Nossa. Bom, rapaziada, tamo ao vivo aí, falou que ainda tá no celular. Começando mais um episódio aí do Backstage Talk. Aproveita e se inscreve não. Se inscreve no nosso canal. Problemas técnicos de retorno aqui. Baixa o volume aí, cabelo. Não, cabelo, do da TV, mano. A gente tá se ouvindo. Cabelo é todo atrapalhado, é foda. Mano, pra quem não me conhece, eu me chamo Bernax. E eu sou o Flowki. E hoje a gente tá com dois moleques aí que estão aparecendo bem na cena. Pô, os moleques da hora. Tá aí, ó. Resenha pra caralho. Vamos deixar ele se apresentar? É a parte mais Atrasamos um legal. pouco. É, deixa os caras se apresentarem, falam o que eles quiserem deles, acho melhor. Você me E aí, mano? apresenta ou você me apre... eu me Eu vou te apresento? apresentar e Então, você me beleza. apresenta depois. Então, vai. Gostei, Se gostei. quiser, só olha naquela câmera. Então, vai. Que Ô, isso? louco. Ah, isso aqui vai Alegria. ser um daqueles episódios. Ah, tá. Puta. Pô, os caras tão. Eita! Nossa. Olha só. Pô, é bom isso aqui, na verdade. É bom, né? Gostoso, Quando vê, velho. tá Esse é o loucaço já. perigo, velho. É, É ué, isso. forte Pô. óculos. Começar o bagulho, mano. Vou apresentar para vocês um dos convidados que vocês têm hoje aqui, velho. Que é um cara muito ilustre. Acho que é um privilégio vocês poderem ouvir o que ele tem a dizer. Malive, mano. Já lançou aí em grandes gravadoras, mano. Tem trabalhos artísticos em várias facetas diferentes dentro da música, né, mano? Um cara Ele muito fala bonito, né? versátil. Fala, mano. Gostei. Então, mano, Lombardi, eu né? acho que Oi, tem muita coisa interessante para agregar para vocês, não só falando sobre música, mas falando sobre arte em geral. Isso é uma live, mano. Que isso? Bom, boa noite a todos que estão assistindo a gente aqui. O prazer é todo de vocês. Que voz É, bonita, né? aqui Herói supremo. é. Meu nome é Pedro Maia, sou formado em música de todos os gêneros também, extremamente versátil. Tô começando a tocar no Brasil agora. Sou extremamente extrovertido e uma pessoa bem legal. E tô aqui com essas pessoas ilustres também que convidaram a gente pra estar aqui hoje. Tá. E vamos aí. Alto pra cacete Ah, palma também. pra ele. Você tá mandando bem, né? Ele treinou no espelho, certeza. Não, e ele tem uma voz gostosa. Eu fiquei até meio Ah, não, mas arreciado. você viu, Mano, mas, moleque, bem. se ele fala desse Meu, o jeito maluco é aí, meu alto. Dá até cangote. uma intimidada, velho. É, Pra te né? falar. O cara chegou Loucura e essa falou: aqui, né? caralho, Você já velho. ficou trancado no estúdio com ele alguma vez? Não, Nem bombar fica, esse então. moleque. É mesmo? Que isso. Tô brincando, pô. Bom, rapaziada, agora que os caras já se apresentaram, eu vou convidar todo mundo que tá assistindo a se inscrever no canal. Estamos pra bater 1.000 inscritos, ajuda a gente aí. Segue a gente lá no Instagram também. Aí na descrição eu vou pedir pra produção logo menos colocar as informações. Já tá lá, pô. Já tá lá? Já Bom, então coloquei. é isso. As informações dos artistas que vocês estão encontrando aqui já tá na descrição, tanto do Mochac quanto do Malive. E, cabeleira, quer dar aquele salve pra galera? Claro, Salve, sempre. Hair. Dá um Salve. salve aí. Salve, rapaziada. É um pouco descabelado, né? Meio zoado aí. Mas, mano, já gostei dos caras. Os caras usam. Tem bigode, mano. Tá Qual? ligado? Malik Mustache? Não, não, esse aí. Esse aí é outro cabelo. Não, Tem mais pra frente. ele Eu sei. sabe. É que Mas eu falou em gostei. bigode, ele já Ele fica fica. apaixonado. Ele é Esse apaixonado. aqui, principalmente, o da minha Ele frente. gostou. Ele é bem Quem que é o cultivado. mais Não, meu tradicional? também. Quem que é o mais antigo dos bigodes aqui? Quem que Mano, deixou? quanto Ele é o. tempo você não tira o seu bigode? Eu faz 4 anos que eu não tiro, velho. Foi desde 2016 também. Engraçado, eu também, São mano. 4 anos. 4 anos que eu não É. tiro o meu também. É, Dá pra ver já? uns 25 anos esperando crescer já também. E eu mudei a configuração do meu agora, né? Antes eu usava ele enrolado. Mustache. Igual o Ah, Pepe. Estilo agora, mano, Pepe. tem que É o ser Pepe. Mizell Brothers, né, mano? Ô, Produz mano, você aí, tá parece o irmão mais ligado? novo do Pepe. Hã? Você parece o irmão mais novo Aí, ó, do Pepe. chegou Pô, as iFood, tá chegando lá, mano. muita gente me. Tô Não, chegou o frango, mano. Chegou pra gastar agora, vamos comer, porra, pelo amor Boa. de Deus. Muita gente já falou que eu pareço com o Pepe, velho. E eu também acho que eu pareço com o Pepe não por causa do bigode só, velho. Porque Ah. eu. O que eu mais recebo é DM dos caras falando que parece eu, ou uns caras tipo que o brother dele é parecido comigo. Só porque Só tem o que é um bigode. que é Por causa do parecido, bigode. é o bigode, cara. Só ver a lata do cara, nada a ver com Só o ele. bigode. Mas o Pepe, tipo, tem umas paradas, tipo o olho, sei lá, alguma parada assim, eu também acho meio parecido, velho. É. Tem, nós trocou ideia com ele. Acho que o segundo episódio É, o será Pepe e o que rolou Batata aí. vieram aqui. Eu adoro o sotaque do Pepe, o jeito que ele fala, O Pepe é assim, ó. da onde, Ele tem um sabe? sotaque cool de São Paulo, mano. Mano, então, ele é de São Paulo, mano. Ah, ele é Mano, Paulo não tinha Stars, nunca. tipo, por ESPN, os É. caralho. Não, Vai mas lá no. ali, mas, pô, uns rolês lá. Vocês são Ah, de mano, onde era em pra você Paulo. achar de vira, meu? Ah, é foda. Ah, entendi. É muito Não é bom, de velho. Não é de sotaque, é tipo jeito, XP. acho. É É, da fala. Moca, Da meu. Moca, É, Brasil. meu. Tá Pô, aqui. mó Da da moda, hora, hein, velho. mano. Ó. Mix na quinta-feira. Oh, forget, Não, exploded. é Forget. da Ah. hora.
podcast. O Pepe é um rolê mais alterno. Não, não, não. Cola ali na Pina, sério. Tipo, pegar. Na Void, né? Na Void. Forget. Ai, velho. Metrôzão Faria Lima às 4 da manhã pra vazar do rolê. Aquele naipe, né, velho? Baixa Augusta ali, aquele naipe. É verdade. Praça Roosevelt. Já que você falou de sotaque, da onde que vocês são? Tipo, mano. Na onde vocês nasceram, onde vocês cresceram? De Taubaté, né? Os dois? Minha mãe é de Taubaté, velho. Quer dizer, ela morou lá. É mesmo? Onde? Na Unital? É, fez medicina lá no Unital. Caralho, que foda. Você é médico? Cara, mano, agora você entendeu porque que eu sou. Meu vô de Taubaté. Seu vô de Taubaté. É mesmo, velho? Pouco pró. Onde? Onde? Mano, ixi. Puta, na verdade, ele nasceu em Pinda e foi pra Taubaté com, tipo, 3 anos. Mano, vou te contar um segredo só pra você hoje. Eu nasci em Pinda também, velho. Caralho. Pinda, mano. Não sei se é Pindense, Pindamonhangaba. É Pindamonhangaba o nome, né? Pindamonhangaba. Mas eu não sei se é Pindamonhangabense ou se é Pindense, sei lá. Fala que eu sou do interior, né? Fala só interior. Fala Pinda. Fala assim, mano. Mas aí você nasceu lá e cresceu aonde? Em Taubaté. Mas você não tem muito sotaque, né? É porque eu sou do mundão também, né? Que solto ele. Não, mas é isso, eu sou de Taubaté. Com cabelo, mano. Que isso. E aí, mas aí você só morou Pinda, Taubaté, e aí você foi pra mais algum canto ou não? Pinda, ele Taubaté, aí, Rio de Janeiro, só não, tô vivendo, tô por aí, mas minha cidade mesmo é Taubaté. Mas hoje você ainda tá lá? Pra cá? Hoje você veio? Sim, tava em Taubaté com a minha mãezinha. Mãe, te amo, viu? É quanto tempo de Taubaté pra cá? 1 hora e meia. Rapidão. Ah, foda suave. Que trânsito, choveu aqui já era também. Hoje tava trânsito. Hoje tava pra quem tá aqui dentro, foda. E você nasceu aonde? Sorocaba, mano. Sorocaba? Na cidade do Vini, 07 aí. Que é, o Vini tava aqui aí, também. Mano. Não, ele tá falando do Vini, o meu parceiro youtuber. O editor? Não. Que joga a bola. O que joga a bola, que tava com um show comigo lá no Rio de Janeiro. É um outro Vini. Vini é comum. Vini é mato, né? Você fala Vini e tem em todo canto. Aí eu sou de Sorocaba, mano. Tipo, nasci lá, eu mudei pra São Paulo faz uns 4 anos, tá ligado? Tipo, uns 4, 5 anos, pá. Uhum. Então eu comecei a fazer facu, tipo, fazia facu de moda antes. Aí eu tranquei moda pra trampar com som, tipo, começou a rolar as paradas na carreira, assim. Eu dei uma cortada porque não tava dando pra conciliar. Uhum. Mas daí, tipo, desde a época que eu fazia moda, eu já mudei pra São Paulo já. Mas, tipo, tem casa lá em Sorocaba ainda, minha família mora lá, pá, mano. Pô, você fez quanto tempo de moda? Fiz um semestre só, mano. Ah, aí curtiu? Mas é um bagulho tipo corte e costura mesmo ou tem um... Mano, eu fazia design de moda, que é tipo a parte de estilista mesmo, pra desenhar os cortes, pá, mano. Porra. Nossa. Irmão, vou até soltar uma novidade aqui, ao vivo, que a galera não deve nem entender. Tive luz verde aí pra lançar uns merch. Talvez eu precise falar com você aí. Desenhar uns merch aí pra nós, se pá até do backstage, pra galera ficar ligada aí já. Bota dinheiro no meu bolso que eu faço o que você quiser. A gente conversa. Foi o que ela disse. A gente conversa. Mano, os caras pediu aquele rango pro meio do bagulho. É isso. E é isso. Não gostaram do nosso aperitivo. Esse aqui é aquele pico aqui do lado? Ah, então. O Cardoso é sócio lá, mano. Todo mundo que vem aqui, ele fala do pico. Pô, mano, Mas que da hora, mano. Mas isso que você falou, você começou a fazer moda. E aí, você mudou, você começou a ir pra música, porque começou a virar? Não, tipo, eu já trampava com som antes, já mexia com música já, tipo, já produzia. Era hobbyzinho, assim. Não é que era hobbyzinho, eu já, tipo, mano, eu gosto de música desde molequinho, sempre quis ser músico, tá ligado? Aham. Uhum. Só que, mano, minha mãe, ela trampava com costura, tá ligado? Ela era estilista também, desenhava, fazia vestido pra caralho, já fez uns vestidos de noiva também, pra caralho. Cresci, tipo, ajudando ela, tipo, mano, com as paradas, vendo ela fazer molde, vendo ela desenhar as peças. Fazia umas peças pra mim, vi umas peças que eu achava chave na internet, falava assim, ô, mãe, faz uma nesse corte aqui pra mim, pá, ela descobriu. Entendi. Então, tipo, sempre, eu cresci meio antenadão com moda, assim, tipo, desde sempre, assim. E só que em paralelo com isso, música também sempre teve, mano, sempre teve lá. Eu comecei a fazer beat quando eu tinha uns 12 anos, tipo, beat de hip hop, comecei fazendo beat. Também. Aí, mano, quando eu fui pra facul de moda, eu já tava, tipo, produzindo música eletrônica, já tava fazendo house, e daí foi... Já existia, tipo, o projeto Mochak? Já. Tipo, quando eu mudei pra facul de produção musical, já. Tipo, foi quando eu lancei, tipo, uma ou duas tracks ali que começaram a dar um respaldo maior, que foi, eu acho que a Dong ou a Nidiu, que saíram pela Elevation, que é a label do Pedrinho, né? Do Luzinais. Sim. E daí, tipo... Quando começou essa movimentação a rolar na minha carreira ali... Isso foi quanto tempo atrás? Foi 2017, 18, sei lá. Ah, tá. Já era... Quando eu saí de moda pra ir pra música, assim. Quando começou a rolar essa movimentação, comecei a ganhar suporte de uns caras mais thug, assim. Comecei a, tipo, entrar numas label legal.
automaticamente também uma rapaziada da cena também já começa a botar o olho em você, a gente, o cacete. Aí, tipo, mano, eu comecei a precisar dar uma atenção maior pra aquilo. E moda, mano, tem muito trabalho prático, tá ligado? Era uns trabalhos, tipo assim, mano, você tem que chegar em 40 tonalidades diferentes de, mano, magenta até amarelo e, tipo, mano, misturando um pinguinho de tinta a mais, diluindo em água e pintar, tipo, mano, 40 etiquetas, nossa, cada uma com um trabalhoso tom, e montar essas etiquetas num degradê perfeito, é tipo um trabalho cabuloso, assim, mano. Aí levava muito tempo, mano. E eu não tava conseguindo, tipo, sim, conciliar os bagulhos da facu com os bagulhos de música. Aí eu, tipo, mudei de facu. Porque pelo menos daí, trampando com, fazendo faculdade de produção musical, meus trabalhos iam ser mais ou menos a mesma coisa do que o meu trampo já. Então, ah, já é, dava pra conciliar muito sim, mais, sim, tá ligado? É, eu não tá no mesmo mindset, assim, já dava pra fazer as paradas. Quanto tempo era a facu? De moda? É. Era 4 anos. Aqui também, em São Paulo? É. Tá fazendo da hora. É, eu nunca ia conseguir trampar, né, com moda. Ele é daltônico. É mesmo? Mano, a galera vai começar a ficar de saco cheio. É muito porque todo bom. É. Sobre... Ah, toda a gente é vai falar. Hora, é que na hora que você começou a falar... Rosa, é porque não, na hora que você começou a falar de degradê, eu tentei imaginar, mas não sei imaginar, tá ligado? Então aí eu... Mas então, tem vários níveis de daltonismo, eu nunca achei entrando nessa. Tem vários. Você é qual? Você foi diagnosticado? É, eu me diagnostiquei mesmo, é assim, é... Então peraí, existe a possibilidade de você não ser daltônico. É que assim, louco, só. O daltonismo, ele é passado de, tipo, pula uma geração pra você passar, não sei se vocês estão ligados. Ó, oh, então, tipo, não manjo. Não, eu só tenho como passar, por exemplo, a probabilidade de um homem ser daltônico é muito maior que de uma mulher, porque o gene do daltonismo é recessivo. Uhum. Então, tipo, o homem é XY, então se você tiver um gene... Fala de biologia aí. Tá ligado? Né? Sabe muito. Sempre fui, mano, sempre fui muito ruim em biologia, mas quando eu aprendi isso eu falei, caralho, isso que faz sentido. É, então se você tem um recessivo, você já é. A mulher tem que ter os dois, porque ela é XX, tá ligado? Caralho. Então, tipo, por exemplo, meu avô, ele é. Aí ele passou pra minha mãe esse gene. Só que ela tinha guardado, no caso. É, só que ela não, o outro veio da mãe dela, não era, tá ligado? Certo. Tipo, tem uma probabilidade, mas é muito menor. Aí ela passou pra mim. Então, se eu não tiver filha mulher, acabou. Morre comigo, na minha família, o daltonismo. Mas se eu tiver filha mulher, aí dá pra passar. Porque se eu tiver um filho homem, é o homem que determina se é homem ou mulher, né? Que ele vai passar o X ou o Y. Certo. A mulher vai passar um X de qualquer jeito. Se eu passar o Y, o gene não tá no Y, tá ligado? Quem diria em aula de biologia, daltônico, tá suave. Não, o meu filho é impossível ser daltônico, filho homem. Ah, saquei. O que pode acontecer é a minha mulher, a minha filha, e ela só pode ser daltônica se tiver se eu tiver uma mulher que seja como a minha mãe, por exemplo, que ela tem o gene recessivo e tem 50% de chance dela passar esse recessivo, tá ligado? Caramba. Então tem 50% de chance da sua filha ainda não ser daltônica. É, se isso. Eu tiver uma filha, porque eu sou daltônico, exato. E se eu tiver um filho, acaba nele. Aí, mas se eu tiver uma filha, dá pra passar pro filho dela, entendeu? Caralho, brabo. E aí o meu avô, ele é muito daltônico, tá ligado? Tanto pra pensar nisso aí, dá pra, tipo, não rolar mais daltônicos no mundo, velho. Mas, pô, daí vai ter que fazer uma disparidade absurda. Você também pensa como que surgiu o daltônico. Foi provavelmente um erro, né? Pô, imagina a primeira pessoa que descobriu. Assim, não é erro, né, velho? Escroto, falar assim. Um erro. Mas o que que você chama quando sai da normalidade? É uma anomalia? É, uma anomalia, né? É, uma anomalia ou um erro. Ô, Bernax, você é tratado como uma anomalia? Deficiente? Não, e isso eu acho um pouco de sacanagem, porque, mano, eu fui pro exército me inscrever e, na teoria, quem é daltônico não pode, tá ligado? E, mano, eu fiquei 2 anos enrolado no exército. Quase mira e o cacete, né? A cor dos bagulho da mira. Matou. Eu acho que pode, eu jogo no modo daltônico. Que é melhor, né? É melhor que ver o contraste. Não, mas mano, como o meu daltonismo não é muito forte, isso não me atrapalhava. Eu jogava COD normal. Mas, por exemplo, aí eu fui pra Marinha, na Marinha você não pode ser daltônico. Você serviu Marinha? Não. Então, eu fiquei 2 anos enrolado. Eu fui pro exército, aí eu vazei. Aí me mandaram pro CPOR, aí eu vazei. Aí me mandaram pra Marinha. Aí eu vi que tinha um monte de exame pra fazer, eu fui no médico. Aí eu falei, que é isso? Ele falou, mano, é exame pra saber se é daltônico. Eu, então fechou, mano. Eu sou daltônico, os caras não vão me chamar. Vão te largar. Aí eu fiz o exame, ele fez lá um atestado, que eu era daltônico, não sei o quê. Aí eu cheguei lá, mano... Véi, e tipo, vocês estão ligados, mano. Você 18 anos lá, mano, um monte de moleque, os caras botam a mó pilha, você fica mó, mano, com cagaço. Aí eu só sei que, mano, tinha tipo uns 60 moleque assim, mano, ninguém fala nada, né? Todo mundo quieto. Aí só entrou um cara, mano, ele bateu a porta assim, ele... Quem é Dimitri? Nossa. Aí eu falei... Aí, mano, todo mundo na hora. Aí eu levantei a mão, todo mundo me olhou. Isso é pior, tá ligado? Porque todo mundo te olha assim, aí eu... Opa, fala senhor, né? Você não vai falar eu, né? Você fala senhor e tal. Aí ele falou assim...
Ele fez questão de falar na frente de todo mundo. Ele falou assim: que disco que você é daltônico? Você é daltônico? Eu falei: bom, sempre soube. Até sim, hoje sim, tá, né? Fiz o exame e esse exame eu não vou aceitar esse atestado. Eu falei: Ele falou, eu não vou aceitar esse atestado. Aí eu falei: bom, então o que a gente faz? Aí ele falou assim: você vai fazer o exame aqui na frente de todo mundo. Eu falei: não, demorou, mano. Aí eu comecei a fazer. Vocês estão ligados como que é o exame de daltonismo? Não. É uma bolinha. É, se quiser pesquisar aí pra mostrar, é uma bolinha colorida e tem um número. Só que quem é daltônico não enxerga esse número ou enxerga um número diferente, tá ligado? Uhum. E é nesse exame que você também entende quais são as cores que você confunde. E aí eu falava, tipo, sei lá, eram 8, eu falava 5. Aí ele falava: não, mano, você tá mentindo. É, um daltônico não ia saber responder tão rápido. Aí o que foi foda... Então quem que não vai saber responder? Um cego? Aí o que foi foda é que eu respondi assim pro cara, ele ficou puto. Eu falei: o senhor é daltônico? Ele não. Eu falei: então como é que você vai saber? Nossa, irmão. Aí, amigo, fica mais 2 anos aí com nós, então. Proposital, tá ligado? Mas o cara tava metendo louco. Eu falei: e pior que não foi pra falar na maldade, tá ligado? Tô ligado. Mas o cara tá ali, pô. Ele é daltônico? Ele não. Eu falei: então como é que você vai saber, velho? Aí ele ficou puto. Aí ele falou: você quer servir? Eu: não, mano. Então, mano, eu faço questão, você vai servir. E eu tava na faculdade de produção musical, falei: mano, os caras terrorizam muito. Não, muito. Teve que um isso, uma meu merda. Que me contou quando ele foi, tipo, mano, se alistar assim, ó. E que Lider. Tava a filhinha lá dos moleques. Tchau, os caras tá Nicolas Queijinho. É mal, Nicolas Queijinho. Cabelo. 9 horas da manhã, os caras Nicolas Queijinho. Não, fala aí, vai, conta aí. Então, mano, aí o moleque tava na fila lá, os moleques com os documentinhos na mão lá, esperando pra passar lá no balcãozinho. Aí tinha um brother dele que... Fala um pouquinho mais perto, Mike, se você lembrar. É só puxar mais. Mais aqui, assim, aí, ó? É, boa. É, daí eu fico meio duro. Meio lombarde, assim. Bem. Meio lombarde. Meu amigo tava lá e... Nicolas Queijozinho. Né? Enfim. Aí tinha um mano que era cabeludão, assim, ó. Tava na fila também com os documentos lá. Aí chegou o maluco, assim, do picadura lá do exército lá, chegou no brother cabeludinho, assim, que tava na frente dele na fila, falou assim: e aí, querido, vamos servir? O cara falou assim: não, senhor. Vou não. Vamos servir? Não, senhor. Setou o ombro do moleque assim: e aí, querido, vamos servir? Que isso, vamos, mano. Vamos, senhor, vamos. Então traz a maquininha aí, vamos raspar o cabelo dele agora aí, que esse aí vai servir. Quer servir, vai servir. Cara. Os caras aterrorizando o cabelo. Caralho! É o bizarro. Não, é, os caras é foda, os caras é escrotão. Mas ele serviu no final ou não? Só raspar o cabelo. Não sei, era tipo brother de um brother meu. Tá. Assim, ele contou. Não, mas se mano, você só raspar o cabelo, tá na vantagem. Foda é quando mano. Quando eu fui me alistar, mano, tinha um cara com violino. Ah, não. Vai vendo. O mas cara que ele levou o violino lá? Pra falar que ele tocava, ele queria... ele queria... ele queria tocar na orquestra da cidade lá de Taubaté. Aí o cara, mano, não acreditou que ele tinha levado o violino, né? Falou: ah, é, você toca violino? Quero ver você tocar o hino nacional inteiro, então. Nossa. O cara tocou o hino nacional inteiro. Caralho, mano. Sinistro. É, tocou, não, achei que ele tocou. Mas eu rachando o pau pra caralho. Não, tipo certeza assim, que o cara ficou, tipo, uma semana antes pesquisando, tipo assim, músicas de exaltação nacional, tá ligado? É. Nacional, tal, não sei o quê. Hino da bandeira, né? Hino da bandeira, tirando todas no violino, assim, ó. Que sabia isso, que o cara ia mano pedir um bagulho desse, assim. Sei o quê. Mano, quando eu fui me alistar, foi uma coisa engraçada também. Cê, primeiro, mano, você tem que chegar lá, tipo, 6 da manhã, né? É. Tem gente que chega às 5, que o bagulho abre às 6. Você chega, já tem uma baita de uma fila. Ah. Mano, na frente tinha um cara, tipo, com uma jaqueta de uma torcida organizada do Corinthians, assim. É... Não sei. Gaviões? Como eu posso... Sim. Não, era da Gaviões. Ele tava fazendo uso de entorpecente na fila, assim. Na fila, normal, tava normal. Pitando um chase na fila. Tava que pitando na fila. Mano. Dando uma paulada? Crack ou maconha? É. Era a segunda opção aí. Nossa! E atrás de mim tinha um rapaz muito... Não, um rapaz muito estranho. Atrás de mim tinha um rapaz muito estranho que, tipo, era esse esquema aí do cara do violino. O cara tava com um instrumento. Tipo, mano, meio estranho, tipo um trompete, tá ligado? Ah. E aí, mano, eu falei: cara, por que que o cara trouxe um trompete? Será que ele vai tocar e os caras, tipo, não vão querer que ele
tá ligado? Eu de Hamelin, assim, tá ligado? Tipo... Mano, e no meio da fila tinha, tipo, umas senhoras, tinha uns caras bem velhos, não tinha só gente nova, não. Eu achei bem estranho, não sei. Ô, louco. Não sei, velho. Que isso, mano. Não, gente, mas o meu alistamento, graças a Deus, foi suave. Vocês Você aí... Você tá indo pra lá? Não, e o meu pior, o meu, na verdade, mano. Eu já tava nos Estados Unidos, aí eu tive que voltar, mas pra mim foi suave a liberação, porque tinha bolsa e tal, e não encrencaram comigo. Mas eu acho que eu já tive... Eu acho que eu já tive amigo que depois contou que teve problema, mesmo com bolsa de estudo lá e tal. É mesmo? E os caras queriam que servisse, mas... É foda. É, os caras implicaram comigo porque, primeiro que eu fazia você foi folgado, de música, né? Eletrônica. Não, mas antes ele já tava. Que você fez? Não, mas na Marinha, a Marinha foi o último lugar, mano. Eu já tinha ido pro Exército, pro CPOR, eu já tava na Marinha, mano. Isso aí já era um ano. Eu já tava com 19, mano, tá ligado? E aí sabe eu... quanto agora? 22, cara, esqueci, velho. Vou fazer 23. Vou fazer 23 agora. Então foi 2016, 2017. Uhum. E aí, mano, os caras me seguraram, tipo, era pra eu ir, na real. A sorte que, mano, eu até ia te perguntar. Você já tinha tatu pra caralho? Mano, não tinha pra caralho, foi depois. Foi depois. Porque os caras também olham meio Nossa, feio, os né? Os caras embaçam, tipo. Só que por eu exemplo... acho que eu tinha, tipo, sei lá, mano, umas aqui, assim, ó. Mas daí tava de camiseta, escondia. Já era. Mas, por exemplo, teve um moleque que tava lá que ele. Se queria... eu chegasse com essa porra aqui, os caras iam embaçar muito na minha, tá ligado? Ô, Nicolas Cagezinho, essa hora com tatuagem no pescoço, mano. 6 horas da manhã indo se alistar, ele tá todo Nicolas Cagezinho já. Mas Gugu, não tem jeito. Não, e aí a minha sorte é que, mano, os cara, tinha uns caras que queria prestar, era tatuado, mano, viu os caras chorando, velho, tipo, cara, mano, não tem como você entrar porque você tá tatuado. Pô, isso é foda. Aí eu falava, caralho, mano, devia ter tatuagem, velho, os caras não me soltam, mano, aí eu fiquei, mano, fiz o bagulho de ficar todo mundo em pé pelado pra soprar pra ver se vai sair bagulho no saco. Tive nada. Que, mano, nadar às 6 da manhã. Médico, nossa, você é louco. Nadei, corri. Forget, não dá não. Tinha um maluco lá. Você chegou até que parte? Mano, eu cheguei até a parte que... Ô, louco, aquele brindezinho. Ô, tá estourado, forget. O podcast tá rolando, eles estão assistindo. Ah, é? Forget, alegria aí. Pô, é verdade, se vocês quiserem patrocinar nós, aí nós vamos entrar em contato. Cardoso é sócio lá, cara. E aí, pouco top. E aí, mano, os caras ficaram me segurando, até que os caras falaram assim, ó, agora a gente vai falar quem vai se mudar pra Sorocaba e quem tá livre. E os caras não me soltaram, mano. Só que tinha muito cara querendo fazer parte, aí eu fiquei meio que na reserva. Que a gente fala reservista, tipo, reserva, que saiu, mas não é reserva, é tipo, se der moio, você vai. Aí, mano, a sorte é que o maluco atrás de mim levantou a mão e falou, senhor, será que você podia, não lembro se ele falou dar baixo, uma parada assim pra eu não colar... E aí ele... Não, e aí os moleque que, tipo... Valeu, valeu, mano. Tinha uns 20 anos e começaram a aloprar, que os caras mais novos que alopram, né? Vai se fuder, você acha que você é quem não sei o que é o coronel, mó de boli. Não, mano. Você quer vazar? Então demorou. Assinou, já era. Aí na hora, né? Eu... Opa, tudo bem, senhor? Posso vazar também? Posso vazar eu, também. Mano, foi mó sussa, porque, tipo... Eu falo que eu sou de Sorocaba mas, tal, mas eu moro em Votorantim, quando eu tô no interior lá, tá ligado? E daí Votorantim é, tipo, uma cidade vizinha de Sorocaba, assim. É, tipo, do lado, é muito perto. É como fosse, tipo, sei lá... São Paulo e Osasco, assim. Pode crer. É coladão, assim. Quase um bairro de Sorocaba, Votorantim. Aí, tipo, mano, lá em Votorantim, a City é muito pequena e eles, tipo, dispensam meio que direto, assim, tá ligado? Pode... É porque não tem capacidade, né? É, exato. É. Aí, tipo, vai colocar mano... onde os caras que passar também? Tipo, vai colocar a cidade inteira pra dentro do quartel? Aí, tipo, mano, quem vai trabalhar no mercado? Direto. Aí, pra mim foi sussa. Só colei, dispensei direto. Eu fui jurar a bandeira. Quando eu fui jurar a bandeira, tinha uns caras que tava meio pentelhando, tipo, dando risada, assim, ó. Aí os caras foram dar uns come nos moleques, assim, foi engraçado. É, ah, os caras devem tirar uma onda também com os folgados, demais, né? Velho. É, cara, o dia inteiro lá. Não, e os moleque mais novos, os caras só sofrem lá. A única hora que os caras podem tirar com alguém a autoridade é quando vão os moleques... Aí os caras vão com tanque no zóio monstro, assim, ó. Mas aí a tarde tá levando paulada lá. Maluco. Não esquece de falar perto do Mike. Não, mas tá bom, mano. Tá não, só garantindo, só não, garantindo. Tá ele tá te dando um salve. Mano, o microfone do eles não conhecem a roleta ainda, né? É, mano, a gente roleta? Tem uma roleta aí, qual é? Velho. Roleta russa? Ô, roleta louco. Russa, mano. Deve ter doído essa tatu aqui, hein, mano? Mano, pior que não, velho. É um símbolo de... É Kernas, que é aqui no... Bernardo. Oh, mano. É que eu sou meio... Vou ter que quebrar o pra mostrar pra galera. Gente... Mostra aí, ó. Exclusivo. É uma tatuagem minúscula. E, aliás, mano, foi num vídeo pro YouTube. Você girou uma roleta... E caiu que eu tinha que fazer tem uma tatuagem roleta, tem mesmo? Viking. Eu posso ter no dentro. Aí Kernas quer dizer criatividade. Mano, tirar meu cabelo. Mas que style. Cadê aí, eu faço. O cabelo que faz. O quê? As tatu? É, não, eu falei que tem uma tatuagem pra fazer tatuagem na roleta. É o cabelo que é tatuador, né, mano? Ah, é, pronto, já pensou? Você é louco. Que tatuagem?
Você não colocou, mano, na roleta? Tem que colocar tatuagem na roleta, tem que tatuar a sua pode cara. Ser. Tipo, traz uma bosta grandão, igual o Steve Yeo. Raspa o cabelo e tatua a careca. Fazer tatuei, isso, mano. Naquele bate o regaço. É mesmo? Não, depois eu... Aqui eu não posso mostrar. Tira, tira. Mas abre a roleta aí pra gente. Se vai pra mil inscritos hoje, o cabelo vai tirar a peita pra mostrar. Vai, pra rapaziada. Quantos? Oi? Já estão falando que a gente chegou a 1K. Aí, ó, bateu. Alegria, hein? Mostra aí. Vai sacar o quê? Vai sacar da... Muito obrigado, rapaziada. Vai sacar o quê? Era 10K, o que o Bernax falou era 10K. Aí 10K. Saca o negócio, vai. Vamos puxar a roletinha. Mano, a roleta é o seguinte, a gente vai girar uma roleta e nessa roleta tem algumas atividades. Por exemplo, CS composto, por exemplo. Óbvio. Já jogou? Não. Eu vou falar uma palavra, ele tem... aí a pessoa do lado tem que falar palavras relacionadas, não pode começar com C nem com S e nem C composta. Por exemplo, Homem-Aranha, você não poderia falar isso. Se você falar ou se você gaguejar, errar, você toma um shot. Nossa, ou... que triste. Que cabreiro. Hoje já, a gente já, vai fazer assim, né? Eu hoje... já mal entendi a regra do bagulho. Também já. Não. Eu vou beber um... Forget. Vambora. Mas é, hoje a gente vai fazer assim, provavelmente. Mas nas próximas a gente vai adaptar aí as prendas, porque... Mano, pra gente é foda. A gente vai beber, mano, dia, de terça. Tá, a gente quer fazer episódio terça, quarta e quinta. Por enquanto. E aí, mano, na moral, esse, o Santo Mel vai virar água pra nós. Se nós... Mas não dá, entendeu? Mas hoje... É só nós não errar, né? Ó, e tem uma regra aqui, se o convidado... Pra também a galera não achar que a gente tá forçando os convidados a beberem. É, que isso. O cabelo já se, se prontificou. Se vocês não se sentirem à vontade, o cabelo bebe pra vocês. Ah, bebo nada. Você tá louco? Porra, tá mas louco. Quando a gente saúde... te contratou, você tinha concordado não, com isso. Não, minha saúde vai pro espaço. Não, mas tava no contrato. Que mané contrato? Você não leu as cláusulas. Vai, gira aí, cabeleira, gira aí. Pode girar? Cabelo pode. Nosso. Vamos lá. Esse daí a gente vai precisar da canequinha, né? Não, espera aí. Vamos recapitular aqui rapidinho que eu sou meio... Essa roleta aí avoado aqui. Quem ganhou esse prêmio? Eu entendi. Já vou tomar 4 copos de shot só de girar? Não. Ah, tá. Falei, porra. Tô fudido já nessa porra. Deixa eu explicar. São 4 copos. Fala, Hero. Gostei. Uma vez eu conheci um cara do lado de fora do estúdio de tatuagem. Tinha, tipo... um bar de breja artesanal, assim, ó. Minha mina tava fazendo uma tatuagem no bagulho de cima, assim. Uhum. E daí eu fiquei no bar lá tomando uma breja. Aí, mano, o cara veio falar comigo, assim, ó. Não, essa aí que você pegou aí é maneira, tal, não sei o quê. É tal tipo, tal. Falei, não, da hora mesmo. E aí, você faz o quê? Comecei a trocar ideia com o cara. E o nome do cara, tipo, o apelido dele era Hair. Tipo, era... Porque era de cabelo? É Hair de cabelo, porque ele era calvão, assim, ó. Tipo, os caras já dava porque era meio calvo em cima. Eu tenho um brother também, tava até chamando de Harry. O cabelão dele é por causa de Hair, mas virou Harry e tal. Ai, o meu mano, primo, o apelido dele é Harry de Harry Potter. Anda mesmo. E não, você falando é do carro lá. Mas... eu preciso conhecer esse homem, esse cara aí. Ele ficou seu brother, não? Mano, ele ficou meu brother, tipo, mano, no dia ali. Eu segui ele no Insta, ah, ele pode seguiu crer. De volta, mas tipo, nós não troca ideia. Mano, é muito foda essa, quando você pode pega crer. Uma pessoa e você fica meio tipo. Seguir pra quê, né? Nem... Não, mas eu acho só pelo hora, momento. Tipo, vai ter um dia é isso, exato, que eu também aqui, acho. Lá, em outro lugar, assim, daí eu vou abrir meu Insta, assim, vai aparecer uma foto do Hair, vou falar assim, e aí, Hair? Ó, o Hair tá na mesma festa que nós. Tá por onde, tá por onde. Mas vai, cabelo dele. Vou explicar o 4 copos e um shot, né? É que o cabelo ficou com preguiça de escrever o resto. É. São 4 copos. O T nem ficou na mesma margem, assim, o T caiu pra baixo. A gente tá na fase amadora ainda. A gente vai chegar lá. São 4 copos. E um deles vai estar premiado com alguma bebida alcoólica, que vai ser Santo Mel. É. E, tá. E aí, tipo, vocês vão tomar ao mesmo tempo, e aí vocês vão tentar descobrir pela cara quem que é que bebeu. E se acertar, o cara tem que beber de novo. É. Ah, então beleza. Vou filmar hoje, vai... Vocês entenderam aí por alto, vou pedir pra produção ir preparando. Usa... É que nós tá com copo. Teria que ser usa esses copos aqui que é são... É verdade, precisa que eu tomo... Beleza, um... nós tá com refrigerante de cola. Não sei se pode fazer merchan grátis. Sabe? Ah, velho, pode, né? Nós é por nós. O refrigerante de cola aí, que dá ter, câncer, alguns mano. Alguns copos... Pra gente já tá bom. Alguns copos... O que ele falou? Que foi que ele falou? De cola que dá câncer. Então, aí vai ter algum... Na verdade, a gente não vai saber se vai ser 1, 2 ou 3, né? Copos na real, premiados. O cara não fala isso, mas às vezes ele mete vários com bebida. Mas caralho, tem uma trapaceira, hein, Hair? Quando você deu o shot, mano, eu gostei, tá pleno. Me chamou de Hair. Você deu o shot aqui, ó, pleno. Sem expressão. Se fizer careta, toma outro. Se mentir, é isso? Não. Tipo, todo mundo vai beber. Aí a gente, você vai não ter pode que dar pala que você quem que tomou. Bebeu. Goró.
Se você der pala que você tomou goró, todo mundo vai saber que foi você que tomou goró. Você vai tomar tá. A graça do bagulho é ninguém saber quem então, tomou goró e nós adivinhar no... Não seria ideal o... É, se bem que só tem hidromel, né? Porque o hidromel é suave de tomar. Hidromel não é... Hidromel foi caixa. Foda. Santo mel. Santo mel, Santo é. Mel. Hidromel. Mas não é um hidromel? Hidromel é uma marca. Não, não, não. Esse bagulho aí. Não? Tem mel. Mas que desculpa. Tem alguma coisa a ver hidro com... Santo mel, não sei. Sei lá. Não, a parada mas, mano, do... pra mim, eu acho mais suave tomar vodka do que tomar isso aí, sabia? Sério mesmo? É que jeito, mano. É porque... É família que... europeia, russa. Não, mas vodka é porque é água, o bagulho né? É muito doce não, pra mim. Deixa isso, eu tentar... É doce mesmo. Eu vou tentar... Não dá pra fazer careta com bagulho doce. Eu vou tentar mano, explicar isso. Você que faz? É difícil. Eu vou tentar explicar isso que o Bernardo está falando. É que pra ele... Ele não se expressou da melhor forma. Pra ele, a bebida doce... É mais difícil de tomar um shot, né? De uma vez. Uhum. Mas, mano, o Santo Mel é muito mais gostoso que o hidromel ou que outra bebida alcoólica mais forte. Pelo menos agora. Ah, muito entendi. Tussa. Me lembra, tipo... A gente gosta muito de você, Santo Mel. Tinha pique um bar de, mano, cachaçinhas artesanais, perto da minha facu, mano. Mano, nossa. Você cara... foi facu na BA ou na SPM? Na BA, mano. Pô, é a tia da pinga, velho. Salve, tia da pinga! Tia da pinga! Não é possível isso, cara. Mano. Era o creme do creme. Mano, lá... Eu lógico. Muito no terraço, mano. Mano. O terraço da... Claro, eu já não te trombei lá. Certeza. Pô, se pá já, mano. Eu não fiz facu lá, eu fiz facu na Casper. Se ela mas eu ia lá. Casper ia lá sempre, né? Se mas ela pegou contatinho, né? Não, é que lá, tipo. Deixa vou explicar amiga. Lá como é que era. Lá, antes. O funcionador dele tava lá. O Supra tinha o shampoo dele. 5 anos atrás, a gente ia bastante no Supra. E que é um lugar lá, é um bar famoso lá. Super tem... a brisa, só rolava os high-techzão, E tem o. E tem a. E também tem o Terraço, que é um lugar em frente. E tem o Tia da Pinga, são bares ao redor dessas duas faculdades. BR, a Belas Artes e a SPM. Você quer ficar rico, abre um bar perto de uma faculdade, viado. Só que depois de uns anos. Depois de uns anos, começou a ir uma galera mais nova, menor de 18 anos, consumir a bebida alcoólica. Aí não pode, né, bebê-lo? Fala aí. Exato, que consumir a bebida alcoólica. Quem é menor de idade não pode beber, deixa isso claro pro. Não, mas não é só isso. Eles usavam entorpecente, usavam bebida alcoólica. Qual entorpecente? E, mano, ficava. Era meio trash, paulada. Tá ligado? E a gente, tipo, não ia mais lá. Então, mano, há muitos anos que eu não vou lá, velho. Ó, palmas pro rap. Valeu, rap. É. Renomado, bagagem. Por isso que o bigode tá crescendo, a pele tá bonita, é um cara que se cuida, saudável. Mano, aproveitando que você falou essa. Que você falou que tinha um lugar lá que tocava umas fritadeiras lá. O high-tech. É. Qual o estilo que vocês mais curtem de escutar? Música boa. Que vocês exatamente. Vou fazer um adendo aqui nessa responda, nessa pergunta. Não, mas você que é um produtor versátil. Nós, todo mundo aqui, eu acredito que seja versátil, mas só tem 2 gêneros de música, eu acho, pelo menos, acho que vocês vão... A ruim e a boa? É. Meio clichê, mas clichê não é nada mais fato, mano, né? Mano, clichês só funcionam porque eles deram certo muitas vezes, então, mano, pra explicar então, muitas acho coisas. Que pra essa então, pergunta mano. Só tem isso, mas pra mim é o que eu mais ouço é tudo menos eletrônico, velho. Óbvio que eu ouço, mas não, tipo, vou acordar 9 horas da manhã e escutar um... Doideira, né? Eu gosto de funk soul Bibi. Music, tipo, mano, eu também gosto. 70s ali, ó, mano, é. George Benson, Earth, Wind & Fire, Kool & The Gang. Eu curto muito rock, velho. É que, mano, é legal perguntar por quesito referências, antes. Porque querendo ou não, o que você acaba escutando de outros elementos, acredito eu, né, você tende tipo, a gostar daquela sonoridade e às vezes tende a aplicar também, de uma o maneira... O meu som, ele bebe muito de, tipo, várias referências, tipo, desse naipe, assim, Vocês querem tomar o bagulho ou nós continuamos? Não, continua o assunto, depois continua aí, quando finalizar essa ideia, a gente toma o bagulho. Enfim. Tá suave. O meu sonho sempre bebeu, tipo, de várias referências, mano, multifacetadas, assim, também. Mas eu sempre tive meio que um pezinho do ouvido ali, puxando pra coisas jazzísticas. Tipo, sons que traziam, às vezes, uma estrutura de harmonia mais complexa, com os acordes estendidos e tal. Sempre gostei dessa sonoridade. Meu ouvido sempre pescou essas coisas, assim, é. Tipo, desde antes de eu escutar muito soul e essas coisas, eu comecei a escutar isso depois da faculdade. Que lá eu conheci, tipo, um limbo disso aí que eu nunca mais saí, assim, ó. Tipo, é a sonzeira suprema, assim.
Mas, tipo... Isso é bom de fazer uma faculdade, né? Você bebe de várias fontes. É, de nossa, foi irado. Isso foi mais da hora da facul, velho. Conhecer os outros bagulhos. São 2 anos lá, né, também. É. São 2 anos, é. E daí, tipo, mano, como eu já tinha, tipo, meio que um pezinho disso aí, quando eu descobri, tipo, mano, essa galera que eu falei aí, mano, George Benson, mano, Teddy Pendergrass, velho, tipo, Mini Ripperton, mano, nossa... Vai pegando a CF aí, vai anotando você que... É, altas galera... Não entende nada de nada. Era a mesma pira que eu curtia, tipo, mano, de harmonia, a mesma estrutura de acorde, os acordes que eu achava da hora quando os caras usavam aquilo em house, tava sendo usado tava ali, sendo... só que, tipo, é dali que veio. Sim. Os mesmos groove, veio dali ali também. Ali é a raiz. Aí eu fiquei, tipo, mano, fissurado, assim, ó, tipo, nossa, esse é o bagulho, tá ligado? Porra, da hora. E até hoje eu tô fissurado. E, mano, já isso, atropelando o assunto, o Mochak, veio da onde esse nome? Mano, meu nome é Pedro Maia, né? Aí, tipo, quando eu fui criar o Projeto Mochak, antes do Projeto Mochak, eu tinha um outro projeto que chamava Wicked. Caralho, ele congelou eles. É, não, deu... É que eu fiquei curioso. Eu tinha um outro projeto antes que chamava Wicked. Tipo, W1CK3D. Ah, só tá. Que, porra, uma merda esse nome, tá ligado, mano? A estética de ler deve ser bem... Mas, todo mundo falava tudo errado. Wick3D, W1CK3D... Week 3D, mano, nome imagina, é... eu fico imaginando que o Kush já não sofreu de ouvir... Cavite, essas paradas. Nós que, tipo assim, ó, Mochak eu já ouvi várias vezes errado, você também, tipo, sempre vai ter Malive, Melive, Malive. É, eu juntaria Malive, mano, mas eu acho que eu escutei ele falando não, primeiro. É, ele chegou, é Malive ou Malive? Não, acho que é Malive, mano. É. Ah, os dois são certos, mano, não escolhi, cheguei e falei, mano, hoje eu vou me chamar Malive, mano, não me chama de Malive. Mas é Malive porque é Malha Lima e Via Vinícius. Eu troquei só o I de purê pra, pela estética ficar mais bonito de ver. Porque, mano, no grupo que o Doug criou, que tá todo mundo e tal, acho que ele falou, aí você perguntou, né? Ao vivo, é, lá, eu vi Vinícius. Eu, mano, quem é esse cara, velho? Será que é não sei o que, não sei o que? Aí alguém mencionou alguma, acho que ele colocou lá os arrobas, eu falei, ah, é o Malive, mano, pode crer. É isso. Então, mano, aí o Mochak foi tipo assim, é Pedro Maia. E quando eu vi que esse nome não funcionava, Wicked, né, velho? Tipo, esse nome... De onde veio Wicked? Tipo... Ah, sei, nem lembro, mano, na real, velho. Foi alguma pira da tava época. Nem lembro de onde que veio a parada, velho. Mas... Ah, nossa, lembrei de onde que veio essa porra. Nossa, mano. Ele olhou pro cabelo e lembrou. Mó bagulho de louco. Eu tinha um Insta de foto, que eu tirava umas fotos com a câmera, tipo, mano... Uma câmera que eu tinha na época, assim, chamava Wicked Loser. Tipo assim, nome, o grande a marca perdedor, da câmera? O perdedor louco, tá ligado? O Instagram ou a câmera? Era um Instagram que eu criei pra, tirar uma, pra postar umas fotos brisa que eu tirava. Umas fotos... Irado. Asterix, tá ligado? Aí, mano, era Wicked Loser. E tipo, como era Wicked Loser, botei Wicked. Só que era uma bosta o nome, meu som era uma bosta, tudo era uma bosta. E daí, quando eu comecei a chegar num som que era mais legal, eu falei, porra, não vou manter nesse projeto aqui. Porque daí os caras vão ouvir minha música que tá legal e vai falar assim, pô, da hora esse som aqui. Aí vai ouvir a outra que lançou antes e fala, que bosta. Ah, mas às vezes entende sua evolução também. Acho que tudo depende. Sim, mas na época da decisão que eu entendi, foi, tipo, eu entendi. Mano, sim, eu entendi o seu lado. Eu também, tipo, eu não gosto muito mais das minhas primeiras músicas do Mochak. Eu não acho tão da hora. Não, é isso que eu ia falar. É normal, a gente já conversa sobre isso. Normal. Até pouco tempo atrás eu mesmo tava falando do meu projeto que, tipo... eu me considero um produtor pop. Tipo, eu não sou só da eletrônica, não tenho só uma linha de som. E aí a gente sabe como é que é a cena e tal, eu pensei, mano, se eu quiser entrar nessa linha e tal, a gente debateu sobre isso. E tem música que eu lancei como Flow Key que eu pensei em tirar do ar, ou talvez, tipo, pô, não tem nada a ver, mano, mas é parte da história. Eu não acho maneiro tirar, exatamente, porque faz parte da sua história. Exato. É. E às vezes, e o cara só vê sua evolução. Ele quer tipo, quem manja também, quem manja assim, a pessoa que vai realmente me criticar, ela olharia a data de lançamento ou algo do tipo, ela talvez deduziria, pô, realmente essa música... mais recente, é mais avançada, a mais antiga, pra isso... é normal isso, tá ligado? Então, na época, essa era a minha pira que eu tive de, tipo assim, vou trocar por causa disso, mas hoje eu tô meio cagando, tá ligado? Tipo, e daí, o motivo principal mesmo, na real, foi porque o nome era muito ruim, todo mundo falava errado e não tinha uma fonética boa, não era bonito de ver, era tudo uma bosta naquele nome. Primeiro projeto, né? Aquele naipe. Aí, tipo, velho, queria fazer alguma coisa, porque eu gosto muito do meu sobrenome Maia, tá ligado? Eu acho pica, acho forte, assim, mano. Daí eu queria fazer alguma coisa que tivesse... algo a ver com isso. E daí eu comecei a pesquisar sobre mitologia maia, tá ligado? E daí tinha até umas outras opções, assim, que eu tinha. Podia ser Toril, o nome do Toril? Projeto. Toril? Como é que escreve? T-O-H-I-L. Ah, da hora. Da hora. Da hora. Da hora mesmo. Mas da eu hora. Acho que Mochak ia mais... Então, porque é... Toril era um dos deuses da mitologia maia lá, que eu achei brisa. E daí, tipo, mano, o que eu achei mais brisa era o deus Shaq.
que era tipo Deus da chuva e da prosperidade, pá, uns bagulho doido. Eu falei, pô. Brisa. Mano, com a mesma escrita que é o Shaq. Se eu não me engano, não tem o do Dota, que é Shaq o nome, tipo. Mas o Shaq é com 2K mesmo ou você meteu? É isso que então, eu ia falar. Ele tem que dar aquela sofisticada, né? Mas aí que tá. Ali colocaram 3K e 2C ali na lua. Aí o cara sequelou. Ali, claro. Alguém escreveu na lousa tava... da sala, Mock tanto Shaq. O nome dele quanto o nome dele tava errado. O dele tava mal livre. Meu tinha o mais livre, tipo um símbolo de mais e livre. Ué, mas quem que escreveu lá? Não sei. Eu zoei, mas a sua é saudável, alegria. Parecia. Aí assim, Oliver, perdi o fio da meada, lembrei do fio da meada. É, o nome. Era C-H-A-A-C, tipo Shaq. Ah, tá. Pode só que ter. Daí, mano, na hora que eu vi Shaq, falei, puta, isso aí vai dar jazz. Vai, né? Dar. Vai dar jazz, isso aí. Já sofri no Wicked, não ingresso pra ele. Sofri no Wicked, tudo errado, velho. Não vai dar pra ser Shaq, não, mano. E eu também achava Shaq muito curto. Tipo, Shaq. Mas chegou a criar? Tipo, você escreveu? Não, eu só escrevi no caderno várias vezes pra ver como é que ficava. A estética. Tal, tá ligado? É. Tipo, escrevi Torrio, escrevi Rotio, trocando pra ver, sei lá. Rotio ficou paia demais. Nossa, Rotio é paia, meu. Mano, podia ser Mustache. Porra, velho. Mas já tinha o. Cafone, como diria meu amigo Lobão, cafoné. Mano, muito cafone. Aí, depende de como você escreve também, né? Mas. Não, mas aí escreveu o bagulho forçadão. É, né? É meio cafoné. É. O problema. É, não sei, mas também, sei lá, se você tirasse o bigode, tipo, cansei de bigode. É, puta, porra, é mesmo. Você ia ficar preso no bagulho. Um pouco nisso, né? Imagina, eu não posso tirar a porta do bigode. Eu vou tirar. Ah, não, eu também nunca vou tirar porque eu fico muito feio sem bigode, mano. Muito feio. Mano, ficou uma cara de moleque absurdo. Se você perder uma aposta. Não vou tirar, mano. Tem aqui, mano. Vou fugir pro resto da vida. Vou correr com o ilusão. Raspar o bigode. Ah, meu Deus. Não tem como. Mano, caiu isso aí pra mim numa vez que eu fiz o bagulho do Pepe lá, o podcast do Pepe, que é dentro da Meriva dele. Ah, tô ligado. Que ele rolou um desafio lá, que era pra eu raspar o bigode, mano, com o molho do lanche, assim, ó. Como assim? Passar o molho? Passar o giletão no lanche e raspar o bigas. Eu falei, não vou raspar o bigas, velho. Raspei esse tuchinho aqui, ó. Que isso? Pô, ele ter bigode também, sacanagem botar uma dessa lá. Tá ligado, velho? Porra! Não, é, por isso justamente que ele colocou, né? Não, mano. É justamente por isso que ele colocou. Sabe que dói na alma, né? Porra, mano, eu nunca... quando eu comecei a ter bigode mesmo, foi lá pra... Mano, eu já tinha, tipo, 2015, 2016. Eu deixei crescer em 2016. E aí eu falei, mano, não vou tirar... E é isso, você nunca mais tirou? Nunca mais tirei. Fala aí, mano. Nossa, desde 2016. Você que também tem o bigode, mano. Geral pede pra mim assim, ah, mano, como é que faz pra deixar o bigode pá, da hora? Não corta, mano. É. Não, mas sério, velho? Deixa o bagulho entrando na boca. Você quer que eu te prove suave. Que não é assim? Se não cortar, eu vou ficar aquele... Olha, mano, liso. Olha o meu bigode. Ele não é fechadão, ele é ralo, mano. O meu é. Só que tem muito pelo, né? E daí quando os pelos começam a crescer bastante, eles começam a fazer assim, ó. Ah, entendi. Aí você fica, tipo, fica aqueles dois, três... Você fica aqueles dois, três meses feião, parece... aí depois ajeita. É, aquele bigode... Começa assim, ó, bigodinho de café, bigode aí depois vira o bigodinho de, mano, roubei a bike ali. Pois, mano, Mano Brown, pá. Aí vira o bigodinho mais, tipo assim, aí padeiro, pá, e daqui a pouco você tá com o bigodinho. Tá chão francês. Uns meses sem beijar na boca, mas é que, mano, você sabe qual que é a brisa? Eu tenho muita coceira, ó. Eu tirei tem uns dois dias, tem que tirar de novo. E eu passo gilete, fico cheio de bolinha aqui. Tá mas, ligado? Mano, você não tem cara de que tem barbona, mano. Não, não acho tem. Acho que ele ficaria tão... Aí, o seu rosto, assim, já é um rosto que não... Acho que não aceita. Tem rosto que não, meu também não aceita, mano. Você imagina? Não, ele só cresce bigode também, mano. Só que o problema é que começa a crescer, mano. Ainda mais com essa porra dessa máscara, mano. Fico com uma coceira. Puta, a máscara é uma merda. E aí, uma semana sem raspar, eu já fico puta, mano. Preciso tirar, tá ligado? Eu começo a ficar. Vamos ver o bagulho do copo aí. Ah, é verdade, né? Mano, ó, não, vamos, a gente vai ter que pôr a mão aqui em cima. É, não, né, pode ver. Tampa, não. Ah, já tá. Já tá, não, cara. Não, o Cardoso é. Cara, ele não precisa nem sair do sofá, né, pra pegar o bagulho. Assim, não, então é, mano. É um super poder. Tá ligado? É o Afrojack brasileiro. Alice lá do... O Afrojack é grande também? O Afrojack tem... Tem, o maluco é gigante, mano. 2 metros de altura quase, mano. Você tem quanto de altura, Malívio? 1,94. É pra caralho. É tipo, isso, tá batendo nada. Não, mas eu falei, sério, porque assim, eu, tipo, eu vi pelos stories e tal, você gravando que tava hoje, obviamente pelos stories você não bota fé. E tipo, o cara é gigantesco. Chegou o moleque, mano, sei lá, você deve ter minha altura mais ou menos, tal, os moleque. Aí do lado, e aí eu falei, caralho, cara, maluco, eu tenho a primeira vez que eu trombei ele, eu assustei, mano. Falei, cacetado, mano, o cara é um poste, mano. Pausa. Ele, ele é grande, ele é fortão, assim, ele é tipo... Aí, não, mas você parece ser muito maior que o Pausa, porque você é tipo... Tá ligado? É, ele é magrão, alto. É, ele é magrelão. Aí, tipo assim, beleza, você vê o cara palitão, altão, assim, mas você, tipo,
Parece que é tipo, que é mais... sabe? É tipo o Hagrid, mano. Tá ligado? Só que o Hagrid é gordo, mano. Nossa. Mas é tipo o Hagrid, você é tipo gigantão, assim, você sai da porta no escuro, assim, ó, parece que... Dá medo. Mas, mano, ainda bem, porque se você fosse magrelo, mano, quem é muito magro e muito alto, você pode ver todo desengonçado, velho. E corpudão, assim. É, né? Mano, puta... exato, nossa, exato. Eu me sinto assim. Agora, que eu sou todo torto. É? Eu nem sou grande. É, ô, Cabelo, a gente vai dar o shot aqui, mas já vai pensando aí quantos inscritos você quer no canal pra você raspar o bigode. Não, esquece. Ah, Cabelo! Não, bigode não tô tem tipo como. Cabelo, não dá, mano. Não dá, mano. Uma dólar assim, ó. Só não, da direita. Eu posso fazer coisa pior. Você raspa... Ah, é? O que você faria? Gordo, nojento. Mas o que que você faria? Isso, sei lá, nós pensa, mas o bigode eu não raspo. É, mano. Galera, coloca aí no chat um desafio aí de... 5 mil? 5 mil inscritos. A carinha dele, não, a gente vai evoluindo. 5 mil, 10 mil, uma hora você paga, uma hora eu pago, uma hora ele paga. E assim vai. Dê ideia aí no chat, rapaziada. A gente vai beber agora. Teve uma vez, mano, que eu fui tirar com a tesoura, tipo, o excesso, assim, tá ligado? E daí, tipo, eu errei a mão, mano. E picotei um lado errado, assim, nossa, ó. Nossa, uma falhona. Mano, é muito triste. Aí originalidade. Falei, ah, mano, é o originalidade. Risquinho, 4 anos isso. Que daí ficou uma bosta. Não, não, é o risquinho da sobrancelha, não, mano, chave. Não ficou risquinho, ficou tudo errado, assim, ó. Horroroso, velho. Não, é muito triste. Eu fiquei sem sair de casa quando eu fiz isso. Forget. Mano, amigo de bigode, mano. É? Amigo de bigode. Já virou brother. É bebê. É meu bora, bebê. Rapaziada, ó, sem ver. Faz, vamos ó, lá. Vou explicar mais uma vez como é que vai acontecer. Tem que dar aquela respirada. 1, 2, 3 e já, geral bebe. Matou, bota na mesa, vai ficar 5 segundinhos pra analisar. Aí eu vou falar já. Na hora que você falar já, você aponta quem que você acha que você bebeu. Que você bebeu, não. Tipo, quem bebeu. Mas quem alguém... você acha que bebeu? É. Mas então é um de cada vez, porque eu não vou conseguir ter a coordenação de olhar pra três pessoas e ainda tomar. Não, é igual detetive. Você vai ter uns 5 segundos. Você vai ficar olhando assim, ó. Você vai ficar olhando. Tá, eu já vou dar o shot bebendo. Depois do shot, Eu vou dar o shot bebendo aqui, ó, mano. Na hora que eu falar já, você vai apontar. Todo... Como é que é? Beleza? Vambora. Então vai, 1, 2, 3 e... O cara é muito ator, mano. Não, ele é. Os caras estão no nível da Globo. Mas eu acho que foi... Eu posso falar? Pera aí, no já. Não, já acho que... 1, 2, 3 e já. Nossa. Quem bebeu, levanta a mão. Por quê? Eu dei pala? Não sei. Você fez assim. Forçou muito. É que, mano, esse bagulho desce meio anos pra mim. É por isso que eu olhei pra você, mano. Você não tava muito normal. Se fosse vodka... Se fosse vodka, é que nem todo mundo apontou pra ele, então? Não, geral, alguém apontou pra você. Eu apontei pra ele. Eu apontei pra você. Verdade, foi... Mano. É, porque o cara me acusou, vou tentar jogar pra alguém, né? Justo, aí eu olho e todo mundo aponta pra mim. É a mais velha do detetive. Apontar pra você. Ah, mas eu vou me acusar? Ele tem que apontar pra alguém, mas eu bebi também. Mas não pode, é verdade, não podia se acusar? Tipo, você no seu caso, que você bebeu? Não, né? Não, aí entrega. Pode, não, mas... Você tem que falar, então não tem essa regra. Seria justo, ia ganhar o jogo. Não? Não. Eu buguei. Malibu bugou, mas... Forget, vai, próximo. Mano, daqui a pouco a gente puxa a roleta de novo. A não ser que vocês estejam muito assim... Não, deve dar, vai comendo, não, vai dando aquela... Mas, mano... É? Ai, filho da puta! Ah, Topzera, mano. Nossa, queria ter que acertado. Meu, vai que vai. Santo, Mel, te amamos. Forget, meu. Vai. Mano, enquanto ele digere ali... Pô, você mencionou antes de começar o podcast de vários caras foda aí que você já trampou. Sim. E aí, mano, se você pudesse falar um pouco... Mano, é que você falou do Logan Paul. Uhum. Da MC Melody. O Cabelo quer saber do Pose. Pose então, do Raw quem mano, o que você tiver de artista, assim, que... Relevante, que você quiser falar, como é que foi. Vamos um por um, porque, mano, provavelmente na hora que você falar Pose, nós vai ficar meia hora falando dele, depois a gente vai pro próximo. Não, Logan Paul, só de... Não, vocês... Logan Paul, mano, vixe. Vocês curtem rap? Eu. Mano, ele o Cabelo é mais rap, tá ligado? Mas eu curto, tá? Putz, mano. Tenho fases. Fácil eu falar quem eu não trampei do que eu já trampei. Nossa, muito amigo, mano. Vamos andar junto no recreio. Vamos embora. Cabelo pode ficar chaveirinho, mano. Puta, mas eu curto... Eu comecei fazendo rap, mano. Eu fazia uns beats de rap. Você conhece o Portugal no beat? Conheço, ele mora lá fora, né? Eu conheci ele lá em Orlando. Então a gente ficou brother. Ele já me falou de uns trampos, Pineapple e tal. Então ele já deve ter feito. Fiz muito, fiz Poetisas no Topo.
Aí eu fiz algumas coisas no... Pô, como é que é o nome daquele... Mas aí você fazia a parte da produção, era só sua, o beat era só seu, ou era o beat que você fazia... Não, quando é um projeto muito grande, são vários produtores trabalhando num projeto. E eu acho que isso enriquece muito a, tanto a música quanto a multiculturalidade que é você estar com outro artista como você. Por exemplo, se é um artista novo, o produtor executivo do projeto te chama pra estar de um cara tipo Black Alien, tipo um Matuê. O cara chama o Jovem Dex pra estar tá do lado do Matuê. Não, que no caso eu produzi, ajudei o Matuê a produzir um som chamado Horta, com o Menestrel, que é um artista na época, era. Da hora. Era um. Tipo, Menestrel era. Sempre foi um cara bom, mas colocado num artista do lado de um artista relevante que é o Matuê. Então isso dá uma acrescentada absurda. Mas todos, Xamã, Freud, BK, o Cris. Jonga. Mano, Jonga, é verdade. É nossa, não sei se já ouviram Fogo no Rato, Fogo nos Racistas. Já ouvi também? Sim, mano. A gente construiu isso dentro do estúdio, lá na Pineapple, que esse foi o primeiro perfil dele. Deixa eu ver quem mais. Poesia Acústica, já ajudei o Malaco a fazer algumas coisas no Poesia 10. A melhor é a 3. Do Poesia Acústica, não é? Mano, tem vários, são vários artistas. E sabe uma parada aqui que eu acho legal, por exemplo, você tava falando, assim, você, o Mochak, o Stereo, tipo, a galera que o Doug também foi me apresentando, meio que a gente tem os nichos, né, na eletrônica, que são os nichos de vocês, né, tem o Breakbeat também. Sim. E tipo, todos vocês curtem, pelo menos passa, que curtem muito isso, tá ligado? Apesar de, tipo, o projeto de vocês serem de eletrônica, vocês mostram ter uma raiz muito forte do rap, de curtir, escutar, tá ligado? É o que eu ouço, agora fazendo uma conexão com sua pergunta, que eu ouço quando... Fora, no meu Spotify, por exemplo, muito rap, velho. Porque eu acho que quando você sabe samplear, eu amo samplear, tá ligado? Eu acho que você recria uma coisa... Look, mom, I know how to sample. Tipo, tá ligado? Eu acho que é uma mágica muito fantástica. Você pegar uma coisa que já existe, colocar o seu toque. Sim. E deixar aquilo lá soando como uma coisa totalmente nova. Isso. Sim. Aí, se você souber fazer, óbvio, é uma coisa muito fantástica, velho. Então, e o rap faz muito isso, por isso que eu ouço muito rap. Então. Porra, da hora. Mas com um quesito, uma pergunta mais técnica, eu diria, pra samplear isso, já te deu problema de direitos? Porque é aquela história, né? Tipo assim, realmente soa diferente, realmente tem vez que nem dá, de tanto que você manipula aquele sample de diversas maneiras... Às vezes um robô não pegaria e tal, mas a gente entende que, mano, a arte existe seus créditos e tal. E às vezes, cara, às vezes dá um puta BO, tem cara que se safa. Então, tipo, e às vezes também tem gente que não entende qual é a maneira correta de... Isso vai meio que da brisa do cara que é o dono da obra original. Tipo, por exemplo, mano, você pegar um bagulho meu e samplear, velho... Contribui com a cultura da arte de uma forma como um todo, né? Velho. Problemas técnicos. Tinha um vaso embaixo da mesa... Beleza. Decoração. Beleza. Ah, não, é melhor tirar, vai chutar de novo. Os dois estão... Eu sou a favor do sample, até porque eu sei quantas coisas o sampling, né, enquanto técnica de produção... De novo. Quantas coisas o sampling gerou, né, velho? House Music, se não fosse sampling... Exato, não existia, exato. Avicii, tá ligado? O maior hit do Avicii é um puta sample, gigantesco. Tá ligado? Né? Qual? Hip Hop também, velho. Agora tipo, Feeling, né? Agora Feeling do Avicii, que ele sampleou, acho que a Nina Simone. Sometimes. Levels, né? Levels. É isso. A música do sample é Good Feeling. Mas, tipo assim, falando de lá atrás mesmo, tipo, o bagulho... O house nasce, tipo, disso aí, tá ligado? Os caras... A disco music era muito forte nos Estados Unidos, tipo, disco music, funk, soul music, era o som, tipo, de festa, o som de... Aquilo era dance music, tá ligado? E daí, por isso que a gente tem o EDM, EDM Electronic Dance Music, e antes do E, o Dance Music era isso, disco, funk, soul. E daí, o que rola? Teve um movimento por parte de alguns radialistas, tal, mano, dos Estados Unidos da época, assim, mano, muito contra a disco music, contra a funk music, contra a soul music, porque era música de preto do e gay. Do gueto. Rolava um movimento contrário desses caras da rádio, muito sinistro, assim, pra, tipo, derrubar essa porra. Porque tava se tornando, tipo, algo muito grande dentro do país. Então os caras, tipo, chegou a promover um evento num jogo de beisebol que foi batizado de Disco Demolition Night. Foi em Nova York, não foi? Eu não lembro. Acho que é Chicago, né? Chicago? Não sei se... Chicago foi onde o house nasce, assim, né? Mas, tipo, não lembro exatamente onde rolou o Disco Demolition Night. Mas, tipo, basicamente o cara chegou e falou assim, ó, mano...
disco é uma merda, funk é uma merda, soul é uma merda, tragam seus discos pra nós fazer uma fogueira e queimar tudo, tá ligado? É, eu lembro de ver esse vídeo aí. E tipo assim, como a gente sabe que o movimento, esse movimento contra a funk music, contra a disco music, tava totalmente pautado em preconceitos, né, velho? A galera não foi lá só jogar disco de house, mano. Quer dizer, disco de house é o disco de funk, de disco. A galera tava jogando Marvin Gaye lá. Tá. Qualquer coisa que fosse música preta, os caras tava jogando lá. Tá ligado? Tipo, foi... Caramba! Um escândalo. Não, é um puta marco na história. Só que... Da... Só que e o que isso aí ocasionou, mano? Tipo, os caras mataram a disco music. Tipo, de certa forma, tá ligado, mano? Na época, assim, perdeu muito do peso que tava rolando. E tipo, mano... Logicamente, uma parte da galera vai querer manter aquilo lá vivo. Uhum. Só que, mano, as gigs não tava rolando tanto mais, as bandas não tava rolando. É, só que aí, tipo assim, os caras falam, pô, nós não pode deixar esse bagulho morrer, pá, mano, vamos começar a tentar fazer uns arranjos de disco, uns arranjos de funk soul, com os equipamentos que nós tem, mano. As baterias eletrônicas, 808, 909, 303, que é pra fazer linha de baixo, não era instrumento de estúdio pra, tipo, gravar e produzir. Era, tipo, mano... Bagulho pra você treinar a tocar. Tipo, você bota o beatzinho e toca guitarra em cima pra ensaiar, tá ligado? Era foi pra criado base, pra né? isso. Ué. Era pra, tipo, um instrumento de ensaio, tá ligado? Uhum. Só que os caras tinham isso de equipamento. Começaram a gravar e, tipo, obviamente que traz uma sonoridade totalmente diferente, né, velho? Foda. E isso mostra como, tipo, uma barreira força você evoluir, né? Tipo, é. E aí que as paradas aí... E, tipo, mano... E começa o E na frente do dance music. Exato. Tipo, a gente não tinha, por exemplo, instrumentos o suficiente na mão dessa galera que tava experimentando com as baterias e tal, pra fazer, às vezes, um arranjo, tipo, extremamente cheio de elementos, como eram as músicas de funk, disco music, que é, mano, metaleira pra caralho, cordas, mano, teclas pra caralho, tipo, é muito, muito elemento, assim, um arranjo complexo. Então, mano, sampling. Bota o beatzão, faz o beat nas baterias, já perceberam que aquele baixo soa mais forte nos PA, picota uns pedaços que era maneiro, tipo, os DJs já faziam isso na mão, né, velho? Tocava um disco do Earth, Wind & Fire lá. Os caras cortavam fita, mano, os caras cortavam fita na mão pra colar os pedaços, velho. Mas, tipo assim, da mesma forma com que um DJ pegava um break de uma música e, tipo, mano, fazia o back-to-back ali, ó, tá rolando break nesse disco aqui. Não tinha como loopar no vinil, né? Então ele pegava outro disco, soltava mais ou menos no mesmo pedaço. Aí vem com esse canal, acabou, ele volta esse aqui, joga esse canal de novo pra ficar, tipo, sei lá... Dance to turn like this. Dance to turn like this. Tipo, uns milissegundos atrasado. É, tá ligado? Pra tentar loopar uns bagulho. Aí os caras começaram a, tipo, beleza, se a gente usa isso pra tocar, vamos usar isso pra produzir, pra fazer as tracks também. Então eles picotavam na fita, gravava a fita junto com as baterias eletrônicas, junto com os baixinhos eletrônicos das caixinhas lá. E, mano, começou a nascer o bagulho ali. Aí, tipo, mano... Teve até uma label que, tipo, surgiu nessa época, aquela Trax Records, tá ligado? Sei, o bagulho, o CDzinho lá. Aí, tipo, mano, essa Trax Records aí era, tipo, um cara que ele comprava, tipo, uns vinil velho, derretia pra reprensar. Então não era nem um vinil virgem com a qualidade de som impecável. Era, tipo, uns vinil meio trecheira, a qualidade do disco era em si. Era o ripado raiz. Exato. Não é nem que era ripado. Era a forma de ripar na época. Era tipo você formatar na época um CD-ROM. Pra gravar um negócio novo. Entendi. Ele derretia a resina do vinil e prensava de novo com outra track lá. Mas era pra trazer essa sonoridade mesmo mais suja. Não, era porque era a opção dele, né? Era o que ele tinha, tava largado, era o que os caras tinham, mano. Os caras estavam produzindo com bateria eletrônica de ensaio, era meio no impro, assim, tá ligado? Aí ele fez... Mas é que naquela época também... Pra gravar as tracks no vinil e, tipo, mano, ele tinha uns contatos pra começar a vender pra Europa os discos dessas tracks de house que tava rolando lá na época. Aí começou a estourar na Europa, exportar, tipo, os DJs da Europa começaram, né, a tocar pra caralho, e, mano, quem que é esses caras que tá fazendo essas músicas? Aí caçaram os caras lá nos Estados Unidos, levaram os caras pra tocar no Reino Unido, pum, tem uma cena que nós tem hoje, tá ligado? É, não, aí, você é que acha, do sampling, velho. Você que acha que desande a fórmula que revoluciona a música eletrônica, tá aí, uma aula de house music pra você. Bagulho tá lá atrás, velho. É, caralho, não, tem uma importância muito grande, né, mano? Se você for estudar a fundo... E o mais bizarro é que, tipo, é uma puta história, mas mesmo assim é uma parada muito recente, né, mano? É, mano, isso aí é tipo final dos anos 80, começo dos anos 90. É ontem isso, né? E, tá, tipo, ligado? Você vê como cada vez mais a parada revoluciona. É óbvio, aí avançando pra caralho. Por exemplo, falando da cena aqui no Brasil, que quem tá assistindo provavelmente também é quem entende mais. Você pega, mano, 2015. Véi, a cena no Brasil era totalmente diferente, né, mano? Mano, e tipo...
A exponencialidade que o bagulho rolou, tipo, não só aqui no Brasil, mas como se deu desde o início da cena do House Music de Chicago até os dias atuais, a curva é muito assim, mano. Tipo, se os caras estavam usando equipamento muito improvisado pra produzir isso aí no final da década de 80, nos anos 90 ali já tinha o Masters at Work fazendo os bagulho orquestradão pra caralho, com um monte de músico foda tocando os instrumentos. E o mais bizarro, tá pra mim, muito é assim... Muito rápido que os caras... Muito rápido. A música eletrônica... Eu não sei se no mundo inteiro, mas pelo menos aqui no Brasil, ela é considerada uma música mais elitista, né? É uma parada que não é do povão e tal. Mas a essência dela... É totalmente o contrário, exato, tá ligado? Não, mas você tá ligado. A música eletrônica, ela é muito elitista, estigma, tá ligado? Mas esse estigma veio de um bagulho que eu quero muito, tipo, que é aquele que eu falei pra você no começo, uhum, ali, que eu, tipo, tava puta, com essa conversa que a gente tá acostumado a ouvir, isso que você tá falando, é verdade, mano. Só que a gente vive uma batalha pra tentar tirar esse estigma, tá ligado? De ser elitista, desde festivais mais underground, ou desde não copiar alguém pra você criar o seu próprio segmento, é a primeira coisa pra você sair desse circuito e criar, uhum, o seu próprio segmento, que é isso que a gente tava falando ali atrás. Exato. E tipo, mano, eu acho que esse estigma da cena ser elitista, da cena ser um bagulho meramente de entretenimento, o estigma que colocam de que, mano, música eletrônica é coisa de drogado, que nossa, é tipo festa de noia, que é tipo a galera indo lá pra ficar doidão só. É porque, mano, assim como o hip hop é uma cultura que tem quatro pilares, o DJ, o MC, o break e o grafite, o house ele também tem seus pilares, mano, e a cena atual que a gente tem no Brasil não tá atacando nenhum dos pilares, velho. A gente tem algum pilar visual sendo atacado, como, por exemplo, nas festas underground, a gente tem a cultura drag sinistra, assim, ó, tipo, mano, a galera indo montada pra caralho pra tocar. Acho, não estamos atacando pra isso pra cena. É. A gente tá atacando a dança? Não, a gente ridiculariza os movimentos de dança que aparece nos guetos do Brasil, tipo, o sarrinho mesmo, tipo, que se você for pegar lá atrás, mano, o bagulho tem vídeo dos caras dançando esse estilo aí em 2012, tá ligado? Nos deep house. Rebolation, né? Era Rebolation, mano. E é um movimento que nasce, mano, legitimamente, velho. É, sim, complexo, não é um passinho besta, tá ligado? Tem um DNA, tem um groove próprio do negócio. E, tipo, até mesmo se você for falar com gente que é da área de danças urbanas, do hip hop, pá, mano, que dança break, que dança hip hop, que dança jazz, que dança N estilos de danças urbanas, existe o house dance, mano, que é tipo um estilo próprio de dança pra house, que rola nos campeonatos, tá ligado? Tipo, rola os campeonatos tipo de house, batalha de house dance, e os DJ tocando sonzeira pra batalha, tá ligado? Rola tipo o ataque no pilar da dança também. A gente ataca o pilar do MC nas festas? Não ataca também. Lá na Europa, lá você vai ver os rolês de techno lá, o Awakenings, lá tem um mano que é o MC do festiva, tá ligado? Nós tava vendo esses dias lá com o Sornas, mano, né, Rato? Então, ele mostrando pra gente lá, mano, o festival do Awakenings lá, tem um mano que é tipo, é como se fosse o mano do UFC lá, o Bruce lá, que anuncia os caras. Faz uma narrativa assim. Fighting! Fighting the Blue Corner! Como é que é o nome desse cara? Dana White, não é? Não, Dana White é o dono do UFC. Ah, mas esse aí é o Bruce, não sei se é lá, não lembro o nome dele, não sei nem se é Bruce. Mas enfim, ele é tipo o MC do UFC. Bruce Buffer, exato. Lá no Awakenings tem o cara que é tipo o Bruce Buffer do Festival Awakenings, que ele anuncia os DJ, pai, não sei o que, e o cara vai e toca na cena de, mano, UK Garage, mano, que tá entrando em evidência pra caralho agora com o Grime, que a galera tá acompanhando pra caralho o Grime. Até no Brasil isso tá se tornando um bagulho muito forte com o César, com o Febem, com o Dom Cezão. Leal, salve Leal. O Brime do Febem. É, o Brime do Febem, pá, tipo, lá eles também tem, tipo, o Grime é um bagulho que também vem muito do UK Garage, assim, que é tipo uma vertente de som que é dos anos 90 ali pra começo dos anos 2000 ali no Reino Unido. E, mano, no Grime tem essa cultura do MC pra caralho. Às vezes os caras tá, tipo, mano, o beatzão comendo, o cara pega, não, rewind, para aí com o bagulho aí, vai de novo, tá ligado? E aí rola a cultura do MC. E, tipo assim, se a gente começasse a atacar na cena da House Music Nacional, na cena da Techno Music Nacional, dos grandes festivas, se a gente começasse a atacar a dança, os campeonatos, atacar o MC, atacar a cultura visual, por exemplo, da drag ou da montagem mesmo, da estética, que vem desde o começo da disco music lá atrás, que é o que nós falou, a gente poderia ter uma cultura muito mais sólida e levar esse movimento cultural para, por exemplo, mano, fazer um house nas escolas. Não tem isso. Nós, uhum, não atacamos esse lado, tá ligado? Sim. E, porra, tipo, mano, tem... se você consegue fazer esse lado, mano, deixa de ser só um bagulho meramente de entretenimento,
deixa de ser uma cultura só de entretenimento, que você vai lá pra ir na festa e ficar doido. E que começa puxando a ser sua pergunta uma toda, cultura que de realmente cultura real, falando, cara, por isso, né? Que você tira o moleque pra deixar que tá esse fazendo estigma de elitista. Você tira o moleque que tá fazendo besteira pra fazer o bagulho que é cultural mesmo. Cultural, e daí você tira o estigma de elitista, porque é uma cultura que tá salvando uma rapaziada, tá ligado? E é uma parada que... Além de ser um bagulho culturalmente rico, assim, isso é muito foda. E a gente tem que atacar esse lado. Exato, porque é uma parada que, pelo menos aqui, as pessoas não têm muita noção mesmo, né? A galera, tipo, defende muito e é muito foda a parada do funk, do hip hop, do rap, de vir do gueto e tal. E é isso, mano. A música eletrônica, a raiz dela é essa, lá, tá ligado? Mano. É a mesma coisa. Todos os estilos de música, mano. Tudo que nós tem de música que não é música erudita, é música preta, mano. Esquece. E você sabe? Isso aí. Uma parada... Isso é fato, mano. Sabe uma parada que... Jazz, mano. Blues originou a porra toda, mano. Exato. Tudo vem da... Mano, a música eletrônica total, nosso disco, nosso dance music. Sabe uma parada que eu tava brisando até com o Cabelo, que eu tava falando pra ele, que eu acho que era até, não uma bandeira que a gente tem aqui abraçar, porque não é uma parada nossa, mas que a gente quer dar espaço também pra galera trocar ideia. Eu sinto que muito assim, por exemplo, se a gente dividir em formatos macros, assim, vai, a gente tem o house, o trance e o techno, por exemplo, são, talvez pra quem não acompanha, né, as nossas mães, avós, não entendo, mas assim, é totalmente diferente, o público é diferente, é bem nichado, mas é o mesmo mundo, tipo, todo mundo sabe o que é tudo. E eu sinto que, por exemplo, o tribal é uma parada muito isolada, tá ligado? Tipo, eu não sei se tem... E é um público tipo, muito grande, tá ligado? Tribal porque... House vibes, tipo, Sunny James, Ryan Marciano, essas brisas. Tipo... eles são uma parada que hoje estão mais no comercial, mas eu digo, por exemplo, aqui em São Paulo a gente tem uma festa chamada The Week. Tô ligado. Que, tipo, mano, é gigante. Rapaziada dançando Vogue. Que é uma galera... Atinge mais a galera LGBT e tal, e assim... Isso é cultura adulta do negócio. Absurdo, absurdo. Isso é uma parada que eu acho engraçado, que, por exemplo, eu dei aula, você tava falando aquela hora do Pepe da Baixa Augusta, eu dei aula de produção e de discotecagem numa escola lá da Augusta chamada DJs, não sei se vocês conhecem. Tô ligado, mas parabéns por ser professor, que é uma coisa foda ensinar alguém a fazer. Valeu, música, mano. Eu vazei já, tá ligado? Mas eu fui durante dois anos lá. Já contribuiu pra música de uma forma enfim, tinham pessoas que queriam mais ir lá pelo combo do que pra aprender, mas tudo bem. Isso é de cada um. Bônus e bônus, né? Mas o... E aí, tipo, quando eu... E assim, eu sempre fui um moleque de, tipo, acredito que com a maioria, sei lá, eu comecei a ouvir música eletrônica na escola ainda, era pelo EDM e tal, eu fui conhecendo. Só que, de novo, eu não sou um cara que, tipo, consome, é muito, assim, do techno, do trance, mas, por exemplo, quando eu fiz a faculdade AMB, mano, a galera toda era do techno, então eu ia muito na The Edge, eu conheci muito a cultura do techno, do trance também, já cheguei a tocar até em rave com amigos, tocando no palco chill out e tal, mas o tribal é uma parada que é muito afastada, né, tipo, tinham pessoas que vinham lá ter aula comigo e falavam, ah, eu sou fã de tal cara, você conhece? Eu, mano, não conheço, de tal pessoa. E aí, mano, você vê os vídeos, você vê, tipo, mano, é muita gente, tá ligado? Tipo, os caras lotam baladas, isso lotam é um, festivais. Isso é um bagulho que é muito zica, que o Mark... traz numa entrevista dele da Dance Paradise, que inclusive, mano, eu acho que é um material obrigatório pra qualquer um que quer, desde ser fã de música eletrônica até trampar com música eletrônica, a entrevista do DJ Mark na Dance Paradise, mano, que ele fala, tipo, que no Brasil a gente tem muito essa de que, tipo, mano, se o bagulho não tá mais no spotlight, morreu. Não tá mais no hype máximo, sim, morreu. Tá estável, morreu. Pra mim é o contrário, o que eu quero exato, mais saber. É, o que eu quero mais saber, cara, tá ligado? Tá fazendo. E, tipo... Por exemplo, teve o Mark mesmo, ele é do Drum and Bass, pá, mano, não só do Drum and Bass, bicho, é de tudo, mas assim, rap, muito reconhecido. Beijo na boca, Mark. Nossa, que isso. Brabo. Muito reconhecido, pá, com Drum and Bass, e tipo, teve uma época que Drum and Bass era tipo, mano, eu já troquei ideia com os Uber, tipo, indo pro aeroporto, pá, e o cara puxa um assunto, pá, fala que eu tô indo fazer, fala que eu tô indo viajar pra tocar, isso que eu não ia viajar pra tocar, que saudade de viajar pra tocar, merda. Daí fala. Mas daí, tipo, o cara perguntava pra mim assim, ah, você é DJ e tal, não sei o que, pô, eu colava nos rolês de música eletrônica nas antigas e tal, porra, época do Skull Beats, pá, DJ Mark, Drum and Bass. Se eu vou perguntar pra esse cara da cena atual, ele não tá ligado, mas ele conhece Drum and Bass, mano. Rabino na Maia época também, dele, o bagulho era tipo, mano, Caleidoscópio. Só que aí você fala, tipo, mano, fala uma festa de Drum and Bass que você conhece aqui no Brasil agora, você... Provavelmente a galera não vai lembrar, porque, tipo, não é um bagulho que tá no hype. A gente tá consumindo só o bagulho que tá no hype, tá ligado? Exato. E daí a gente acha que morreu. Não morreu, tá ligado, mano? Tipo, ele nessa entrevista ele dá até o exemplo, ele fala assim, mano, todo mundo fala que o jazz morreu.
né? Aí ele menciona lá que, tipo, mano, alguns caras do jazz lá vieram tocar na Virada Cultural semana passada, palotou pra caralho. O jazz tá, ficou sabendo, né, galera? É. Ficou sabendo. É, porque depende, você tem que escolher se consumir isso também, né? É, mano. Você tem que... É um público bem seleto, digamos assim, ou a pessoa que escolhe um conteúdo multicultural, que é uma coisa muito mais complexa do que house music em si, por exemplo. Não é uma coisa fácil de consumir um drum and bass. Assim, é. Não é, que nem você falou, foi você que falou, não é ensinado na escola, né? Uhum. Então, se fosse, seria um caminho muito mais fácil para as pessoas, para passar no jornal, por exemplo, num comercial do jornal do Globo Esporte, que vai ter uma virada cultural lá no, e outra, em algum lugar. Não rola, tipo, mano, nenhuma. Você vai ver, até aparece, tipo, uns caras big da cena aí que realmente, tipo, abriu umas portas sinistras, pá, fez um monte de coisa pela cena, tipo, o Alocão aí, mano. Porra. Aparece no Fantástico, pá, aparece nos bagulhos. Só que, mano, sempre as notícias nos meios de comunicação de massa falando sobre a nossa cena são notícias meramente de entretenimento, velho. É, é verdade. Nunca claro. Traz um bagulho não é de cultura. É verdade. Mas isso nunca é uma parada de modo geral. É porque é clique, né, mano? Não ataca os pilares culturais do bagulho. Mas você não acha que isso é de uma maneira geral? Assim, até, por exemplo, sei lá, você pegar o estilo que tá mais tempo em alta e gera muito dinheiro com entretenimento, sertanejo. Também, quando vai falar do sertanejo, ele também fala da parte de entretenimento. Ele não fala de uma parte que também o sertanejo tem uma história fodida por trás, tá ligado? Mas isso é mais a visão. O sertanejo não é mais o sertanejo de raiz e agora virou um produtão de massa que tem uma... É, sertanejo universitário, né? Até isso. Mas esse lado de que a gente tá em São Paulo também. Então, a notícia de São Paulo, principalmente, eu acho que ela tende... Porque o sertanejo aqui, ele é forte, mas não se compara ao que realmente se escuta no interior. Não, sim, mas tipo, a gente falando lugares. De meio de comunicação de massa, de modo tipo, geral, por exemplo, do Brasil. Fantástico, que todo mundo vê do Brasil. Tá, mas é que tá, eu acho que ainda o sertanejo ainda é mais cultural do que não, a eletrônica. Não, mas eu digo assim, quando que ele começou a... É, é a mesma... Não, é o gênero que você tá falando. Eu também, né? Acho que não, porque, por exemplo, se vai dar uma notícia de... Que nem ele tava dando exemplo do Alok. Quando o Fantástico vai falar de uma parada eletrônica, primeiro que ele vai falar do Alok. E segundo que ele vai falar de uma parada meramente de entretenimento. E não, por exemplo... O DJ brasileiro tocou na Tomorrowland da Bélgica, o maior festival do mundo. Primeiro que eu acho que não é DJ... O Alok se tornou maior que o gênero, tá ligado? É, é, DJ de... é, eu também é acho. O Alok, é o Alok. É, hoje quando falo quem que é o maior artista eletrônico do Brasil, eu penso no Vintage. O Alok pra mim é um cara do pop, tá mas ligado? Mas a notícia ele nunca é... Ele é o maior artista brasileiro em números hoje. A notícia é, nunca é... É, verdade. Tá, DJs da House Music promovem movimento pra, mano, ajudar uma rapaziada pra sair de uma situação, ou sei lá, tipo... Um house nas escolas, por exemplo, que é esse lance que eu mencionei entendi. Aí, que pode vir a rolar a casa de casa. Mas isso que eu ia falar, vende. Mas eu então, não acho não então, que eu tô tentando. Esse é o problema. O que eu tô falando é, tipo, mas não é só a música eletrônica, é tudo aqui. Eu não sei se só aqui, se na gringa é assim. Eu acredito que, de forma geral, a Europa é um pouco mais cultural em relação a essas paradas e a América é um pouco mais de entretenimento, marketing, consumo em massa. Mas é o que eu tava falando, acho que qualquer coisa, qualquer... Vai, falando de arte, que tem uma parada cultural muito forte por trás, qualquer tipo de arte, quando tá na TV, independente da arte, eles falam uma parada 100% de entretenimento, 100%... É porque, mano, eu acho que a cultura ocidental, tá ligado, mano? Ela é muito pautada desde a linguagem, desde a estrutura da linguagem, velho, na relação sujeito-objeto, tá ligado? Tipo, que é uma relação... Que vai gerar consumismo, vai gerar esse tipo de coisa, e que, por si só, ela tá pautada nisso, vai gerar meios de desenvolvimento dentro dessa organização social que vão, mano, limar, às vezes, a parte conceitual, artística ou cultural, o embasamento daquele negócio. Não é à toa que, mano, tipo... TikTok é isso. É, tá ligado? Você, tipo, fica um mês vendo TikTok pra caralho. Aí... Vai ver um vídeo de 5 minutos no YouTube. Você não vai aguentar ver o vídeo porque você tá, mano... Passando. Você vai é filme. Ficar passando ou você vai, tipo, mano, ficar... Exatamente. Vendo que hora que vai acabar aquele vídeo, porque você tá... Querendo consumir exatamente. Cada vez mais. Você quer consumir outra coisa, aquilo lá já ficou volátil pra você. É, o mundo de modo geral tá assim, mas eu acho que o Oriente, realmente, eles têm uma parada... Até a Europa, assim, é diferente a Europa Ocidental e a Europa Oriental, eles têm muito diferente isso, né? Você vê uns filmes que são produzidos lá daquele lado... Não é lado. À toa que os caras tiram onda com o estadunidense a vida inteira, tá ligado, mano? Tira onda que os caras é tipo, mano, nerdão de PC comendo lanche. Mongoloidão, tá ligado? Né? É.
Porque é os muito cara... doido. Nossa, doideira, mano. É, não, mas, é, mas tipo, isso é uma parada que é enraizada em nós desde sempre, tá ligado? É cultural isso daí, vem de outro, a gente vem de antepassado, isso aí é uma conversa que se a gente ficar aqui, a gente vai ficar... É, eu acho que assim, quando a gente fala, por exemplo, pessoas que gostam mais de entender, por exemplo, vocês dois que gostam mais de falar, de entender realmente a fundo o que tá acontecendo, por exemplo, você falou que você é um cara que gosta muito do rap, mas você também é um cara da eletrônica, você também, vocês gostam de entender por trás. Eu acho que, por exemplo, quando a gente traz uns caras muito comerciais, muito tipo o Alok e tal, querendo ou não, de maneira indireta eles vão acabar agregando, porque eu acho muito prepotente da nossa parte querer falar assim, mano, a gente tem que querer que o brasileiro consuma isso. Mano, assim, pode ser que aconteça, pô, mas a chance é muito pequena porque nunca foi assim. Mas consuma também. Também, não é, mas não por é exemplo, consumir. Mas sabe o que eu acho? Eu acho que o mais legal, por exemplo, quando você dá uma visibilidade tão grande, por exemplo, como um Alok dá pra alguém... pra todo mundo, tipo, mostra pra galera, isso é música eletrônica e é mais fácil da nossa população, da nossa sociedade engolir, as pessoas que têm um pouco mais de interesse, vão ser, provavelmente sim, começaram assim. Exato. Funilzão. Então, cara, eu acho que essa é a fórmula que sim, mais vai funcionar, concordo, tá ligado? É, e não você querer meter uma parada muito tradicional na Globo, isso não vai funcionar, tá ligado? Não, não. Mas, tipo assim, obviamente, tipo, não vou querer meter um... falar na Globo que eu tô fazendo um underground. Dona Summer assim, tocando no... Estou fazendo uma música eletrônica experimental que bebe do jazz com tempos compostos e harmonias completas. Não, é tipo, mas, tipo assim. É tipo a Loki? Mas, tipo, não, o lance daí. Os caras iam falar isso. Mas é igual a Loki. Se a gente não começa a atacar o lado cultural da parada, a música em si, a house music, vai se empobrecendo. Porque daí a gente vai começar a olhar só pelo lado do entretenimento. Tipo, mano, por exemplo, se eu tenho alguém interessado em ser o Alok, mano, pra ser o Alok. Ele já vai começar meio errado, tá ligado? Sim, sim. E hoje, as pessoas que ensinam música eletrônica no Brasil, que tem pelo menos os cursos e tal, elas ensinam isso. E tem que partir do pioneiro do segmento pra mudar a base da... Que se você for trocar ideia com o Alok, ele não começou a fazer os bagulho dele porque ele queria ser o outro cara. Ele curtia música pra caralho, sim, aí ele foi a fundo de estudar aquela cultura, e daí ele, tipo, se permitiu entrar de corpo e alma naquele movimento cultural, tá ligado? Aí, beleza. Ele se tornou, beleza, tipo, mano, fez a parada. É uma escolha, ele se tornou comercial por uma escolha, mas, ele era underground. Sim, sim, mas por exemplo, isso que você falou agora, eu acho que quem vai ensinar e tal, eu acho que é complicado também, porque como eu te falei, como eu dei aula em escola, tudo na vida tem que ter, mano, você tem que pensar na grana, tá ligado? É muito difícil você querer, por exemplo, você é um cara que sabe muito de produção. Por amor e grana, sempre. Você vai... Tem você os vai... dois bagulho. Não, não, tem sim, mas eu digo ali. Do momento que você vai ensinar um cara a produzir, se o cara, 95% das pessoas vão falar, eu quero ser que nem o Alok, um cara que tá aparecendo agora. Ensina ele no seu papel você... é falar assim, mano, você não tem que querer ser o Alok. Mas ser o primeiro Dimitri. Então, não, mas eu acho que... Mas aí eu acho que é legal você... Então, essa questão, tá ligado? Porque mas tem várias formas de falar isso, né? Não, mano? Então, eu acho que é isso. É você dar a escolha e vai da pessoa. Porque isso é uma parada muito de maturidade também, tá ligado? Também, mas eu acho que, tipo, às vezes até o professor tá meio que na funca de exercitar a maturidade do aluno dele. Tipo, por exemplo, eu era um cara cabeçudo com jazz quando eu, sei lá, tive meu primeiro contato com jazz. Não curtia escutar. Aí eu tive um professor que, além de me amadurecer pra esse lado de que, mano, realmente... É necessário, A razão por trás da música é, tipo, a cultura e não o holofote. Além dele me amolecer muito pra esse lado, que já era meio que a minha parada desde o começo, assim, ele soube me fazer entender, tipo, um bagulho que era mais complexo, por ser um bom professor, tá ligado? Ele conseguiu, tipo, mano, basicamente, se o meu aluno chegasse, se eu fosse o aluno, era como se eu fosse o aluno dele chegando e falando assim, ó, cara, eu não curto, sei lá, esse papo seu aí de que arte, cultura, pá, não sei o quê, eu quero ser o cara. E daí ele, tipo, mano, falou o que a gente falou, tipo assim, ó, você não tem que ser o cara, você tem que ser tal coisa, só que ele me falou de um jeito que me convenceu, entendeu? Sim, sim. Aí que, tipo, mas... que tá a diferença, às vezes, de um professor, então, mano, perseverante, que vai trazer um resultado maneiro. Mas eu acho que é porque você é um cara que você já tava com uma conexão pode muito forte também com a música, e isso, inevitavelmente, uma hora ia acontecer, se não fosse com esse cara, ia ser com outro. Mas os caras que vêm numa parada muito comercial, eles são importantes também pra peneirar essa galera. Mas você fala do artista ou do professor? Dos dois, porque assim, o artista, eu digo assim, o cara quando quer começar, ele é um curioso. Se ele vai ter uma aula, por exemplo, com um professor como foi esse pra você, que é um cara mais assim e fala tipo, não, mano, eu não vou te ensinar isso, eu tenho que te ensinar isso, o cara não vai ganhar dinheiro, às vezes ele precisa dessa grana pra sustentar e o cara vai sair frustrado. Às vezes é importante, numa primeira linha, assim, ter uma galera que venda uma parada mais comercial
Porque, mano, sinceramente, um cara que não tá nem aí pra música... Eu digo assim, eu ensinei... Por exemplo, se você começar a dar aula de produção, você falar assim no seu Insta, rapaziada, tô dando aula de produção. Com certeza, a galera que te acompanha aqui é uma galera que tá mais interessada. Onde eu dava aula na Edidis, mano, é um lugar de muito fluxo de pessoas. Você vê lá a DJ, você passa, você fala, puta, assim, a Loki ganha sei lá quantos mil reais por show, eu quero ser que nem ele. Então, por exemplo... Isso aí peneira, ele vai ficar uma semana lá. É isso, eu não acho que um cara que eu quero ser o Alok, o cara não quer saber de nada, ele vai pra frente. Existe uma diferença muito grande em você incentivar o cara a, tipo, entender a cultura da música, saber, tipo, mano, a fundo do que se trata, e daí ele decidir fazer algo comercial que é bom, sem copiar os outros, mas algo que seja comerciável e bom. Existe uma diferença muito grande em você fazer isso e você falar pro cara assim, ó, mano, isso aqui tá dando certo agora. Você tem aquele cara faz igual ele que vai dar boa. Tem uma diferença muito gigante. E o que tá rolando é esse lado que a gente falou. Mas isso rola muito na cena hoje, velho. Eu vejo muita gente... É meio um erro de management, tá ligado? O management do artista chega e fala, faz esse tipo de música que você vai entrar nesse gênero que tá em evidência no momento. Tá crescendo, né? Ela vai lá e copia o pioneiro do segmento. Não. Copia igualzinho, tipo, e faz ainda a mais música. Um argumento, mano, muito de cuzão, que é tipo assim, primeiro você faz isso, depois você faz o que você gosta. Mano, depois que você já tiver grande, você faz o que você gosta. É. Mó desonesto fazer isso, porque o cara não vai chegar lá fazendo isso aí, mano. É. Não vai chegar em nenhum lugar e eu prefiro fazer uma coisa que é original e demorar anos do que aquela pessoa. Óbvio que a pessoa vai ganhar dinheiro, vai pagar a conta, mas se você ganhar dinheiro, vai fazer outra coisa, vai fazer qualquer outro trabalho honesto. Sim. Dá pra ganhar dinheiro de várias coisas. Você quer trabalhar com arte e ganhar dinheiro logo de cara, eu não conheço um. Não sei se você conhece quem trabalha com arte. É, filho da puta. Acertou a primeira. Então, mas é um milhão. É um cara que já há muito tempo tocava. Pô, ele toca a história dele é antiga. Sim, mas em termos de produção, tava vendo... Porra, ele é um caso em exceção, ele é uma exceção também. Mas é um cara que tem uma história, tá ligado? É tipo, igual, não é um cara que... Não, ele já curtia, assim, curioso, já curtia, tocava, né? É, tocava. Conheço existe um uns caras que vai falar assim, não, fiz só pela grana, fiz pra copiar e pum, e chega. Tem uns caras que chegam, mas eles são exceção. Querendo ou não, música é business, né? Não, é. Mas é exceção da regra. Claro, claro. A regra é, passa o bagulho, tipo, mano, sem ligar pro mercado e pras paradas, que daí o bagulho vem. Eu... vejo isso nos meus bagulhos do dia a dia. Parece maluquice, mas tipo assim, se eu pegar uma track minha que deu certo e eu falar assim, vou fazer outra igual aquela ali pra dar certo igual, não sai, mano. É ninguém, na real. E se eu forço, fica paia, mano. Acho que os deuses da música olham e falam, ah, não. É, dessa, e daí não vai, fica não. Da hora. Fica forçado, fica tipo o Sorriso Amarelo, fica uma piada ruim, mano. Tá ligado? Pode crer. Agora, se eu for livrão assim, ó, não foda-se, vai saindo, aí sai, mano, tipo, várias tracks que dão que certo, falou, são diferentes de si. Isso que você falou, eu senti muito isso no meu Release Radar do Spotify, tá ligado? Cara, eu vou ouvindo e dificilmente você escuta algo que não seja ou repetido ou que seja fresh, que seja novo, né? Então, porra, isso aí eu percebi isso semana passada. Eu falei, caraca, sempre tinha algumas tracks que eu, pô, essa aqui é diferente, tá? Eu vou ouvir essa aqui, eu gostei. Maioria, semana passada, pelo menos, direto coisa que eu falei, cara, isso é Ctrl-C, Ctrl-V, tá ligado? De muita coisa. É, tem umas labels que eu vejo, por exemplo, agora falando do nicho de vocês, né? A Black Cartel, que acho que é do Low, vocês lançam lá, acho que vocês lançaram juntos, né? Recentemente. É, caralho, nós isso tudo. Mano, e aí, mano... O Hugo ouve lá, lindo rato aí, ó, estéreozinho, tá ali nos bastidores com nós. Bravo. Vai estar conversando com nós logo menos. Atrás do cabelo. Cola aí. Não, tem um negócio escrito cabelo. Bagulho escrito cabelo é estranho. Mas e eu vejo que tem uma galera que é uma galera que tá mais na linha de frente. Tipo, porra, o Lô é um cara que ele tá, mano, bem em evidência e tal, mas ele abraça muito essa causa, né? A Black Cartel em geral, de, mano, lançar umas paradas é que você fala... É o selo do cara, ele tem que ter uma coisa do... Chega numa hora que você tem um tamanho tão grande, que felizmente ele chegou nesse lugar, ele tem que ter uma coisa que representa ele, onde ele pode explorar aquilo, trabalhar pessoas que fazem a mesma linha de som que ele e lançar a própria música dele lá. Ele não tem que ficar mandando música pra gringo. É, ele não tem que pagar pau pra gringo nada, mano. O som dele é muito brasileiro. É. Às vezes até, não sei qual que é a brisa dele. Um salve pra ele aí também, Low. Ninguém beijão. Nunca sabe qual é a brisa do Low. Não mano. Sei, é o cara mais Low, incógnita do mundo. Gente boa demais, muito amo estranho, ele também. Eu amo esse moleque. Mais estranho, isso é estranho, Low. Tô brincando. Mas é isso, o som dele é muito brasileiro, muito
muito real daqui, então acho que, por isso, falando pela, desse selo, acho que é fundamental ele ter esse selo aí. Eu acho muito legal, só sonzeira lá, eu já lancei lá também. Lançou, eu tenho um projeto que chama The Caterings também, é um projeto, acho que ninguém sabia que era eu, é só eu e mais uns eu brothers sabia. Aí, você sabia? Eu sabia. Que você e... mandou uma promo dele, desse projeto. Verdade. Uma vez. É um projeto que eu faço música que, tipo, sento lá e faço em um dia e lanço. Pode Daí crer. As duas músicas estão lá no... Na Black Cartel também. Irado, mano. Da hora. É foda, é meio low BPM, tipo um 118, 115. Pode assim. Crer, pode é crer. É bem experimental, mas faço por... E então, eu acho legal que vocês abraçam, e tipo, voltando àquilo que eu tinha falado, eu sinto muitos nichos, né? Tipo, sei lá, eu vejo, eu que sou um cara de fora, vejo que você, tipo, você, o Stereo, o Low, tipo, é uma galera, tipo, é um grupo entre vocês de brothers... E vocês têm essa label pra, mano, ficar se ajudando, ficar lançando o som de vocês. Tipo, eu não sou um cara que acompanha toda semana o que tá saindo, mas eu vejo e tal. Uhum. E eu mas... vejo que é sempre uma galera lançando e, lá. Tipo, não é um bagulho panela também, tipo, nós vai se ajudar nós e boa. Não é, não é natural, não tô falando então, de modo nem pejorativo, falou tá ligado? Que é, só pra, tipo, porque, tipo, mano, esses selos, mano, o bagulho mais da hora que eles fazem é trazer uma rapaziada, tipo, mano, que tá fazendo um som legal pra virar brother nosso também, mano. Tipo, você lançou na label, quase que você vira brother dos caras também, tá no zap com nós, tá ligado, mano? Vários moleques aí, o Gorillaz agora, tá brotando, tipo, forte na cena, tá ligado? Pô, são zero esses moleques. Moleque manda bem, caralho. Eu não conhecia eles. O Gluvinho também, o Gloves, tá ligado, mano? O Gloves manda bem também, tá moleque, tipo, mano, fazendo essa subvertente, vai, essa pegada de som, que é legítima pra caralho, mas fazendo de uma maneira original, fazendo sem querer fazer o timbre do cara, fazendo sem querer fazer a melodia igual a do cara, sem querer fazer a entrada do drop igual a do cara, top. É. Tá ligado? Quantas vezes nós vimos isso aí? Nossa. Pô, isso daí não dá pra respeitar, não dá, informal, é pode ser quem for, mano, pode ser timbre. O cara mais famoso do mundo, copiar alguém, não dá pra... O Lojo chegou a falar pra nós que tem timbre que ele não usa mais, porque os caras tava copiando ele pra caralho, e falou, não vou mais usar esse timbre. É, aquele cello lá que ele usa, uma galera usando, então, mano, que ele usa. No... Artista, ele me mostrou umas mensagens, tipo, umas caras dos pioneiros do segmento dos caras, e mandando música pra ele, só faltou ele pôr um nome na música, tá ligado? Tava igual essa pessoa, mano, olha o nível que chegou, o cara conseguiu, o nível que o cara conseguiu chegar com a música dele pra um cara... desse tamanho, mandar uma música copiada de um... Tá ligado? Chega a ser quase um desrespeito com quantos anos o Low tá fazendo essa mesma pegada. A mesma música, velho. Sempre, mano. Eu acho isso que é foda. E é por isso que ele é bom no que ele faz, mano. Eu começando a tocar como o Wicked e já lançava as tracks dele, tá ligado, mano? Tipo... A música é igualzinha, mano, desde sempre. É, eu lembro que eu conheci o Low em 2016, pra chegar um Zezão lá agora e falar assim, ah, entendi como é que você faz. A oportunidade é isso. Entendi como é que você faz. O cavalo vai passar, você monta ou não. Ele tá fazendo aquele gênero a vida toda, a mesma coisa que eles, os caras de Goiânia são monstros em fazer, eu acho magnífico até. A luz parou nele, mano. E o cara tava fazendo aquilo. Então, ela vai aproveitar agora o momento, que é o hype, né? Eu vou ter certeza de que eu vou estar na lateral do cavalo pendurado dando bicuda, hein? Se quiser montar no cavalo só pra tirar um rolê, mano. Ah, é isso, cara. Eu vou dar bicuda. Porque, mano, tirar o rolê. Beleza. Eu também acho importante tal, não sei o quê, o bagulho tipo do mainstream rolar, mas não como cópia assim, velho, porque daí você satura as linhas de som tudo, velho. Isso aí. Você faz o cara parar de usar os timbres que ele tava achando da hora naquela época, porque tá todo mundo copiando. O Pausa tweetou isso esses dias. Tweetou isso ontem, mano. O Pausa tweetou assim, mano, eu parei de fazer tech house e comecei a fazer esses minimal mais de maluco aí, porque tava todo mundo copiando meus tech house, daí eu fiquei puto, mano. Aí ontem ele postou um story, tipo assim... Making Tech House Great Again. E é tipo uma trackzona. E ele postou a story, eu vi hoje a story. Uma trackzona muito absurda. Foda, assim, ó. Tipo, tá ligado? Uma vez eu conheci o Chris Lake lá no Parque Arte. Não sei se vocês já foram lá, foi no Parque Arte. Nunca fui, mas eu tô ligado que é irado. Puta, lá. Tá absurdo. Enfim, eu toquei lá, eu toquei antes dele. Eu, mano, fiquei lá porque sempre quis conhecer, trocava ideia com ele por e-mail, nunca tinha nem ouvido esse cara. Caralho, que da hora. Troquei ideia com o cara, mano, ele falou, cara, não, eu não aguento mais ouvir essas mesmas linhas aí que tipo, um cara tocando antes de mim. Ele falou, cara, o cara tocou, eu gostei do seu set pra caramba, ele me pediu umas músicas na época. Aí ele falou, cara, não aguento mais ouvir as músicas com os mesmos timbres do Fischer que eu faço, já tô em outra linha, daí ele me mostrou uns sons lá e tal. E é isso que você falou, o cara tem que estar sempre se renovando. Ele fala, cara, eu não posso passar mais de 3, 4 meses fazendo a mesma linha de sons. Ele parou de usar os laser pelo mesmo motivo. Então, foi por isso, o cara que tava tocando de mim tava tipo laserzaço, laser, só laser no drop todo. Laser é um efeito de música aí, se alguém não sabe, é um efeito de você pôr no... Aqueles piu, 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 piu. E nossa, drop laser, laser, laser.
Daí ele me falou isso, e eu acho que eu acredito muito nisso, que você tem que se renovar, ainda mais quando você é um cara que tá sempre em evidência aí. Tá ligado? É, você é forçado, né? Tipo, você não tem escolha. Você é o pioneiro, vem uma galera atrás que vai querer copiar. Exato. Aí normal, que, tipo, e é bom pra você. Aí que eu acho que é importante. É, te força, mano, a evolução, não essas mas... coisas, é, velho. Você pode estagnar. Porque, por exemplo, às vezes o cara faz essa iludido que é desse jeito que ou ele vai chegar no mesmo tamanho do pioneiro ou que ele vai conquistar o respeito do pioneiro. Porque nós vemos, às vezes, os moleques que tá copiando o Low cabuloso e os moleques é fãzão do Low. Só que, mano, se você faz isso aí, o Low não vai ouvir falar: "Nó, muito foda o tom desse moleque, hein?" É. Ele vai ouvir falar: "Porra. É igual, tá ligado?" É que eu acho que isso aí é importante, mano, eu acho. Nós, tipo, é, isso é uma parada muito romântica do... ainda também, é, né? Do mas isso vai do amadurecimento do artista. Porque eu acho que, igual você tava falando, né? Aquele cara que chega pra ter uma aula de produção ou algo do tipo, e ele não sabe muito bem ainda o que ele quer. Pô, ele pode até começar copiando tudo uma bem. Galera, pô, é normal. Mundo, claro. Né? Ainda mais no começo, acho que todo mundo... É, no começo é tão todo difícil mundo produzir. Já tentou reproduzir alguma coisa, normal. Como é que esse cara faz? Normal. Mas pra você realmente ganhar a sua identidade, exato, o seu respeito, você tem que arriscar. Dá pra ficar, né, 10 anos copiando alguém, né? Só que daí a gente percebe no meio do caminho que é cagada copiar os outros. Aí, tipo assim, o legal é nós falar às vezes que, mano, ô, cagada copiar os outros. Então, é realmente faz, cagada. Tá não, é, você... Se tá fazendo, para aí, ó, cancela. E a gente vê, viu? A gente vê e ouve quase tudo que a tá em SoundCloud. A cena parece Cloud, que não, tá, mas ela é muito pequena, né, velho? A galera tá, todo mundo é um meio que sabendo. A gente que tá ouve música o dia inteiro, essa é verdade. Eu ouço música o dia inteiro, não sei se é uma exceção, mas eu tenho certeza que ele ouve música. Eu não passo nada sem ouvir um som, mano. É, agora eu gravo banho, podcast, ou... né, então não dá pra ouvir música. Minha mãe puta comigo, minha mãe não aguenta mais. Eu tô almoçando, eu tô tomando banho, eu tô dormindo. É. Eu durmo escutando música, velho. Não adianta, eu vou fazer isso pro resto da vida, não sei fazer outra coisa. Eu amo isso. É, rapaziada. Tem um maluco aqui que deve ser amigo do... Mochak. Do Mochak. Ele tá flodando o chat, falando assim: "Ô, Mochak, fala da Yogena." Yogena, ah, é uma track que eu fiz, mano. Esse som... Qual que é o nome do cara? O nome dele é Fred... Caralho, tá gringo, hein, cabelo. Fred como? Ayoria. Você nem não conhece. Não sei se eu conheço, é. É porque, mano, não saiu essa track ainda. Eu toquei algumas vezes em algumas lives, assim, mano. E a rapaziada achou da hora, mano. Tipo, eu curto, tipo, mano, uns bagulho meio hindu, assim. Já dei umas lidas, pá. Acho maneiro, tipo, os approach hindu pra algumas coisas. Tipo, mano, hinduísmo, pá, meditação e o cacete. E daí tem um mantra que eu gosto muito, mano. Que chama Yogina Chitasya. E é tipo, mano, eu sempre ouvia pra fazer minhas paradas e tal. E daí eu fiz uma track com o mantra, tá ligado? É tipo um tech housezão assim, mano. E por que não soltou? Um vocalzão. Não, porque ainda não tá na hora. Ah, tá. É que tá sem festa. Eu, né, achei que era uma track que, tipo assim, que você tinha, sei lá, tipo, não sei se desistido. Ou não, aquela que não. Você, pô... Só não lançou ainda, tá? Tipo, desona, tá ligado? Manda pra nós depois. É, o eu acho que... Então o vocalzão, tipo, vocalzão falando o mantra, assim, ó, é mó foda. Ficou doido. Que da hora. Mano. Porra. Simplaço, fiz. Tem uns 10 canais. Ó, acabei de ter uma ideia aqui, mano. Girar uma playlist do backstage e soltar as tracks que forçar aí da música da galera que já veio. Vamos fazer. Galera mandando, a gente fazer uma playlist. Conhecendo, lógico. Irado. O que era mais legal era vocês fazerem umas playlists de referência da galera que tá vindo. É tipo, tipo, não escute eu, escute minhas referências. Isso. Não escute Mochak, escute o Ed Mota. Não escute Mochak. Não escute uma live, escute a gente Disclosure. Pode a escute colocar... o Ed Mota, não escute a gente as minhas pode músicas. Começar a colocar na descrição a sua playlist. É, eu não tenho. Eu não aí tenho. É pra fuder, porra. Eu tenho 90... A gente ouve música pra fazer qualquer coisa, eu tenho uma playlist pra cada coisa que eu vou fazer. Eu tenho uma playlist do banho, tenho uma playlist, sério, do café. Mano, eu já tentei ser assim, também. Mas eu tenho uma playlist com mais de 2.000 músicas, velho. Pô, você tipo, perde o controle, tenho umas, mano. Playlists gigantes. É verdade. Não, você vai pôr um bagulho, você... não é a música pra aquele momento, eu fico putado. É, mano. Se eu vou, se eu aperto aleatório numa playlist que eu coloco e vai tocar um Disclosure na hora que eu vou dormir... Mano, não durmo. No way, mano. Não durmo. Vou tocar Mali na hora de dormir. Mano, eu tava na... Tipo, fazendo uma live assim, ó, mano. Aí entrou um Ed Mota, mano. Nada a ver com nada, assim, ó. Era, ah, tipo, não, tá. Uma entendi. Do Ed Mota meio bugzeira, assim, nossa, ó. Nossa. Não, mas... Aí começa a ser no meio, tipo, do bagulho. Mano, quebrou o clima, pesadão, assim, ó, né? Rachou o bico da risada. Não, mas, tá, por exemplo, você quis dizer... Ele rendeu, foi resenha, mas, tipo... Você devia ter ouvido o Ed Mota. Tem um vídeo dele que ele fala assim, mano... os caras foram na casa dele pra ver a coleção de disco dele. Aí os caras falam assim: "Ó, Ed Mota, um disco pra tomar um vinho." "Ah, tomar um vinho, é... Tá o disco aqui, ó. Os caras do jazz, não sei o quê." Aí na hora que os caras perguntam pra ele assim: "Então, Ed, um disco pra fazer amor." Aí ele: "O meu. Fazer amor?" "Não, não, não.
Música não. Eu vi essa porra. Tem um disco pra fazer amor, porque senão vai começar a virar trilha sonora do momento, vou começar a achar esquisito. A melhor trilha sonora pro amor são os nossos próprios gemidos. Verdade, isso daí é irado. O Edmota é o mais resenha. Muito bom. Rapaziada, vamos puxar uma roleta? Gira aí pra nós, bebê. Eu vou tomar também. Acabou aqui, cadê o cara? Tem negócio dele. O produção? Pera aí. Peraí que eu vou também. Ele, Santo Mel. Isso aí. Cardozinho, ó. Cardozinho é o mais monstro de todos aqui, ó. Caminho da pé. Valeu, Cardozinho. Nossa, muito bom. É isso. Muito bom. Ô, velho. Cabelo é meu melhor amigo já do bagulho, mano. É, não, ele... De todos os bagulhos. Todo mundo gosta dele. Lógico. Todo convidado que... Cabelo é o cara, mano. Todo episódio tem algum convidado que quer levar ele pra casa. É sério. Chaveirinho, mano. Você é carismático, bem, cabelo. Ele é muito carismático, né? Então, essa é a palavra. Ele, sabe o que é o mais legal dele? Ele leva as paradas a sério. Two House Music. Leva a parada pra onde? Ele leva as paradas a sério, aí você fala uma parada absurda, ele responde com toda a classe do mundo. Ele, não, não. Aí ele começa a falar uma parada, tá ligado? Mano, lógico, eu sou muito racional, mano. Mano, é um personagem ou você tá... Eu sou assim, mano. Você é assim mesmo? Sou. E pensar que esse cara era a princípio pra trampar lá atrás, não era pra ter uma câmera nele. Ele é meio aquela mina do vender minha arte na praia. Pô, você é good de vibe. Era acima, tipo, não sei o quê. Essa mina era da... Aquilo foi gravado em frente à minha faculdade. Eu não lembro. Era uma zoeira, né? Não era true aquele bagulho, né? Mano, mas do que vocês estão falando? Era uma zoeira. É que, mano, tem uma reportagem, peraí, pra ele saber, que a... Acho que é da Globo, sei lá, tinha acabado de ser o Enem e tal, aí a mulher foi perguntar... E o que, que você quer fazer? Onde você se vê? Não sei o quê. Aí a menina chapadona, sei lá. Ah, sei tá. Sei lá, verdade, vender minha verdade. Arte, tá ligado? Eu vi essa fita. Mano, só que aquela... Ele é tipo a menina. Perdeu pro nomeado já. Não, sabe o que, que é? Meu microfone tá desligado. Ah, tá explicado, então vai, segunda chance. Mano, essa reportagem, tipo, ela foi inteira no Troll. Porque até a edição deu uma zoada, porque... Algumas imagens de fundo tá tipo um cara bolando um beck, mano. Que isso? É amigo dela e tal. E essa menina, ela possivelmente estava chapada, né? Sobre efeito de maconha. Cabelo, só uma interrupção. Todos os momentos que você parou pra falar, tinha alguém usando algum entorpecente hoje aqui, velho. Que era. Não, só um destino, detalhe. Foi só o destino. Certo. E aí, mano, tipo, essa mina. Ela era da faculdade, acho que não sei se ela era da minha faculdade ou do cursinho lá, tem um cursinho objetivo em cima da Casper, da Gazeta ali. E, meu, essa menina, tipo, eu não sei se você conhece o canal 1-2. Sim, sim, sim. Conhece? É sobre maconha mesmo, mas é tipo... Oh, mano. Só que, mano, é um canal meio que... É sobre maconha mesmo, né? É, mano, é um canal meio que... Não vou falar que ele é científico, mas, tipo, ele é bem, mano, pra quem consome... Passa um conhecimento muito medicinal, foda. Medicinal. Mano, é meio educacional isso. É meio educacional, assim. E essa menina, ela tava no começo do canal. Ela foi uma das meninas que, tipo... Que startou a briga cara. E ela não tá mais lá, mano. Mas você conhecia ela? Mano, não, eu conheci os rumores da história que eu tô falando, as pessoas que já estudaram então, lá. Isso é um bagulho que eu ia falar do cabelo, que é engraçado, mano. Tipo, na outra vez que ele contou alguma das histórias... Alguém tipo, contou pra ele. Não é nem isso. Ele contou da história, só que ele não fala o que de fato aconteceu na história. Ele fala uma parada sobre a história e daí, tipo... E foi isso aí, e mano. E fica, tipo, interrogação. Porque eu conheci essa menina e essa mina era tal coisa, tal... É só uma informação, é tipo... É, tipo, não é tipo... Eu achei que ele ia falar da entrevista, tipo... E daí não, ela fez esse bagulho... Mas pro cabelo... Saltar. Não, mas ela fez... Então, mas essa entrevista foi de zoeira, mano. O mais... É que depois teve outra entrevista... São duas. Teve na frente da faculdade que eu fiz. E teve uma outra que ela tá falando sobre acidente de trânsito, né? Um bagulho assim. É que tipo, no meio... Eu acho que ele se perde no meio da história. É isso que eu ia explicar. Mano. Pra quem não conhece o cabelo... Por exemplo, hoje mais cedo a gente chegou, a gente tava lá em cima no escritório deles. Você tá, mano, falando sobre... A gente tava falando sobre a última entrevista que a gente teve aqui. O que foi da hora a gente conversar. Aí o cabelo, mano, simplesmente... A questão é que é simplesmente do nada. Ele solta, tipo...
Ô, Bernardo, você tem que me ajudar, velho. Eu preciso comer melhor. Mas morde, tá falando da parada agora. Ele vai criando umas histórias, tá ligado? Tá dando, tô sedentário. Pô, mas carisma não adianta. Não, o carisma é sensacional. Gente, eu tenho um brother que é, nossa, lá de Taubaté, Danielzinho. Mano, Danielzinho, a pessoa... Benelema. Porra, o cara mais zica, pô, meu, um dos meus melhores amigos, mano. Moleque mais louco que eu conheço. Salve pro Daniel. É muito carismático. Não conheço uma pessoa que não gosta do cara, tá ligado? O cara chega no lugar, todo mundo... Eu chego sem ele, mano, falo, cadê o Danielzinho? Total, imagino, mano, que seja igual... Não, o cabelo é... Ele fala meio que desse jeito, assim, ó, Danielzinho. Chega lá, ô, Benelema. Forget. Benelema. Fala pra você, vai dar uma só. E hoje nós vai zedar mesmo, não vai zedar. Moço sagrado. Roleta aí pra nós, vai. Vou rodar. Ai, caraca. O mais engraçado é que a gente fica quieto olhando a roleta e tem um sonzinho muito engraçado aqui. Ixi. Qual é a música? Você tem? Você nem escreveu. Quá? Quá. Pô, eu adoro esse bagulho. Vou acertar pra caralho. Mano, qual é a música? É o seguinte. Eu vou cantar uma música em ritmo de tantã. Você vai não cantarolar. Tantã, eu vou cantarolar. Mas vamos falar porque a gente vai acertar, tenho certeza. Você fala primeiro. É um pra cada? É não, quem acertar primeiro, dois, né? Quem acertar primeiro. Ah, tá, beleza. Tá. Quem errar tomou um shot. É. Você viu que tudo aqui é baseado no final bebê, tá ligado? É. A gente tá mudando um pouco isso, porque, senão, mano... Senão a gente não aguenta, tá ligado? Mas hoje vai. Mas... É uma dificiona aí, vai. Só mano, pra testar. Mano, então... Você esqueceu de separar. Puta, não. Mano. O problema não é esse aqui, tipo, não sei se os caras vão conhecer. Não, é ritmo de... Ah, eu vou cantarolar. É tipo... Se cantarolar, vai ser... É tantan. Não, vai ser desafinado. Vai ser tipo aquela flautinha. Vai ser a flautinha do Titanic, mas dá pra entender. Carismático, vocês vão entender. Não, vai dar certo. Vai lá. Você tem que ser afinado também. Vai fazer música em si, que é dó. Ele não sabe o que tá falando. Aí complicou. Ele com o boninho aqui, tá ligado? Vai. Mano, é que eu não sei se eu falo o instrumento do começo aqui, mano. Ele é. Primordial, não fala. Vai, só fala o tantan. Desafio os caras. Beatles. Porra, vai. Os caras. Você só pega Beatles, bebelo? Não, é que é monstro, né? Mas sabe essa porra? Sabe por que eu sei disso? Rapidinho. Você já viu Eletrocutados? Do Pânico, que o cara fica falando. É verdade. Muito louco, velho. Muito bom. Ele fica. Tipo assim, pra quem não conhece, o cara tá em pé assim num lugar e aí fica o. Carioca do lado com uma arma de choque. E aí você tem que cantar tudo que tem no mercado na melodia do Let It Be, tipo bolacha, açúcar, caraca, leite, verdade, maionese, leite e bolacha. Eu não pode repetir, tá ligado? Ele dá um choque, e aí por isso que eu lembro disso, foi por isso que eu falei. Caralho, porra, mano. Não, puta má sorte minha, velho. Pegar uma música... Não, eles iam saber, os caras são uns monstros. Eu não ia, sabe por quê? Eu ia dar uma unpopular opinion rápida, assim, ó. Polemics, mano. Acho o Beatles um saco, mano. Porra, posso falar outra coisa? Acho um não, saco. Agora não, pera aí. Vocês querem estudar a música, um mano. Saco, não, eu acho que ainda o John Lennon devia ser um cuzão do caralho. Devia ser um cuzão, muito mano. Chato. E outra coisa, eu odeio Legião Urbana também. Sempre quis falar saco, isso. Não, chato não. Pra desculpa, caralho. Pai. Dois Hermanos é muito chato pra caralho. Não dá nem pra ouvir. Mano. Passo longe. Ô, Joãozinho tá quase pulando ali atrás. Aí, yes! ó. Ó o cabelo, ó, bebê. Fala aí, bebê. Cabelo, diga assim, rompeu a amizade. É opinião, tá? Não me mata não, galera. Não, puta, velho. Mentira. Já acabou a amizade. Não, é que você falou do Legião Urbana, tem um bagulho que uma vez um cara falou pra mim, ele faz música também, não é DJ e tal, mas toca violão, um amigo meu. E ele toca na escola, coisa... no intervalo? Mano, ele toca tá num proibido, bar sabe? Aí, tipo, não toca mais, quando podia tocar, né? toca em casa, ainda mano, bem que ele não ele, toca agora mais. Agora ele é desempregado. Ele, é. Ele toca em casa, tipo, manda uns áudios tocando violão, tá ligado? Tipo, e a gente, ô, da hora, não sei o quê, porque, mano, é o que restou pra ele. E ele só toca Legião Urbana. Coitado, não, mano. Ele toca muito o Legião Urbana. O jeito que o cara conta, não, mas não sei, ele, não, na moral, o cara... Eu toco em casa lá... Boto uma câmera pra gravar e mando pra rapaziada na live. É o que sobrou pra mim. Mas é, mano. Se for, obrigado, cabelo. Vou sair daqui e vou pular da ponte da espada. Mas o que ele, falou é o seguinte: ele deu dois exemplos de músicos brasileiros, tipo, mano, já consagrados, né? Tipo, Cazuza e Legião Urbana. Não, não falamos Cazuza. Ele falou, você falou Cazuza? Não, a gente não, falou? Não. Ele falou assim que, mano. Os ah, dois... o cara, você falou.
Não, eu tô falando que meu amigo falou. Ah, tá. Que os dois eram gênios, tipo, de poetas, em construção. Cazuza, eu concordo. Exatamente o que ele falou. O Cazuza é foda pra construir a música como poeta e pra produzir. Muito foda. E foda cantando. O pai do, pra quem não sabe, o pai do Cazuza é um puta produtor. Ah, ele é um dos um CEOs da... Era da Som Livre. A Som Livre foi vendida pra Sony, né? Se não me engano. Sim, sim. É verdade. Mano, e aí... recentemente isso, velho. Fudido, o cara fudido. E ele falou que... Tipo, ele deu dois exemplos similares de época e são os... E a diferença de o Legião, tipo, mano, os caras são foda escrevendo e tal, mas ele... plágio do Ramones. Ele filho, fala que... então... Ele fala que os caras cantando, tipo, o que ele fala, né? Principalmente o falecido Renato Russo, que ele não era um bom cantor. Aí eu fiquei pensando, caralho, mano, faz sentido, velho. Comecei a ouvir... faz... Não, mas como aí? Eu comecei a ouvir do jeito que ele falou pra eu ouvir. Analisar a voz do cara, fazer... Prestar atenção nos elementos. Eu acho que você se identificar com o artista é mais muito pelo carisma e por ser quem ele é. É o lifestyle. Certeza. Principalmente isso. Acho que ele falou mais momento, técnico, uma identificação, uma parada assim, né? Às vezes você tá na bad, você ouve um... É uma identificação. Legião Urbana. Só pra provocar mas eu adoro o Legião Urbana. Pink Floyd da mesma época que o Beatles e é 50 vezes melhor. Não, Pink Floyd, os caras eram engenheiros de som, mano. É outro nível. Os caras eram bons. É um bando de Zezão que os caras das gravadoras pegou e falou assim, ó, vamos fazer uns astro branco disso aí pra nós vender. Também acho. mas não, sabe o que vai acontecer com nós também? Os caras vão ficar... pô, dois DJ vão lá e ficam falando mal do Beatles, mano. Vamos falar mal do Beatles aqui pra falar foda. Dois nós que tocam em balada. Nem pode a gente cobrar mais, né? É que, tipo, os caras fizeram muita música... E muita música que estourou pra caralho. Então, tipo, mano, não tenho o que falar. Conheço vários, posso falar. Pode ver, lembrando guy. Que é subjetivo, é a opinião dos caras. Não, eu não tenho o que falar, porque eu comecei a tocar guitarra por causa dos caras, tá ligado? Eu também. Com 8 anos de idade. Você teve banda também? Mais ou menos, é que eu tinha 8, 9 anos de idade, eu queria aprender a tocar porque eu vi os Beatles tocando, aí eu queria aprender a tocar. E aí, mano, eu tinha bandinha de, tipo, eu ia pra bar com a minha mãe, porque ela tinha que ir comigo, e, mano, aí eu ficava tocando. Mano, era um baixinho, gordinho, cabeludo, tocando guitarra, tá ligado? Tocando Day Tripper. Pam, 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 tá ligado? Porra, era o que eu fazia, mano. Eu amava tocar guitarra. Eu queria ser o Slash já qualquer coisa. Eu tocava guitarra também. Comecei, o primeiro instrumento que eu toquei foi guitarra. É uma galera, né, mano? Tipo, que vai produzir, vai pra música eletrônica. Tá bem, eu né? acho que, tipo, mano, a guitarra, tipo assim, ó. Pra você cantar, primeiro que, tipo assim, é lógico. Se você estudar, você canta, tá ligado, mano? Se você estudar a voz, pá, você canta. Só que, tipo assim... No começo, assim, ó, você vê as bandas e daí você é uma criança lá e você vê os caras e você, tipo, mano, você não vai achar já que você vai ser o cantor pica. Você aí quem que é o segundo cara mais pica que você vai olhar e falar que esse cara tá lá... É que, na verdade, quem não sabe cantar vai pra guitarra, assim, não. Tá ligado? Mas gordinho mesmo, geralmente vai pra bateria, não tem gordofobia, eu pirava muito na bateria, mano, também, sabe? Eu toquei um pouco de bateria também. Quando eu tocava guitarra, eu lembro que lá na escola onde eu fazia aula, tinha um estúdio com uma batera. E tinha, obviamente, aula de bateria, mas o meu professor de guitarra, o cara, mano, multi-instrumentista e tal, óbvio que o foco dele era a guitarra, aí eu tocava, ele ia na bateria e fazia, mano, uma parada básica pra acompanhar. Aí eu falava, mano, me ensina aí, velho, como é que faz isso aí, tá ligado? Aí meu sonho era comprar, mas, mano, imagina pros pais, velho, tem uma bateria em casa. Imagina o vizinho, velho, imagina o vizinho. Eu fazer aula de bateria porque não ia ter como eu ter uma bateria em casa e eu não ia conseguir estudar direito. Aí... O máximo é eletrônico, eu pensei na época em comprar eletrônico, ver aqui, mas é caro também. É caro e, mano... Não é a mesma vibe. É outra brisa. Você, quando você tá ali no auge de querer aprender bateria, pelo menos eu acho, você quer bater, quer fazer barulho. E você quer ver o seu pé fazendo assim, sua mão assim. Você quer ver todo descoordenado. Exato. Eu acho que você descobre que você é uma pessoa raivosa, às vezes, quando você começa a aprender a bateria. Você achava que você não era. Aí você começa... Mas todo mundo é um pouco aí. Depois você fica... Depois que você for querer virar um batera mais cabuloso, aí você vai querer ser um cara calmo pra poder... Aí você aprende, né? Só aí você vai aprendendo. Marrinha. Né? O que eu achava mais da hora era, mano, ver uns caras que faziam uns solos, tá? E o cara, mano, batia a baqueta, subiu e falava, isso que virava assim, então. Eu falava, cara. O rato é, mano. Pô, bichão. Eu já pagava um pau pros mano. Aí ontem ele tava lá assim, ó. A baqueta fazendo, mano. Lá no preto é a baqueta, né? Aliás, salve preto, te amo, hein, mano.
Preto é o Ralph Cab, é o apelido dele. Não é ah, ele tá pra colar aí também, a gente só tem que agendar uma data com ele aí. Bora. Quem? Bora. Que você Bravo. Ralph Cab. Ralph Cab é um dos maiores artistas do Brasil, ninguém sabe. É, vou deixar mano. Pra ele contar aqui. Eu vi. É. Sabe uma mano, outra parada? Cara que mano, mais aliás, o cara que mais saca aliás, de estética demais. Que eu já vi na minha vida. Quando os parceiros véio. De vocês foram colar aqui, como a galera que vocês conhecem, já solta pra nós. Assim, eu mando ele falar daquela fita lá. Manda o Ralph Cab falar sobre estética visual. É. Isso aí nem eu vi ele falando ainda e eu quero muito saber. Mano, o Ralph Cab é uma pessoa que desde quando eu comecei a fazer música eletrônica, o cara já era pica de saber muito de música, tá ligado? Ele já tava na cena, ele já era DJ, ele já tinha um projeto, ele já tava inserido Cush no 3. Cush 3, ele já tava inserido na cena, ele já fazia parte da maior agência do Brasil. Então, além disso, o cara, ele só trackball vocês conhecem. Sim. O cara é responsável pela estética daquilo lá inteira, mano. Da gravadora, visual, mano. E isso a o cara estética é do produtor é ainda. Cool, porque o Ralph Cab é cool. É. Ele é tipo o rei do coolness. Da hora, tá mano. É, porra, não, hora, ele é o The Real Cool Guy, tá ligado? Vocês tocaram um set pra Dirty Bird, né? Não, isso é até uma parada que eu queria falar, eu esqueci, agora eu lembrei que vocês estavam falando, que a galera, eu lembro que, óbvio que agora deu uma baixada por estar sem festa, mas quando tinha festa, a galera falava muito de você porque você faz aquelas mímicas assim, né? Mano, aí, mano, sabe o que é essa brisa? Todo mundo acha que é um bagulho que, sei lá, eu ensaio os bagulho, mas, mano, qualquer um que já deu rolê é comigo um jeito de tipo, se expressar. Não é nem isso. Qualquer um que já deu rolê comigo quando, sei lá, nós tá sentado aqui, nós vai ouvir um som, que eu quero mostrar uma música. É Tourette mesmo. Eu quero que você... eu quero que você preste atenção nos elementos da música que eu acho da hora. E daí, tipo, mano, a música tem vários elementos. Sim, você não vai estar certeiramente prestando atenção naquele lá. Só que eu acho aquele lá o bagulho mais da hora daquela música. Porra, isso eu faz quero, sentido, tipo, eu quero mostrar pra você qual que é o barulhinho que é o mais legal ali. Aí eu, tipo, mano, ó, se liga essa parte aqui, ó. Tá ligado? Aí você tipo, mano, caralho, brisa. É só uma piraminha de querer mostrar as músicas pros caras. Porra, tá mano, mas isso eu acho. É, é uma parada isso, verdadeira, tipo, né, mano? Uma você pensa, né, no vídeo. Se você pegar eu num dia que eu não tô muito, tipo, muito alegrão no set, que sei lá, não tô muito da hora e tô tocando, não sai tanto. Eu fico mais quietão, pá. Porque daí eu não tô na brisa de querer mostrar pros caras. Mano, eu fico literalmente olhando pros caras do front fazendo assim, ó. É sério? Trocando ideia falo, sou aqui, visual, né? E sonora. Aí os caras, caralho. Pode crer. É brisa, mano. Porra, tipo, da hora essa conexão. Mas é que você falou esse do Ralph Cab ser o cara mais cool e tal, porque eu vi um trecho de você postando que se tinham feito, aí tem uma hora que entra o drop e tal, aí você começa a fazer suas mímicas, e ele começa a fazer uma cara que ele faz tipo um bagulho assim, ó. Tá ligado? Eu achei tipo, muito ele concorda da hora. Da forma deles. Tipo, caralho, é isso mesmo. Mas eu não consigo assim, fazer as mínimas que você faz. Eu também eu vou no meu jeito. Aí você vê, se você tirar o som, vai estar um cara assim do nada e o outro assim, tá ligado? É, eu acho isso muito foda. Isso é dança, mano. Isso caralho. É primordial. Isso é, muito é lógico. Foda. Dance music, né, velho? Nós tem que estar curtindo lá, mano. É, isso é uma parada que, por exemplo, acho que o trance é uma parada que deixa você se expressar muito, né? Eu acho o trance foda demais, absurdo. Ou, não sei se você já viu um show do Mandrágora. Puta, acho que não, mano. Que pariu. Não, agora. Agora a gente falou. O Mandrágora é um dos maiores gênios da música, mano, do trance, assim, pegar, foda. Se você perguntar quem que eu acho que ia ser o cara que ele ia curtir mais, assim, ó. Eu ia falar que era o Mandrágora, com certeza. É. Que o cara dele curtiu muito. Também Mandrágora, acho. Assim, colar nos Tusca da vida, assim, ficar pulando lá no meio, né? Certeza. Ele é saudade de tudo. Fala que eu me solto. Nossa. Mano, é o ambiente que eu gosto, velho. Alegria. É isso, união. Não posso falar muito mais coisa, mas é esse ambiente aí. Pluralidade. É um ambiente que tem tudo, mano. Tem o cara que gosta do negócio, o cara que gosta do outro negócio. E como é que faz? É muito agora, legal. Qual o negócio? Né? Qual negócio? Mas isso é muito legal, né? Porque a galera deixa se expressar, mano. Você vê, tipo, acho que também tem muito estigma da droga. Porque droga tem tudo que é lugar. Todo lugar. É verdade. E a galera fala que é só de música eletrônica. Porque você vai ver no sertanejo. Como é dançar sertanejo? É a garrafinha de brejinha aqui, a Paulinha fazendo assim, ó. Aí quando você tá muito animado, você faz assim, ó. Não, e sertanejo tem gente que também... Tecão sinistro. Não, porra, muito. Não, e os caras escrotos chegando nas minas ainda. Exato. Pior ainda, exato, tá ligado? Não, não tem o que... Não vou criticar não, mas assim... Eu vim aqui pra isso. Então fala aí. Eu não posso trazer os caras aqui, eu não quero fechar as portas. Eu era mais foda-se... Pau no seu cu, convidado. A gente o cuzão não tem vez. Tudo por elas. Ali você aqui pra trocar uma ideia, isso é ser animal.
E aí, no mano. Mesmo. É, essa é uma ideia nossa até, poder misturar. Vocês topariam? Do... Ah, caralho, é porque, que? Mano, a gente Ali, tá percebendo. Pronto, a gente já tem. A gente tá percebendo que, conversando com artistas, tem muitos artistas que, quando a gente quer montar uma dupla e tal. Porque a nossa questão de trazer duas pessoas é isso, mano. Por exemplo, o Stereon tá ali. Se viesse ele e você, mano, ia ser uma outra resenha, tá ligado? Completamente diferente. Exato. Então a nossa brisa. A gente tem que criar uma certa autonomia pra poder fazer isso. A gente tem noção disso. Eu entendo. Mas é poder trazer um cara, mano. Por exemplo, você fala, mano, sertanejo não é minha praia, mano. E óbvio que ninguém vai tretar, você não vai apontar o dedo no cara, ser escroto. Mas, tipo, você tá aqui, o cara tá aí, você fala, eu faço tal coisa, você fala, mano, isso não é da hora. E eu acho que gera uma resenha, óbvio, todo mundo de uma forma madura, mas você gera uma resenha, uma troca de ideia que você fala, caralho, mano, isso é um bagulho da hora pra você. E provavelmente vai ser uma quebra de preconceito pros dois lados. É, juntar, é o diálogo. Apresentar, né? Tá ligado? Porque você sempre, se todo mundo levar isso aí com humildade, eu vou sacar umas paradas sobre a cena do sertanejo que poderia funcionar pra nós e ia trazer um avanço legal. E ele, se ele for humilde, ele também vai sacar umas paradas. O show business do sertanejo é fantástico. O tamanho dos palcos do Vila Mix. É, exato. Da minha cena também. E, tipo, sim, isso que eu acho mas que só o palco da Vila Mix que é bom, o resto. Olha lá. Aí é o outro cabelo. Matheus e Cauã não vai colar mais. Mas aí, mano, então é isso. Eu acho que gera uma resenha da hora, uma troca de ideia da hora, uma parada diferente que enriquece. E, por exemplo, o Folk é um cara que vem do YouTube, né? Ele morava com uns gringos lá que são youtubers, os Niggles e tal. Mas moram fora. Desculpa. E ele tem, querendo ou não, já uma certa visibilidade, os moleques também. Então a gente quer também poder apresentar música eletrônica pra essa galera, mas ao mesmo tempo trazer outros estilos, não só musicais, mas outras paradas, e juntar pra, por exemplo, um cara que, sei lá, você pensa no sertanejo, que é a parada gigantesca. Aí tá um cara aí, tá você aí falando um monte de parada que você falou agora. E um cara que tá lá vai falar assim... Caralho, mano, da hora isso que ele tá falando. E a gente, obviamente que é uma escala pequena ainda, mas se muita gente ajudar pra isso, a gente vai poder levar a nossa, não só a nossa cena, mas acho que a cena musical como um todo pra um patamar de tipo, mano, olha isso aqui, tá ligado? Tá o cara que você gosta aí, que você admira, mas, mano, se liga nesse cara aqui, velho. É tipo a pira do Malive que ele tava falando sobre colocar o Menestrel junto com o Matuê naquele som, mano. Tipo, exato. Você coloca, a galera pra ouvir o que o Menestrel tem a dizer e fala, pô, esse cara é doido. E, tem gente, e muita gente, você dá o holofote pro cara, que é a oportunidade talvez que o cara precisa, e de, caramba, gostei do verso do cara aqui. Às vezes o cara se desempenha melhor com o Matuê na música. Sim, mano. Aí a galera vai lá e vê, caramba. Quem que é esse cara? Vai lá ouvir o disco do cara. Isso. Nem sabe que é um disco, a galera descobre que é um disco, tá ligado? Mas é justamente pra abrir a mente da galera pra esse lado também. Porque não é só pra quem, pra nós que somos artistas, que existe preconceito dentro de várias cenas. Até dentro da eletrônica. Até dentro da eletrônica. Mas, muito, todo lugar. Mas a ideia é até por... Vocês chegaram a ver a discussão da treta do Rick Bonadil, Pedro Sampaio? Vi. A gente viu a live e a gente achou aquilo muito da hora. A gente já tinha ideia do podcast, já tava rolando o podcast. Era com a Anitta, não é? Não era com a Anitta? Não, não, na verdade, não, a Anitta comprou a treta. Ah, mas sim, é que verdade. A música do Pedro Sampaio, ele fez um remix da Cardi B e ela tocou o remix dele no Grammy, Grammy, né? No Grammy, e ela ganhou, mano. Como cara, melhor falar, não sei se você vai... Só vou terminar rapidinho. E aí, o que ficou legal na live é porque o Rick Bonadil tava... ligando pra alguns MCs pra debater o ponto dele e os MCs debatiam o ponto dele. Claro, tiveram pessoas ali que foram mais agressivas. Entendeu? Eu não vi. Mas... o que ela falou. Meteu louco? Porra, mano, esculachou o cara. O funk tirou a menina da favela, tá? Só disso É uma parada que a arte é muito romântica, né? Então você tem que tomar muito cuidado. Exato. Com o que você tocar vai falar. Tocar no ego da pessoa foda. É, não, mas aí, o legal de ter uma pessoa debatendo uma de cada estilo é que cada um vai dar o seu ponto. Porque, por exemplo, a gente aqui pode falar o que for do sertanejo. Se tem alguém que tá assistindo, pô, mas não tem ninguém do sertanejo pra dar um ponto. E aí, quando tá os dois aqui, é tipo aquelas conversas de YouTube, não sei, já vi um... Chamei a mãe de um traficante e e um policial, ou vice-versa. E gera uma conversa que você fala, caralho. Esse canal aí é muito chato. É muito louco. É muito louco. É tipo isso que a gente quer fazer eventualmente. Irado. Não que necessariamente vai ser só treta também de ideias, não, mas é coisa que tá exato. Quebrando o Tabu que faz isso, né? Eu não lembro. Mano, tem um canal gringo isso. Que faz. Não, é. um brasileiro que faz. Ah, é? Mas ele copiou o gringo. Eu não sei se é tipo um mundo branco, duas cadeiras. Copiou. Eu não sei se é um UOL da vida, Terra. Acho que é o UOL, mas, mano. Tipo, é alguma coisa assim. É a cara do UOL mesmo. É um portal. Mas eu acho que é um portal, assim. O UOL é muito legal. O que eu ia falar? Que eu achei extremamente desnecessário o que ele falou do funk. Eu tenho a minha opinião, não sou um cara que nem ele, que ganhou um Grammy com um monte de banda e tal, mas eu acho que ele não se colocou no lugar do artista de estar lá no Grammy e apresentar a arte dele como se fosse
a primeira vez para um público gigantesco, que eu nem sei como é a... Ele também provavelmente não sabia qual que é a história do cara, do Pedro Sampaio, o artista, estando lá. E eu acho que a Anitta tá certa mesmo de comprar a briga dele e... é isso. Foi. Mano, é, eu acho que a Anitta compra a briga que ela quer, velho. Véi, eu tô com ela, eu sou ela... fã, Anitta, beijo, te amo, quiser ficar comigo, tô te esperando aqui, alegria total, tá louco? Se liga, sobre essa parada aí, mano, tipo, eu acho que realmente, mano... Ele não fez um dever de casa de entender a complexidade de evolução que o funk teve também, as diferentes facetas de subvertentes do funk. Sim. Mano, tem mil subgêneros de funk, é, mano. Sim. Mil. Exato. Subgêneros, que cada um tem um DNA muito específico de timbre, de mix até, mano, tá ligado? Oh. Tipo, é muito específico. Tem os que grita ali no seu ouvido que você fala, mano, que nem tem mix, parece, mas é uma mix, às vezes até... Mas é original, é a parada dele. É tipo, pra aquilo, tá ligado? A mix é pra bater é feito do certo pra aquilo. Jeito. Caruso me deu uma aula disso aí. Se não bater do jeito que for, mano... Não... Eu tentei fazer uns beats de funk já uma vez. O Rato consegue fazer os 808 bater do jeito que é dos caras. Eu nunca consegui fazer... Ficar daquele naipe, mano. É. Não dá, é muito difícil. Tem um DNA muito específico de mix e tal da parada. Mas, tipo assim, o que que eu acho que ele quis dizer? Eu acho que ele foi infeliz na declaração. Ele foi infeliz. Porque ele, tipo, mano, também não fez esse dever de casa que ele deveria ter feito pra falar que o bagulho não tá inovando nada. Só que o que ele quis dizer, mano, tipo, por exemplo, tá ligado aquela... Não sei o jeito que eu me amarro... Então... Ela tem uns acordes mais maneiro. Tem uns acordes meio de R&B, assim, de neo soul. E, sim, tipo, mano... O Neo Soul é, tipo, mano, uma estética de som que combina muito, mano, com funk, tá ligado? Que vem meio do Afrobeat, é uma coisa assim, né? Tipo, você tem uns caras BR que estão fazendo isso já, só que os caras, tipo, mano, não chegaram no Rick Bonadio, por isso que ele falou isso aí. Mas, por exemplo, você tem o Vor, você tem o Mafalda, você tem o D-Caps, Mafalda, tá ele ligado? Tem até um projeto, eu, mano, acho, de música desse. Os caras são muito bravos, esses, mano. Caras são dos maiores... Mano, ninguém... Puta, isso aí, os caras são muito foda. Os caras são muito... Os caras produzem o Pablo Vittar. É, a produção dos caras... A mix dos caras absurda, é absurda. A master absurda. Mano, e olha, esse é funk track, também. O D-Caps fez uma track de house pro Criolo, aquela Etérea. Não sei se vocês ouviram esse som. Não ouvi, não é ouvi. É do Criolo, o D-Caps que produziu, se eu não me engano. Se eu não me engano, eu vi esses dias no Insta do Carmaquinho lá, que foi eles mesmo que produziram, velho. Leque, o groove do bagulho, os timbres do bagulho, o arranjo do bagulho e a mix do bagulho dá pau em qualquer um da cena de música eletrônica nacional hoje, velho. E é house, e não é uns caras que é tipo do house. É, pode crer. Mas dá um pau, mas dá um banho assim, ó, moleque, que... Eu fiquei, eu ouvi o bagulho e fiquei com vergonha. Quando eu vi que era dos caras, eu fiquei com vergonha, mano. Falei, caralho, eu sou um ruinzão, mano. É, eu os caras produzem muito bem. Eu sou um Zezão. Eles eram drop killers antes, daí mudaram pro D-Caps. Mudou pra DKVPZ, aí depois ficou difícil a pronúncia igual. É. Aí virou D-Caps mesmo agora. Mas tipo, é uns caras que mescla muito desse bagulho do Neo Soul com os acordes mais rebuscados, pá, umas timbragem diferente, ousada, com o funk, tá ligado, mano? E tipo... Às vezes o que o Rick Bonadio quis falar, falou de uma forma José, mas tipo assim, quis falar era, pô, vocês deviam usar mais nos acordes, tentar fazer uns bagulho tonal de vez em quando, tipo, pensando numa harmonia mais R&B, mais soul, tal, que combina, super dá certo. Só que também já tá rolando e ele só não viu ainda, tá ligado? Mas tem um lado que ele soltou, eu entendi e o que outra, ele quis dizer. Querendo ou não, eu também acho que, mano, tinha que tocar o War no Grammy, tá ligado? Tinha que tocar uma vala no Grammy de Caps. Esses só que aí chegou mais longe, né? Gravador e tal. Mas aquilo, aí volta naquela conversa lá no início, que é tipo, mano, lá na nata tem que... É isso, tipo, ele talvez pensando de uma maneira muito, tipo, mirada. Ah, mas aquilo lá não sei o quê. Mas, mano, aquilo é uma bandeira, tipo, ah, isso aqui é Brasil, pro mundo inteiro. Algumas pessoas que estão vendo aquilo vão falar, mano... Deixa eu ver o que acontece naquela cena. E aí é isso. E aí você vai descobrindo, tá ligado? É. Porque é difícil. Você falou assim, ah, eu queria que fosse esses caras lá, ó, da hora. Mas, voltando àquela questão de comercial, muito provavelmente os caras com esse tipo de som não vão chegar lá. Mas se você chega com uma parada que é nossa, mas não é mais comercial, você começa a criar aquele funil pra trazer essa galera. E o que é doido, que prova mais ainda o ponto de que você tem que fazer arte, tipo, do que você curte, que daí ela vai te trazer resultado, é exatamente essa pegadona de funk que não é tão rebuscada nos acordes e tal, não sei o quê, tá no Grammy lá, tipo assim, mano. Eu acho isso uma ousadia absurda, velho. Tá no Grammy, velho. Esses caras querem que se foda. Tão nem aí, mano. Nem aí. Os caras nem fazem música pra isso. Só que chega lá no Grammy. A Cardi B ouve o bagulho e fala, nossa, isso é muito doido. Eu acho isso foda, acho isso foda pra caramba. Mas o que ficou pesado foi a maneira que
o Rick falou, que ele falou o seguinte: o Brasil mostrou que tem de pior. É, não, isso aí ele foi o José. Mas, velho, quando você fala isso, e tipo assim, aí ele, na hora que ele foi se justificar, foi... Eu esqueci qual que é a frase, né? Fica de quatro? Pisou na merda e abriu o dedo, isso que você tá querendo, porque ele ficou pior? Não, a letra, que a letra fica... é baixaria. Que ele fala que tem. Só que, tipo assim... Na gringa também tem baixaria. Meu amigo... Você vê o trap, velho. Se tu vê... Se você pegar o top 100 da Billboard, por exemplo, né? Se a gente tá falando do que tá em alta. Porra, 70% ali vai ser baixaria e droga. Agora direto. Tá o artista mais ouvido do mundo agora Peaches. De novo com a Peaches. Com uma música... Trocadilho... Absurdo. Tipo... O cara pegou um arranjo finíssimo, uma melodia absurda, muito bonita, e falou... Totalmente o contrário do que você ouvia aquele beat. Você ficava. Minha mãe escuta. Minha mãe escuta umas músicas que são gringa e ela fala: nossa, filha, essa música deve ser tão linda. O que que fala? Corre pra explicar. Você entendeu? E não é só essa, tem várias. É que agora não vai vir nenhum artista, mas tem várias que. Se não é direto, os caras falam, mas. Mano. É indireto, tipo, como é que fala? Implícito. É isso que fala. Tá implícito. Eu acho que o bagulho que, tipo, deixou ele bicudo, o Bonadio, por exemplo, é que, mano, existem sons, mano, existem pegadas de som que são, mano, tipo, som de rolê, tá ligado? Exato. House music também, claro. Se você pegar, mano, se você pegar os house, mano, final de 80, começo de 90 lá, que é os primeiros... Era mó neste os vocalzão, era tipo assim, abre as coxas aí, quero ver você fazer a borboleta, tipo uns bagulho, mano, nestezão, assim, meio putaria também, sim. Tá ligado? Tipo, só os que entre linhas também, né? The Booty Perk Lane, os bagulho tipo Nossa, teve uma... Vai, falei, que eu lembrei de uma parada muito forte. E tipo assim, mano, beleza. Mesmo dentro do house music, você tem letras com umas complexidades mó foda, falando dos bagulho mó bonito, pá, e tal... Mas nem tudo bem, assim. Isso não anula o bagulho de ter as paradas, tipo... O fato de ter as músicas neste zona pederasta não vai anular o fato de ter as músicas que são rebuscadas também, tá ligado? Tipo, só que... Tem que... Eu acho que às vezes tem que ter uma noção da rapaziada também de fazer uma balança, tipo uma gangorra, por exemplo, mano. Porque senão só vai ter música, tipo... Com umas letras fracas em todos os gêneros de música, todos, assim, tá ligado? Entendi o que você quer dizer. Não pode ficar falando... Até negócio de, tipo, pregar pro artista que ele tem que ser o mais famosão e o que dá mais grana é, tipo... Fazer umas coisas fazer assim. Fazer o bagulho de curtidão, pá. Tá ligado? Caralho, mano. Só pra fechar o que eu ia falar, rapidão. Pois, é que eu lembrei uma hora que o Rick ficou sem palavras, pelo que eu percebi, que o filho do Catra entrou na live. E o Rick produziu o Catra. Ah, eu conheço, Luke Music. Ah, ele também é filho do Catra? Quem não é, né? Nossa, é verdade, Music. Esqueci que tem o Enes. Mas eu esqueci o nome, mas pra continuar, desculpa. E aí ele entrou na live, ele falou, pô, mano, você produziu meu pai, não sei o quê. O que você tá falando de baixaria e tal? E também, acho que o Mamonas também tinha. Umas baixarias lá. Porra, verdade, Mamonas, velho. Nossa, o que eu tô falando? Cara, cancela. Mamonas, mano, o cara, não acredito, né? Tá ligado? O cara fala, Mamonas, mano. Pior tipo, absurdo da TV. Aquela Mundo Animal é tipo, ele copiando o Belchior, porque as melodias e o jeito que ele canta é tudo. No Mundo Animal, tem os bichos interessantes. Sempre subindo. É, tipo, total as melodias do Belchior, o jeito de cantar do Belchior, só com uma letra, tipo, com as metáforas, trocadilho de E aí. Sabão cracra, velho. Pelo amor de Deus, né? Não, sabe o que eu queria? Que ele ganhasse o Grammy e fosse lá no... E recebesse o Grammy lá, falando... Porra, obrigado pra essa música aqui. Maior inspiração, sabão cracrá. E começasse a dissecar a música, assim. Nossa. Usou uns acordes de Ré menor ali e tal. Então aí, foi nessa parte da live que, pô, realmente eu achei que faltou argumentos, assim, pro Rick, né? Porque... Né? Mas é isso, fala aí, cabelo, o que você tá falando? Mas eu respeito ele, braço Rick. Mano, não, ele é a gente, foda. O Rick, a gente chegou a falar, né, desse assunto, acho que no primeiro episódio. Foi, que era só ele falando aqui. Isso, e eles dissecaram aqui, tipo, exatamente o que o Rick Bonadio falou. Inclusive, teve até uns cortes aí, se você quiser, você que tá vendo a nossa live aí, mano. Veja os nossos cortes, a gente falando dessa se inscreva parada. No canal de cortes, rapaziada. Essa vai parada lá, vai aí. Tem uns cortes maneiros desse aqui. Isso aqui vai. Exatamente o que o Mochak falou, o Bernax também falou. Tipo, mano, ele entendeu, tentou secar o que. Tentou entender o que ele falou.
Só que, mano, ele falou de uma forma errada. Metade do que ele falou tem uma linha de raciocínio, a outra metade foi pura grosseria. É que falar de arte é uma parada muito delicada também, tá ligado? Você tem que tomar muito cuidado. Porque você tá mexendo muito com o sentimento, com a parte romântica de uma pessoa e com o ego também. Então, assim, querendo ou não, eu não conheço o cara, não sei como foi, mas de fora pode parecer muito, ah, o cara quis falar aquilo porque não é ele, os artistas dele que estão lá, tá ligado? Porque é hipócrita dele falar se você vê é Mamona, se vê essa galera. Então, enfim, é complicado pra caramba. E o Flow Key, o... inclusive esse corte aí é espetacular, que ele fala que o funk não representa o Brasil. Ô, louco. Mas... mano. Não, é óbvio. É, vai ter, você sabe que não tem esse corte. Não, né? Você tem. Sabe... mas você sabe que esse corte foi eu reproduzindo o que o Rick falou, né? Não. Foi isso. Carinha do cabelo, não, ele nem não, tá ligado. Não. Eu falei isso? Ele falou, sim. Ele falou isso, mas de uma forma que bom, deu pra entender. Ele, é isso, rapaziada. Não, ele falou que isso se quiserem, vão só conferir pra poder usar em corte, mano. Confiram o corte, se vocês acham que eu tiver errado, pode... funk. Mas pode... uma parada que eu também acho importante, mano. Beleza, a gente pode, sim, mano, reconhecer, pá, esse... tipo, o respaldo e o benefício que o funk traz pra muita gente também. E eu acho que também é importante a gente lembrar de algumas outras coisas de matriz brasileira, mano, que, tipo, também fizeram a mesma coisa que o funk tá fazendo durante muito tempo, com um embasamento teórico muito foda, mano. O samba, tipo, não pode ser esquecido, velho. Nós tem que, tipo... sim. E tem que aprender o que é samba mesmo. Não tocar samba em 4x4, o violão errado. Igual nós fica tentando e não consegue. Mas nós tá tentando chegar, mano, lá pra tocar é o grupo 2x4 certo. Mano, samba, o tempo buga, é totalmente buga. Outra contagem. É uma bugada, nós não entendeu. Um samba de estadunidense ali que não gruva nada, mano. Nós temos que relembrar o que é o samba mesmo. Sambão raiz, samba bravo. Engessado que a gente tem. Não, a gente tem uma história fodida, musical. Mano, exportamos coisa, mano, pra caralho também. Né? As pessoas copiam a gente na caruda, velho. E acho coisa... quando eu vi, eu já sabia o samba. Já escutaram o Caetranada? Sabe quem é? Caetranada. Não, não, mas uma... Quem não conhece também vai ouvir. Vamos passar uma lista pra galera. Nossa, dar uma pesquisada. Nossa, Caetranada, Channel 3. Disclosure. Cartel, Sangelaitre. Já viu Sangelaitre? Sangelaitre é bizarro, é moleque. Um maior, tem quantos anos? 17 anos, maior produtor do mundo. Mano, ele é um ET, mano. É, fala mais dois aí. Vale aí. Mano. Banda Black Rio, falar um brasileiro aqui. Banda Black Rio, mano. Inclusive, você é um play Banda Black Hill pro remix que eu fiz pro Mochac, que ficou um spoiler. O Banda Black Hill no remix ficou bizarro, mano. Desenora Simulation, remix bases. Em breve. Deixa eu ver quem mais. Gold Link é muito sinistro. Nossa, também. Gold Link é muito bravo. Ah, os brasileiros que cantam. Leal, ouçam Leal, o Febem, muito bom. Ouça Johnny, mano. Produziu o Leal esses dias, foda. Eu escuto o Leal, o disco dele chama Esculpido a Machado, absurdo, grime, brasileiro, muito foda. R&B sou brasileiro de qualidade, mano. Johnny, mano, moleque tá aí nos Johnny, salve Johnny, mano. Alegria. Muito sinistro, mano. Muito sinistro. Você produziu o Jovem Deck? Moleque gogó de ouro. Não conheci ele. Eu tenho uma história cabulosa. Mas não posso falar. Ah. É porque é com outra pessoa. É com outra pessoa. Ah, tá, e... entendi. Enfim. Vai. Tamo produzindo uma junto com o Johnny, inclusive, né, mano? Verdade, tamo fazendo com o Johnny. Como é que é? Segue o Johnny nas redes sociais e faz um merchan do Johnny. Johnny ou Johnny? J-O-N-I. É brabo mesmo, moleque é bom. É produtor também ou é... ele é cantor, mano. Vocalista, mas tipo assim, ó, mano... Forget. Explode. Forget. Quanto tempo que a gente tá de live aí? Hã? Quanto tempo? 2h25. Aí, 2h25. É rápido, né? Já foi 2h25. Cara, pra mim tá bom. Acabou a garrafa ainda. Nossa. É, mano, mais aqui, eu queria... Infinito. Você perguntou, que eu até cortei. Não, eu ia voltar, eu queria... Eu não sei se era isso que eu ia falar, mas a que veio na minha cabeça lá, agora era então, do Logan forget. Paul. Ah, é. Eu comecei essa pergunta. Nossa, é verdade. Faz uma hora, eu acho. Caralho, mas vazou. Não, é bom assim, também te responder do Pose. Vamos por parte. Vou falar do Pose, daí vai. Eu falo do Logan Paul. É o Pose, do Rodo. Porque do Mochac também. Do final, de como deu o nome. Mas agora, enfim, vamos assim, aqui, ali. Mano, só antes dele começar, pra eu falar pra galera aqui, mano, esse... eu tava tentando ver esses cortes aqui, não tão na... não tão aqui. No canal de corte? É, mano, a então... a gente tirou, não é? É, eu acho... tava no canal principal, aí no, de corte não... a gente criou depois. Foi o que eu te falei, que você falou não. É, então... eu sei das mano, paradas, então vocês não vão conseguir... eu que faço a parada, mano. Mas ainda tem o corte, não tem? Não. Ah. Não, tem o episódio. Ah, tem o episódio. É, vai assistir episódio, exato. É. De novo. Então, episódio, é porque eu que faço os cortes também, então aí é foda. É. Mas. Brigui, vamos, porra, vamos, irmão, vamos é. Pose. Vamos.
Vai, conta aí como é que, mano, como é que surgiu ou como é que foi trabalhar com ele? Porra, essa vida pose, é muito eu conheci ele a primeira vez, foi no estúdio, né? Foi nesse dia mesmo. Eu tava lá pra trabalhar com... Eu tinha gravado o Bean, um artista muito foda também, o Kian. E tinha gravado mais um do Poesia Acústica também, do Com, um artista do Poesia. Aí o Pose chegou lá em última hora, eu nem sabia que ele ia. Falei, na hora que ele entrou no estúdio, velho, camisetinha do Flamengo, assim, eu falei, não acredito nesse cara. É nada. Atrás dele chegou, entrou o Rian SP ainda, tá ligado? Não sei se você sabe quem é. Mano, daí os caras, eu, beleza, tava ali no estúdio, tava fazendo uns beats. Aí daqui a pouco eu dou um play num beat que já tava pronto, nem tinha feito, tinha feito no estúdio. E aí ele ouviu na hora, mano. Ele falou, é um beat que já tava pronto? Já, tava pronto. E aí ele falou, caralho, vou usar esse aí, mano. Na verdade eu mostrei dois, o primeiro ele não curtiu muito, que era um trap meio genérico, assim. E aí o segundo era, tipo, um bagulho muito original, eu tinha tocado violão, pá, fiz umas coisas meio afrobeat, assim, ficou meio foda. E os caras... Houve uma coisa diferente, eu acho magnífico como os cara tem o toque de saber, o taste, né? De tipo, caralho, isso aqui dá pra fazer um bagulho. E o Rian começou a criar a melodia na hora. O Rian escreveu primeiro. Rian SP. É, a música. Nossa, não saiu. Nossa, esse cara eu já vi umas coisas dele que ele é foda canetando. Porra, ele é muito bom, mano, de melodia. Eu ajudei ele a fazer a melodia do refrão. Muito da hora criar com os caras, velho. Os caras são muito... E pra você ver, é como os caras... Se tivesse um preconceito do funk, eu não ia ter conhecido um cara tão... Bom, talentoso como o Rian, tá ligado? Eu acho ele muito foda, muito... Eu cara nem sabia quem era eu, tá ligado? E aí... Aí, ó, Doug na linha. O Doug me ligou no meio da live, quero saber o que ele quer falar. Fala aí, Dogão. Eita. Ei, Doug, salve, Doug, mano. Tô explanando demais a galera, já tá baixando. Dá um salve pra ele. Fala aqui, ó, pra galera o que você quer, Dogão. Quero um abraço ao vivo, fala aí. Abraço, Doug. Um abraço pro Douglão, mano. Quem que é o Douglão? Próxima aí guia eu quero um rider inteiro, viu? Você vai estar devendo presente. Um rider pra nós. Se ele quiser que eu mande, um rider, mano. Faz um pix de vintão aí. Riderzinho pra nós. Boa, o Doug salve, é o manager, mano. De vocês, né? É. Dele. Então é o manager do Mocho. É isso, Dogão. É nóis, mano. Um salve. Tamo junto. E salve, aí, mano. Terminando a história, foi isso. E aí eu gravei ele, mano. Foi fantástico, fodido. Cara, muito gente boa. E ele é carioca lá do Rio, muito tímido ele. Carioca do Rio é absurdo, né? Mas absurdo. O Pose, né? ou o Rian? Quem que é mais tímido que você tá falando agora? O Pose. O Rian... Sério, ele não parece ser não tímido, parece, mano. Não parece, o Pose mas... parece que é um cara que se ele entra, né? Aqui, ele... Mano. E aí, menor, esquece, não sei o que, fala... Então o Kevin. Mano, conhece eu... Ele? Eu falaria... Não é menor, né? Todo mundo é cria, fala. E ele gosta, né, mano? E aí, ele gosta da loucura. Não é personagem, não, velho. É, ele gosta, né, de tipo... Você já trabalhou com ele também? Não, com ele não, só o rolê mesmo. Mano, eu falaria que ele tem esse estilo de ser mais retraído, assim. Juro. Juro. Mó paz, né? Mano, o cara é muito tímido. Porque, mó paz. Tipo, se você perceber, assim, como ele é... Mano, até na forma dos clipes, né? Porque eu aposto que na forma de produzir os clipes, ele, mano... Tem alguma... Um assim, dedo ali, tá ligado? O cara deve ser extrovertido com a galera dele, tá ligado? Ele não vai me conhecer lá no dia no estúdio e vai ficar batendo na minha cabeça e me chamando. Tá mano, tem uma, página de meme que faz muito... Mano, antes fazia muito meme dele. Tipo, Flamengo perdia, ele falava uns bagulho. Mas, mano, ele faz um vídeo absurdo do Flamengo lá, ele pega... Caralho, já viu aquele vídeo do Neto, mano? Que o Neto xinga o Corinthians? Nossa, é tipo pose pro Flamengo. Sim, né? Mano, eu tenho, várias figurinhas dele xingando assim o Flamengo. E muito foda, muito talentoso. Ele foi lá com um amigo dele e tal, fizer uma música e tá pronta, a música deve sair em, sei lá, julho. Já tem nome? Já pode falar pra gente saber que foi essa que você tem nome, é que vai entrar mais artista, não sei. Entendi. Mas aí você faz tudo lá de Taubaté mesmo ou você cola pra não, cá? Não, colo lá no Painepa. Painepa fica no Recreio dos Bandeirantes, ali perto do Recreio, na margem pequena. Não. Porra, da hora, eu tava no Recreio esse fim de semana. No Maramar. É Maramar? Acho que é o nome Maramar. Do... Você é fechadão com a Painepa? Sério? Tava lá esse fim de semana. Você é fechadão com a Painepa? Sou fechado no Painepa. Os caras já pagou o Rafa Moreira. Rafa já? Moreira, a gente tá te mandando dinheiro aí hoje. Eu vou fazer o Pix pra você. Tô brincando, mano. Eu acho que já se resolveu lá, pago, mano. Você que deve pra mim. Não mano. Quero o seu abacaxi. E aí, do Logan Paul, velho. É. O Logan Paul foi uma história. Eu já acompanhava a parada dele. Porra, ele é. Mano, e aí eu mandei um e-mail pra ele, mano. Faço beats e tal. Uhum. Aí, se quiser usar de trilha. Aí virei por um tempo sócio do canal dele.
E eu ganhei uma grana legal. Caraca. Não, mas peraí, viado, peraí. Tu mandava uns, mas... Pela tá explicado, né? Os log... É porque, tipo assim, youtuber não pode usar música... Sim, aí ele contratou... Ele me pagava pra isso. É, o Júlio Cossiano é o cara que tá fazendo isso aqui, né? Ele tava gravando as músicas dele. E o cara que faz isso é o Escudeiro também, não sei se você conhece. Ele pega, ele paga um cara. Desse cara. Ele fala de moda no canal. O cara, um canal da hora. O Felipe Escudeiro? É. Ele paga o Felipe Escudeiro. Não, que ele faz o quê? Fala do Outfit? É, mas ele faz o quê? Ele tem várias treta com o Djonga também tem treta, mas eu acho o conteúdo dele maneiro de moda. Não, mas o que... Eu não tô nem aí pra... Ah, o Escudeiro faz isso também. Ele paga pra... Ele paga o Beatmaker. Aquele que fez comentário classista, ele mesmo. É, o que fala de pirataria. Sim, sim, sei quem é. Mas eu não sou fã da pessoa, acho que cada um com as suas... Uh-huh. Mas eu acho que as coisas que ele fala tem coerência e acho que ele educa a galera brasileira pra moda de uma forma de apresentar pra novas marcas. Eu acho isso da hora de falar de tênis. Falar de estética, E eu acho que isso tá muito design, ligado com o mundo. Falar de silhuetas, falar de... E é uma coisa que todo mundo fala em rolê. Mas é um cara que sabe de tá trazendo... Que estuda ou isso aí. É. E é por isso que eu respeito. Quem estuda, eu tenho respeito. Não adianta. Estuda, porra, da hora. Cara, eu curto da hora. Dele. Mas, mano, essa época que você trabalhou pro Logan Paul, foi que ano? 2018, mano. 18, acho. Caralho, mano. Foi na época que esse pau tava começando a acompanhar ele. Que bizarro, né, mano? Tipo... Eu fui ver esses dias, o cara era... Vai lutar com o Floyd Mayweather, velho. Vai. Ele vai fazer uma puta luta agora. Eles entraram nessa pira, né? Os youtubers aqui tinham que fazer isso, mano. Eu vou falar real, mano. Os Niggles já tentaram fazer isso com uns youtubers e o cara regou. Ah, é? É, não vou falar nome. Mas, mano, é falta de visão de youtuber, velho. Porque aqui, mano, você pega dois negros que você sabe que sai faísca. Bota, quer resolver? Resolve no esporte, mano. Bota no ringue, geral paga. Você faz dinheiro, geral... É entretenimento, é no esporte. Então, isso é fazer entretenimento. E é isso, mano. E é isso, mas... É, os caras têm maior visão disso lá fora, muito, né? Mano. Ele tinha um merch de um passarinho, chamava Maverick. O bagulho faturava quase 1 milhão, velho. É. Mano, sabe um bagulho que eu acho maluquice? É, subscription. Desses bagulho de entretenimento da gringa, que eu acho muito maluquice, velho. O WWE, truta. Muito louco. É luta livre, não é? Mano, só que aí que tá. Tipo assim, ó. Os caras fez um storyline dessa porra. Que vem desde o começo lá até hoje em dia. É tipo como fosse uma história uma série. Tipo como fosse o Mortal Kombat, que tem uns personagens que é de uns mundos aleatórios lá, que de vez em quando eles aparecem na história e fazem um cameo. De vez em quando tá assim, ó. O campeonato tá pra ser decidido entre o Rei Mistério e o... Rei Mistério, o outro maluco lá, que eu esqueci, que tem o sobrenome latino lá, velho. John Cena? Ah, vamos supor que é o John Cena. O Rei Mistério e o John Cena. Pra resolver ali, pra ganhar o título. Aí beleza, os caras tá lá, mano, pancadaria e tal, na hora que o maluco vai ganhar, assim, ó, o juiz tá contando o bagulho, pum, apaga as luzes, aí aparece o Undertaker, assim, ó, porque, sei lá, em 1997 o Undertaker ganhou do John Cena e dele não quer deixar o John Cena pegar o cinturão do Mistério. Aí ele aparece e a galera, tipo, nem fuder, tá ligado? Aí ele chega lá e, tipo, mano, dá um pau no John Cena, assim, sei lá. É bizarro, é muito doido, velho. Os caras são muito gênio. Mas mano, os caras, mano, entretenimento na gringa, velho, é outro... É, tanto que aqui tem um delay, né, com o que acontece lá. Sim. Tipo, os caras fazem e lá... E eu acho que vai acontecer eventualmente essa luta, até por conta da pandemia, que não... Obviamente, se alguém fosse fazer agora, seria meio que inviável. Porque a gente quer pegar os bagulhos dos caras, né? Nós quer, tipo, explorar a cultura dos caras em vez de olhar pra nossa. Aí nós vai ficar sempre atrasado. Imagina uma luta de capoeira, tá ligado? Tem distância física, vai ter distância de chegada de informação com o tempo, é lógico. É. Agora, pô, nós mano, tá aqui. Tem umas pira aqui que nós tem que dar uma olhada também. Tem mano. Ah, dá pra fazer. Tem muita sabe coisa, o que falta? Sabe o que falta, na real, no Brasil? Eu acho que a gente é um país muito rico de cultura. A gente é muito natureza. Rico, a gente é muito criativo. Mano, criativo igual brasileiro, irmão. Eu acho isso difícil. Mas é difícil também pessoas que vão acreditar numa ideia e tirar do papel. E muitas das coisas que mais criativas que acontecem, elas demoram muito pra levar... Tipo, você disse que o brasileiro é muito pragmático, assim. Ele é mais, tipo... Eu não sei o que pragmático quer dizer. É o cara que faz acontecer, o cara que olha o bagulho e fala, tá, é isso. Não, eu acho que alguns não, mas são alguns... subestimar, por exemplo. Então, são alguns que, tipo assim, pode até tentar, mas não vai ter estrutura, não vai ter o dinheiro, não vai ter alguém que confie, não vai ter alguém... Vamos supor, eu posso ter uma ideia muito foda, mas vai faltar um cara business que vai chegar pra mim e falar assim, mano,
Chega aqui, mano, dá pra fazer. Mas aí que tá um bagulho que é o mais zica do brasileiro também, né? Faz por onde, velho? É verdade. Que mas, é sim, aquela prova, que é correria, mas é por mas isso. O cinema é uma prova disso, o cinema brasileiro. É, nós faz por onde, velho? É, mas é por isso que nós a gente sempre fez por onde guerrilha. Chegou lá. O, mas é por isso que a gente arte brasileira também. Visual também, tipo, o grafite, mano. Eu tava vendo o Rashid falar dos gêmeos lá, mano. Farrell paga um pau pros gêmeos, tá ligado, mano? Quem? Pharrell Williams? É. Que da hora. Tá pra mim, a maior referência na música e toda é o Pharrell. O primeiro artista pra mim, número um. Você vê, mano? Sério? Nas antigas lá, show mano, dele já, mano. O álbum, muito o álbum João Gilberto e Stan Getz, álbum de Bossa Nova, ganhou o Grammy de melhor álbum de jazz. No auge do jazz, 60s ali, final de década de 50, começo da década de 60, uhum. O João Gilberto e o Tom Jobim ganharam o melhor álbum de jazz. Jazz é o quê? Norte-americano, velho. O bagulho é estadunidense. E os caras ganharam o melhor álbum de jazz. Fazendo por onde? Desenvolveram uma parada pro Brazuca, pá. Aí, tipo, mano, tava muito brabo. Chamaram o Stan Getz, que era um cara, tipo, mano, brabo do jazz da época. Falaram assim, vamos fazer o álbum, pum, fizeram. Com as gravinas no jeito que rolava lá. E foi, mano. O Stan Getz, tipo assim, que a gente tava falando de groove de samba, que é em 2x4 o tempo, não é em 4x4 a contagem. Isso aí gera uns conflitos quando você vai pegar alguém, sei lá, você pegar uma melodia que tá em 2x4 e colocar outra melodia que tá 4x4 em cima, ela não vai groovar certo. E o Stan Getz, mano, isso é um professor meu da facul, que é o Crecré, mano, Kleber Mazieiro, ele é maestro, e ele, tipo, trampou com... fazia arranjo pra eles Regina, umas paradas assim, o cara é muito zico. E daí ele conta essa história, mano, de como eles gravaram esse disco aí, que é tipo, mano, o... os caras chegou pro Stan Getz e falou assim, ó, mano, tá aqui a partitura, as melodias estão aqui e tal, vamos gravar. João Gilberto na violinha, Stan Getz ali, pá, metaleira. Aí beleza, Stan Getz começava a tocar, tocava em 4x4, João Gilberto parava de tocar e falava assim, não, mano. O João Gilberto não falava inglês, Tom Jobim falava. Aí ele falava assim, ô Tom, fala pro cara aí que ele tá tocando errado aí, velho. Tá no tempo errado aí os negócios aí, fala que tá errado aí. Aí ele ia lá e falava, ô Stan Getz, tá zoado aqui e tá, tal, não sei o quê. Vai, vamos lá de novo? O cara tá errando aí, velho. Fala pro cara aí, mano. Tá errando o bagulho. Não tá tocando certo, não, velho. É no 2, o tempo forte ali. Não é no 4 e tal. É no 2 e tal. É irado essa conexão do brasileiro com o gringo, né? Fala pra esse gringo aí que ele não sabe tocar o bagulho aí. Pô, não vou gravar essa merda aí. É, mas é porque também é... Aí, tipo, mano, depois os caras convenceu o João Gilberto a gravar o bagulho e foi gravado errado mesmo. Você for pegar o álbum lá, o João Gilberto tá lá em 2x4 tocando, o Stan Getz tocando em 4x4. E foi isso aí mesmo. Primeiro jazz e dois... E ganhou o melhor álbum de jazz, tá ligado, mano? Que bizarro, é diferente, né? Que doideira. E aí, não, eles faz por onde, mano? Tem uma a gaita de uma música do Djavan, do Stevie Wonder, não sei a música. É Samurai. É? Samurai, eu tenho esse disco em vinil, dentro tem um encarte tá que escrito? É tipo umas Não, tem umas fotos deles no estúdio. Mentira! O Djavan e o Stevie Wonder no estúdio, assim, ó. Stevie Wonder de óculinho, com umas roupas muito thug, assim, ó. Sentadinho na mesa do mixer, assim, ó. Muito chato, velho. Porra, viagem. Mas eu entendi o que você quis dizer. É que a parada que eu falei de que o Brasil tem um problema, é por isso que dá um delay. Às vezes a gente tem muita ideia, só que demora pra... Ou alguém demora pra alguém acreditar e botar um dinheiro. Porque, mano, a gente recurso, sabe que, querendo ou não, verdade, eu concordo. Tem que ter um investimento pra muita coisa acontecer. Por exemplo, porra, um podcast que é tão simples. É, a grana que fez. Eu não acho simples, velho. Eu não acho simples. É que a princípio, pra quem tá assistindo, parece, de modo geral, tá ligado? Parece que é uma câmera e filmando a gente com os microfones. É. Não, mas a galera vê isso aqui, ó, que tem duas pessoas ali no bastidor e tal. É que eu digo que é simples. Ah, o Cardoso tá no chão. Controlando iluminação e três câmeras e sincronização. Não, mas eu digo que é simples por quê? Porque eu morei 7 anos nos Estados Unidos, eu voltei em dezembro. Então, por eu estar nos Estados Unidos, sem brincadeira, cara. 2 dias eu tinha tudo isso aqui pronto. Uhum. É. Então, são umas coisas que só de logística, se a gente fosse mandar fazer essa... Só pra você ver como o Brasil é atrasado em coisas... Simples. Tudo bem, é a estrutura do país, não tem o que fazer. Mas, pô, pra fazer essa estante, ia demorar 1 mês e meio pra chegar, dependendo de onde a gente fosse pedir. É, aí eu fui procurar. Tá ligado? A gente achou um cara no Facebook e entregou em uma semana. Eu acho, tipo, que foi... Eu concordo pra caralho com isso aí que você tá falando. Pô, eram 3 meses, mano. Não era um mês. Só que às vezes essa labuta toda acaba virando até um elemento estético, mano. Tipo assim, por exemplo, às vezes essa mix específica do funk, por que que ele bate desse jeito? Por que que os graves porque são daquela maneira? Porque o cara faz do jeito maneira? Que dá, como dá. Porque era do jeito que dá. Sim. No monitor de referência que se para com uma terceira da sala. E não só isso, não só fazendo. Aquilo, tipo, começou a virar, tipo, a estética de mix do som do cara, mano. Uhum. E, tipo,
É. Sacou? Tipo, às vezes a limitação gera uma estética. E não, Matrix Bug mesmo, que eu fiz com o Ethereum lá, mano, nós conseguimos fazer aquele build lá, a subidona do segundo drop lá, que o bagulho fica aumentando de velocidade. A gente não sabia fazer, tipo, aumentar o BPM só desse canal, sei lá, fazer uma automação de velocidade nesse bagulho. Aí, isso tipo, eu não, mano, saberia fazer. Mas não eu não sei fazer até agora. Ah. Aí, tipo, como que nós fez, mano? Nós colocou no projeto, jogou dentro do sampler, dava play, exportava. Acelerava. Aí pegava esse aí, sampler, jogava pra dentro do sampler, acelerava, dava play, exportava. Fazer de uma maneira mais nós fácil. Fez isso. Não, no Ableton nós fez. Mas não era só abrir um projeto novo, jogava lá, automava. Mas não sabia fazer, só que nós fez desse jeito e ficou muito doido, tá ligado? Mas se eu fizesse desse jeito que você falou, não ia ficar tão... Não ia ficar tão brisa. E daí, às vezes, chega aquela parada que a gente tava falando. Se você trocar o kick, às vezes não é mais o hit, tá ligado? Vai que nós fizesse desse jeito. Pode crer. O que você tava falando disso, eu concordo pra caralho, assim, o brasileiro ele tem a mania de romantizar o sofrimento, eu não tô falando isso de forma pejorativa, uhum. Mas, mano, a gente gosta do bagulho que é mais sofrido, né, igual claro. Quando, mano, é mais raiz, mais sim. Tipo, surrado, é. Mano, é igual um bagulho básico, sei lá, você tá assistindo qualquer esporte, tipo, que seja de time ou individual, o brasileiro sempre torce pro cara que é pior. Isso é verdade. Não é verdade? Mas o corintiano tá aí pra falar. Isso lembra nós do nosso contexto, mano. Isso lembra nós que nós é brasileiro e que pra nós é sempre no underdog. Nós é os underdog do bagulho. É. Então, tipo, ver o cara underdog torcer pra ele é tipo meio que reafirmar pra nós mesmo que nós vai vencer também, mano. É tipo essa metáfora pra nós, esse pá. Tipo, que é por isso que a gente tem essa parada de, tipo, olhar pro cara mais fraco e querer que ele ganhe, tá ligado? Mano, eu valorizo as pessoas mais que fazem com pouco, velho. Todas as pessoas que eu conheci na vida foram pessoas que... Mano, tudo que eu fiz até hoje que tem relevância, o beat do Djonga, a música na gravadora lá do Alok, várias outras coisas, a trilha sonora pro Logan Paul. Foda. Eu fiz um PC e um notebook, velho. Tudo aí, pra galera que tá assistindo, você acha que você precisa de muito, você não precisa, velho. Eu tava falando disso, que era importante a gente falar disso também, né? De fazer com recurso que você tem. Você da zona de conforto, você aguça mais a sua criatividade, né? São várias paradas. Exato. Que é isso, porque se você quer fazer, você se sente no... Num momento você fala, mano, se eu não fizesse, não vai, é aquele tá ligado? Jogador de várzea, aquele jogador de várzea que aprende a jogar no barro com o que tem. É isso na aí, hora mano. Que pega um campinho, aí sabe deitar isso e rolar. É uma muito legal agora, brasileiro se... mesmo. Você vê até isso, os memes, né? Brasileiro é sendo brasileiro. Que ainda perpetua pra uma galera que o Pelé é o melhor de todos os tempos. Porque ele, se ele fazia aquilo lá no campo zoado com a bola dura, parecia que tava jogando pra caralho. A chuteira. Se ele jogasse com a bola de hoje, mano. É isso aí. Nossa, ele ia passar Forguete, Forguete, Pelé é o melhor de todos. Tá Stored, filho. Stored, Forguete. Mano, ele ia rolê com nós, Pelézão. Cola aí, rolê com ele nós. Ele ia fazer uns 3.500 gols, mano, pra mais. Tá ligado, velho. É bem isso. Ô, vamos girar mais um? Vamos. Gira aí. Nossa, cai no top 5, que daqui a pouco tem um momentinho do Bebelo. Ai, jogo do CS. Posso trocar pro jogo do top 5? Joga, pode? Porque senão vai demorar muito esse podcast, não? Pode ser. É? Cara. O que vocês acham? Qual que é o CS e qual que é o top 5? Vamos 2:44? Ou não, vamos fazer os dois então. Não, vamos fazer os dois. Vamos fazer os dois. Você vê como então é, né? Não preciso nem dizer nada. Só vai olhando. Ser jogo do CS primeiro e aí depois a gente vai pro top 5 artistas. Resumindo, jogo do CS, pô, vou falar uma palavra. Foda, 5 artistas. Esse aí, vocês... Não, o jogo do CS. Vamos supor, eu tô aqui, falei violão. Aí você tem que falar uma palavra aqui. Sou eu. Aí sou eu. Ah, vai nesse sentido? Então vai. Peraí, você tem que falar violão ou coisa... Violão. Que... Guitarra, por exemplo, é uma palavra sinônimo? Que não começa com... Não sinônimo. Algo que tem a ver. Tipo, tem que estar relacionado. Falar, sei lá, moto. Tem nada a ver, tá ligado? É. Tem que falar algo relacionado. Ah, tipo, microfone e cabo. Sei lá. Não pode. Só que cabo é C. E quem perder, bebe. Ó, você não pode falar palavras que começam com C, nem com S. Falou. E nem pode ser composto. I got you. Fechou? Vamos falar. Palavra composta também não vale, por exemplo. Não pode. Pop filter. Não pode. Vai, então vai, ó. Rodada teste. Garrafa. Tampa. Gole. Mesa. Podcast. Entrevista. Falatório. Microfone. Fudeu. Aí, bebê. Aí, bebe. Mas essa era a teste, então eu deixei de gravar. Entendi. Fechou? Aí é isso. A gente vou vai fazer. Nisso a gente vai fazer bem. 4 rodadas. Pra eu começo uma, cada um começa uma. Ou seja, você tem 4 chances de beber. De todo mundo beber. Exato. Ou alguém beber todos. Ou um bebe os 4. Vou passar um álcool em gel aqui. Boa. É o álcool em gel da. Pô, tem aqui pra todo tem, mundo. Tem. Tem, pô. Alegria.
Forget. Caralho, estourada. Forget, né? É os Gugu, não tem jeito. Tá como? Não tem jeito. Né? Mas ele é bem pra ti. Vamos fazer partida agora, só falando em... Agora, a partir de agora, é só os Gugu. O do Fluke é um outro nível ali, tá ligado? Agora é só os Gugu, não tem jeito mais. Sabe, né, guri? Tô quase indo lá pegar uma roda pra nós. Bato disso. Tudito, a raça toda. Então bora, algum voluntário pra começar? Começa aí. Eu? Você. Fluke começa. Ai, caraca. Boné. Olho. Peraí. Calma aí, vamos botar em pauta isso aí. Boné, tá vamos em botar boné, em pauta cara. Agora isso aí. Não, eu não acho que vamos isso aí tem nada a ver. Vamos deixar desonesto, porque as únicas duas possíveis é que... para pensar é cabeça e cabelo. É, né? Lógico que arma, lá, eu não tinha pensado nisso, olhei pra ele e vi o boné, falei boné. Aí eu falei olho, tá você embaixo. Você poderia ter falado Adidas, por exemplo. Não, eu acho que ele merece tomar. Olho tá embaixo do boné, velho. Não, ele vai decidir pra nós. Vai, cabelo, toma ou não. Ele nem sabe o que tá acontecendo. Vê se o microfone tá ligado. Tá. O que aconteceu aí? Você falou boné, começou falando boné. Ele falou olho? É? Tá Esquece. Forget. Forget. Beleza. Forget, brother. Vai. Exploded. Ó, tá. Gurizada, saiu o papo filtro, não posso falar pé. Ai, mano. Mano, você tem um home studio? Bonzinho contigo, em casa? Você não, tem um homezinho? Eu tenho um estúdio no Rio e na minha casa, fone e PC. Da minha mãe. Ei, Bernardo. Doideiro. Nossa. Amanhã tem mais, hein? É, você começa agora. Nossa, e a gente quer fazer de você segunda tem? A sexta ainda. Eu tenho. Tá top é aqui. Fazer ele. Da hora. Eu vou trocar uma ideia ainda, mas aí dá umas bagunçadas. Álcool. Bebida. Loucura. Cerveja. Ele já tinha. Hã? Porra, mano. Eu ia falar Santo Mel, aí eu falei, não pode. Falei cerveja. É. Aí você fala hidromel. Ô, Cardoso, você não tava aqui quando a gente tava falando, o Santo Mel não é um hidromel? Não? Hidromel é uma marca? Mano, o hidromel... isso aqui é cachaça com mel. O hidromel foi a primeira bebida alcoólica feita pelo homem. Hidromel. Não foi o Moonshine lá, velho? Nossa, não, gente, foi hidromel. Não, é Moonshack. Verdade. Depois não foi o Moonshack? Foi o Moonshack? Depois acho que foi a cerveja. Merda. Nossa, é tipo rasgo. Cerveja feita pelos monges belgas. É. Que era o pão líquido, literalmente. Carboidratos. Pãozeta. Oh, os belgas. Hoje não tinha bala? Acabou. Mas Moonshine era um bagulho de acabou a bala de goma. Campos estadunidenses das antigas. Os caras fermentavam umas frutas, assim, umas jarrinhas. E aí ficava, tipo, sei imagina lá, 80% de álcool. Cê é louco. Ficava bizarro, falou que dava um grau bizarrão, assim. É, na Europa, Moonshine, sei né? lá, Boss, nome 50, top. 100 nome anos atrás, a galera tomava muito absinto, né? Era só absinto. Tem uma música né? do Bruno Mars, chama Moonshine, mó da hora. O Bruno Mars é animal, hein? Nossa. Foi num show dele também. O álbum dele com o Anderson Paak? Ó. Ah, forget. Ó. Vamos começar, então vamos começar agora. Seguinte, muito massa. Ah, adoro que eles estão trazendo. Vem farpada. Pô, bateria pica, mano. Vem farpada. Pô, irado. Baterieta ali. Estética, mano. 70, soul, funk, groove, trazendo isso de volta. Irado, muito lindo. Mas, porra, podia ter metido um solo, uma metaleira. Puta, pra, porra, mas acho que os caras estão muito stream, mano. É, tá os meio diminuída é na música. Posso meter um cara que eu tô admirando? Mano, ele já tá uma cota no, na cena. E no mainstream, mano, o cara é fudido. Fica aqui 10 dias, pode esperar. Vai mano, lá. The Weeknd. Pô, sabia que meu é, Deus do céu. Novo mano, Michael Jackson. Exato. Mano, quando os caras falam isso. Calma lá, Valivão. Eu sabia. Mano. Calma não, lá. Mano, não tem, calma. Não tem, velho. Não é o Justin Bieber? Não tem. Falam que é o Justin Bieber também. Novo Michael Jackson? Que é. Porra, Justin Bieber. Mas falavam isso em 2010. Ele é um puta showman, velho. Não, puta showman, beleza. Até aí tinha um monte de puta showman. Só que assim, vou falar outra unpopular opinion. O cara simplesmente, mano. Leu um bagulho que era totalmente underground que tava rolando, que era o Vaporwave, que é um movimento, mano, underground, que tem, tipo, um embasamento, mano, sobre... É uma contracultura do... Mas do eu acho que ele já tirou essa roupagem dele mesmo. Não, não, é. Mas, assim, esse álbum dele que estourou e colocou ele nesse patamar foi, tipo, assim... É, tipo, mano... Verdade. O Vaporwave vem como uma sátira da cultura consumista dos anos 80, tá ligado? Que, tipo, consiste sonoramente, mano... Vamos falar de um jeito chulo, é muito mais que isso, mas tipo assim, pegar, mano, umas músicas tipo dos anos 80, ritadona, deixar mais slow motion e colocar uns efeitos a mais, uns reverb pra uns negócios. Aí ele viu que, e usar disso estética visual, VHS, roxo,
essas porra que a gente tava vendo, computadorzinho Windows 95. Isso aí tava, tipo, em alta pra caralho na estética pop do mundo. Porque o Vaporwave deu uma estourada. Aí ele simplesmente olhou e falou assim, tá funcionando esse tal do Vaporwave aí, os jovens estão gostando no underground aí, né? Legal. Vou pegar a estética dos anos 80, vou estudar tudo, vou colocar uns reverb gated na bateria, copiar umas melodias do A-ha e vou fazer um monte de hit. Mas você acabou! Mas e que mas você, não acha... mas você não acha... Não. Ah, eu entendi o que você quis dizer. Foi uma referência... É. Mas, não, mas que outro, debate, mas que outro cara, cópia, inspiração, é, que outro cara de... fez isso? Não como? Só isso, outro cara que fez tipo um bagulho, mano, que pelo menos estudou o bagulho, não só estourou do isso. Nada. Em outra estética, mas Charlie Brown fez isso, copiou o Rage Against the Machine muitas vezes. Mano, eu tenho uma opinião polêmica do Charlie Brown. Eu amo Charlie Brown. Eu também. Mas mano, eu acho que os caras não sabem cantar, nem no tom. Mano, mas a questão do Charlie Brown não é saber cantar. Ele admitiu que não sabia cantar. Eu sei. Mas, mano, o jeito que ele toca as pessoas com a letra. Não, a letra é fenomenal. E as intenções e a atitude. A coisa que ele mais tinha é a atitude, mano. O Chorão tinha atitude, velho. Você vê ele um palco assim, você vê, caralho, mano, o que esse cara vai fazer agora? É o fator Renato Russo do bagulho, tá ligado? É isso, exatamente isso. Mesma fita. Só que o Renato Russo, todo mundo acha que ele sabia cantar. Então, só que agora, tipo assim, o Michael Jackson era um cara que era gênio. Não, o Michael Jackson é outra coisa. Não, é que nós tá zoando. Nós tá zoando, tá ligado? Exato, só que, assim, agora, no mundo atual, mano, tem muita referência. A gente chama de gênio no pop um cara que faz um bagulho que era pra ser básico. Não, gênio no pop. Porque ninguém tá fazendo nada de zica. Mas ninguém tá fazendo. Então. Mas o cara se destaca, mano. O cara se destaca. Sim. Não, o Justin Bryan faz um bagulho da hora também. Não, tem uns caras que fazem uns bagulho muito foda, só que não tá no holofote, velho. Mano, O Bruno Mars é foda, pela para. Mano, eu não... Mas o Anderson Paak é muito mais rica que ele, esse álbum só vai ficar foda porque tem o Anderson Paak nele. Desculpa, Joninho, foi mal, é nóis. E o Joninho era o maior fã master do mundo. Pô, 24 Magic lá, porra, vocês já ouviram essa música, né? Não, é irado. 24 Magic. É um sample também, mas é muito foda. Mano, do The Weeknd, eu acho o cara muito foda. O Bruno Mars fez isso, na real, com esse álbum dele, ele estudou essa estética, tipo, dos bugzão 70, parece, né? Tem um documentário no YouTube falando sobre essa parada aí, estudou e executou. Só que, tipo assim, os jovens não estavam bebendo de 70s nessa época. É mais genial pra mim ele estudar um bagulho que a galera não tava, tipo, já bebendo da fonte e executar um bagulho que a galera bebeu, porque esse álbum dele do 24K Magic estourou pra caralho. E, tipo, não era um bagulho que a galera tava olhando. Ninguém tava olhando pro som da década de 70 e falando, ó, isso aqui é legal. Mas o vintage... Nem no underground. O vintage estilo sempre foi uma coisa que... É. O futuro repete o passado e tal. Só que e toda vez o vintage com o lance do The Weeknd, foi um lance que era muito, muito nítido. O primeiro cara do pop que chegasse e falasse assim, vou fazer um bagulho full anos 80, vai dar boa. Ele foi o primeiro só que fez, mano. Mas se a Lady Gaga tivesse feito a mesma coisa... É, mas se ficar num si é... Ó, outro do pop, John Mayer. John Mayer é muito fodido. Ah, o John Mayer. Mano, eu tenho um amigo que, mano, curte pra caralho ele, mais do que o The Weeknd. Ficou fissurado no The Weeknd. John Mayer do que o The Weeknd. Mano, eu... É que eu tô... Pô, The Weeknd aí tem me tocado. Agora eu ia falar um dos 5, os artistas. É, já foi sem querer. Vamos aí. Mano, na real que a gente parou no CIS composto, é a vez dele. Verdade, minha vez. Frango. Gordura. Linguiça. Frita. Óleo. Puta, eu acho que você engambelou, mano. Ah, para. Agora não. Você falou isso pra ganhar tempo. Falei óleo. Que não. Falei óleo. Você falou. Ele, frango é a questão, né? Não. É sempre ligado à próxima, entendeu? Tipo, ele falou, tipo, ele só óleo, tem que ter a ver óleo, com óleo. Pode ter gasolina. Vai. Fogão. Panela. Frigideira. Puxa, pra lavar a louça. Limpeza. Guedes, tô bom nesse jogo. Prato. Talher. Xícara. Bule. Líquido. Se você falasse que xícara era com C, eu ia zoar. Por que que você apontou? Por que que eu falei? Porque não, era que eu falei xícara, xícara você fez assim, ó. Não. Falei líquido. É... Chá. Ai, merda. Chá com X. Chá comigo. O cara não queria beber, mano. Pior que eu tinha pensado, não posso falar chá, eu chá. Que caralho. Foi igual eu na outra. O cara, o Bernax não queria beber, ele tá... É o segundo bastante. É, o Bernax acho que ele tá se fazendo, né? Ah, hoje eu não vou beber, mas eu vou errar todas no jogo. É.
Eu tomei uns 7 aqui, sei lá, velho. Eu não tomei nenhum, mano. Muito bom, mano. Eu não tomei nenhum, preciso tomar. É, acabou essa garrafa aqui, tem mais um gole. Mata aí, mano. Eu mato. Mata aí, cabelo. Mano, santo mel que não vai faltar aqui. Claro, isso. Não sei, mano. Também não sei. Fala com o Cardoso. Fala com o Cardoso. Mano, não sei seu nome. Gambelou com os fios ali. Tinha que. Olha o cabelo aí, que bonitinho. Parece um chaveirinho. Ô, Juninho. Bom, vamos pra última? É tu. Não, pode ir. Come aí, tranquilo. A gente vai falando várias merdas. Eu ranquei o bagulho. É que eu não vi que você tava comendo. A gente vai falando várias merdas aqui. Inclusive, cabelo, já fica esperto que daqui a pouco é top 5 artistas. Ou, será que. E quem é o artista? E aí a gente. Tem alguém mandando alguma pergunta? Ah, é. Já avisar a rapaziada. Temos quantas pessoas ao vivo? Calma, Bebelo. Ó. Quantas? Terceira. 62? Caralho, mano. Eu achei que ia estar com umas 5 pessoas. Eu falei, vai ter dois malucos lá vendo nós falar a bota. Tá, não, mas dá uma. Pô, da hora. Rapaziada, que estiver online, não esquece de se inscrever no canal. Acompanha a gente lá no Instagram, Backstage Talk, PDC. Muito bom trabalhar com o YouTube. É... Na descrição vai estar tudo aí. Tanto do Malive, do Mochak, as paradas do Backstage. Vai ter coisa do Bernax também. E, mano, vão pensando em perguntas aí, que quem logo seguiu menos... o Malive no Insta, ele manda o próximo álbum do Djonga que vai sair. Ele é isso aí. É. Manda tudo, até os beats e a capela. Backpedzinho também, o que vocês quiserem. Então, mano, vai pensando em perguntas. Vocês já estão ligados que os caras já trabalhou com vários caras pica. Vocês sabem que nós está aqui, ó. Meia-noite já, mas tá todo Nicolas Cagezinho. Né? E é isso. Logo menos a gente vai abrir pra perguntas, então já vão pensando, em perguntas, fechou? Tá Nicolas Cagezinho. Bora. Bebida. Álcool. Vômito. Gorfo. Festa. Diversão. Alegria. Só track boa. Não pode? Ah! Mano. Mano, ele falou mó gostoso. É. Só track boa. Mano, ele ia me fuder, porque eu falei, o que eu falo agora? Experience. Ah, vintage, o... sei lá. É, porra. Forget. Tá aqui, ó. Mais uma agora, vou estrear aí. Forget. Bebaço. Forget, fi. Forget. Mano, de verdade, filho, o que não CS, falta aqui é isso aí, velho. Tem umas caixas aí. Nossa senhora. Tinha um seu. Oh. Eu falei pra você, né, que o Pontifex tava aí tirando fotos, que demorou. Aí tinha alguém que tava aí com eles que. Boa, salve o Pontifex. Ele tá pra colar aí, mano. A gente ele tá vai pra colar. Fala pra ele, vou falar. Teve pra uma ele, vez cara. Que nós fomos no rolê do Pontifex, lembra? Pô, Pontifex é mesmo vários VIPs. Tudo da hora, mano. Tudo decoradão. Ah, assim, a peça ó. Dele? Porra, foi muito da hora. Tava nas que ele fez. Foi, é, foi de Halloween chave, essa que você tá falando? É, nossa, foi muito da hora. Ah, até que nós não se conhecia ainda. Só que você ficou bêbado. Não, fiquei... não, calma aí, então explica. Tava ele ficou bêbado. Caralho, lá dentro do lugar, mano. Ele ficou bêbado. Chegou uma hora que ele pegou e falou assim, né? Teve uma hora que ele chegou pra mim e falou assim, ó. Eu tava de frente ali, vendo ele tocar. Tava ele tocando back-to-back com o Ralph Cab. E teve uma hora que ele pegou, olhou pra mim e falou assim. Ah, Mochak, tá dando pra mim não. Toca aí. Saiu, vazou assim, ó. Foda-se, largou. É lá embaixo, né? É, eu fui lá. Nossa, no way, no way. Mas foi alegria, valeu pelo convite aí. Aí você sumiu uma hora, no sinal aparecia mais. Aí daqui a pouco a gente procurando, cadê o Malive, cadê o Malive, cadê o Malive? Daqui a pouco vem o Malive correndo, assim, ó, pula em cima do Ralph Cab, joga ele na grama, assim, ó, nossa, rolando na mano, grama. Mano, você tem que fazer um quadro aqui, histórias do after. É, velho. Porra, você é... Nossa, pô, mas vocês estão aqui pra isso. Na real, que uma das prendas vai ser, tipo assim, daqui pra frente. É, se o artista não quiser beber, o convidado, ele vai poder escolher ou a bebida ou contar uma história fodida. Aí pode ser algo, tipo assim... Alguma coisa, algum segredo dele, se ele quiser. Ou Lisa. Pode ser uma história de muito pesada, entendeu? Aí vai ser isso. Nossa. Mas se quiser contar. Então, mano, aí. Uma vez eu matei um cara. Que isso, mano. Então, não precisa se incriminar também. Mano, é um brother meu que ele gosta bastante de entorpecente e tal. Não, tem, não tá ligado a música eletrônica, mas tava comigo nessa festa. Tá ligado ao sertanejo. É, um outro. Vamos sujar o nome do sertanejo. Outro segmento, outro segmento. O cara trocou um pacote de bala. Por um carro. Eu sei quem é a seletora. Caralho. Mas porque ele queria muito... Ou ele pegou... Deu não, ele deu o carro. Não, ele trocou... A bala. Ele deu a bala e pegou, ganhou um carro. Eu não sei se eu conto essas... É, aqui, fala perdão. Não fala quem que é, só conta a história. Não, é, não eu tava com ele, beleza. A gente entrou num carro, a gente queria ir embora, mano. A gente, calma aí. Antes de entrar no carro, tem a história do cara trocar pela bala.
Ele tava comigo com o saquinho, a gente queria ir embora pro lugar. E a balada lá no, era no sul. E aí tinha um cara no after com a gente, tinha um cara, tipo, muito nóia, mano. Um cara, só que ele era o único que tinha carro. E aí esse brother falou, mano, quer saber, eu vou dar essas coisas pra ele se ele dá o carro pra gente ir embora, que a gente não aguentava mais ficar no after. Era meio-dia, a gente já tava varado de uma outra festa da quinta-feira e era sábado. Caralho. Eu falei, mano, não vou aguentar mais. E eu não tinha, era só Red Bull, velho, base de Red Bull, não tinha usado nada. E aí o cara trocou pelo carro pra nós ir embora, mano. Mas não, mas devolveu depois. É. Ah, o cara achou lá na... Porque o lugar que a gente tava era perto da balada e ele conhecia o contratante. Tipo, e a gente também não ia roubar o carro dele. Eu tinha acabado de trocar na festa. É, eu tava dando o carro. É que parecia que o cara tinha dado o carro dele. Eu entendi, dele, é. Ele comprou um carro com bala. Mas trocamos. O cara ficou lá, voltou lá depois de 2 dias. O carro dele tava lá no... Na rua, lá parado no lugar que eles ficaram. Caralho. Forget. O cara perdeu o carro. O cara confiou. Caralho. O cara confiou. E vocês não conheciam esse cara? Pega lá o carro, então. Conheceu na hora. Conheceu, mano, Dias. Mano. Você é doido. Isso aí, mano. Tem que confiar mesmo. Eu acredito em pessoas assim. Ah, eu acho que tem que dar. Eu lembro o nome dele. Mano, pra caramba. Eu encontrei. Ele manda mensagem direto. Aí, trombo ele. Você cria um vínculo. Manda um Lucas. É ele. Lucas o nome dele. Lucas. Não vou falar o sobrenome, que é Forget. É verdade. A cara do Caio. Ah, não, você é Lucas também? Não, não. É porque você falou. Não vou falar o nome do cara. Aí você falou o nome, ele já tá falando assim. Caralho. É, doideira, mano. Não, vou falar o sobrenome. Sobrenome. Ai, caralho. Forget. Vamos puxar o top 5? Vamos. Top 5 artistas. Ó, você explica aí ou o que a gente vai explicando? Pode explicar. Eu vou explicar, ó. Explica aí. Seguinte, a gente separou 5 artistas aqui da cena. Vocês vão ter que ranquear do melhor dos que estão aqui pra vocês ao pior. Puta, mas a gente não acredita em rankings. Não, eu sei, mas não, é a parte do jogo. Aí, meu amigo. Cara, eu só vou pedir uma desculpa, porque, mano, eu não sabia que você curtia... Um rap pra caralho, assim, senão ia ter botado uns raps. É. Pô, isso é uma boa. Não é que eu curto, eu trampo com também. Com é. Eu também curto. Os caras são versáteis. Porra, bom, muito foda isso daí, velho. Ô, Bernardo, eu sei. Fala pra galera aí quem é cada um. Essa é a intenção, botar os caras contra. É, cada um faz um, tá ligado? É. Vai lá, Mote. Não, não, fala quem é cada um pro público. Ah, tá. Não, mas pra galera. Quem mano, é o primeiro esse aqui lá? É o Vitor Lou. Ah, tá. Esse aqui é o Alok, Illusionize, Kavishi. E não, Vintage. Cush. Fala de tá. Só conheço... Cush. Esse escrotão, velho. Só conheço o Alok... Cara brincava, o para, Cush. Mano. Para, velho. Só conheço o Alok, o Vintage e o Cush. Esses outros dois, eu não tô ligado, não. Tá, mano, são os caras que estão começando a aparecer na cena, velho. Esse tá bigode loiro aí dele é engraçado, né, mano? Autêntico, parece um shark, né? Não, achei chave. Ele parece meio dele. Colombiano. Ele gosta de tomar Absolute, mano. É, velho. Absolute? Ele gosta de vodka, falaram. Porra, forget. Toma vodka no café da manhã. Vai. É que você entendeu isso ou não? O quê? É porque ele levanta muito, quem começa, toma muito whisky, Jack. Aí tem vídeo dele tomando café da manhã com Jack. Ó, mano. Vamos começar, então. Puta, que difícil. Não, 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 não. Relaxa, relaxa. Vai. Eu tô em casa. Pode escolher o último, o pior DJ do mundo, assim, você fala. Vocês me falaram que eu tenho que fazer o top 5 desses caras aí. Mas é do mundo. Não, beleza. É. Beleza. Eu vou ranquear baseado no meu critério. Sim. Do jeito que você quiser. O pior cara do mundo pra você. Pedrinho, mano, tá com o número 1 na mão. Quer dizer alguma coisa. Ó. Não tinha pensado nisso. Mas eu acho que se ele quiser dizer isso aí, ele tá sendo prepotente. Então ele vai em quinto. Ô, louco, você vai entender o meu critério. O Cush, mano, tá com a cara quinto. De que, tipo assim, mano, comeu um almoço e não desceu da hora, mano. Tá com a caganeira, não né? Tá maneiro, velho. Ele é malandro tá pra caralho. Aí, tipo assim, ó, eu vou deixar ele em quarto, velho, só pra ele já saber a posição dele, pra ele já poder ir embora, pra ele dar um cagão logo, mano. O Vitor tá estranhando o Low, ele tá com cara de... aí ele já tá sendo desumilde, mano. Então ele vai ficar, mano, em primeiro ele não vai ficar. Caralho, ele vai ficar cara em terceiro é lugar demais. Aí. O Low, mano, ele tá olhando pro Pedrinho com um tom de, mano, esse cara é brabo, velho. Então eu vou trazer ele de quinto, vou botar o Pedrinho em primeiro de novo, porque o Low admirou o cara. E o Low tá na humildade, mano, na cara dele de humilde. Como é que eu tô confundindo então, tudo? Mano, você colocou... Pera aí, o Pedrinho primeiro. Ele tá em primeiro. Ah, porque tá. eu julguei ele de desumilde, de começo. Só que daí, na moral, agora eu conhecendo o Low ali, ó, sabendo que o Low não ia admirar um cara desumilde. Tá olhando com um tom de, mano, pô, esse cara é brabo. Então ele se pá o primeiro mesmo. Aí o Vintage tá com cara de cuzão pro Low, tá estranhando o Low. Então ele não tá em primeiro, já vou botar ele em terceiro já, mano. O Alok é muito bonito, vai ficar em segundo depois do Pedrinho, porque ele é muito bonito, mano.
Entendi. É isso. Aí é isso. O Low, velho, vai ficar... Que confusão, mano. O cara fez uma O Kush ficou em último, depois o Vintage, depois o Low, depois o Alok, depois o Pedrinho. Não, o Kush ficou em quarto. Mas o Low ficou em quinto. Ah, o Low só que o Low foi o mais humildade, então eu vou inverter ele com o Pedrinho. E é isso aí mesmo. Ou ele hackeou a parada, porque a gente quer causar, só que ele tá causando. Ele foi o filho da mãe, é isso. Bem demais. Pô. Resumindo, pra ele o Low é o pior DJ do mundo, mano. É. O cara lança na gravadora do pior DJ do mundo. E você não pode copiar a historinha dele nem fazer uma historinha. Nem entendo, nem, eu acho que eu nem tenho QI pra fazer isso. Nossa. Eu vou fazendo aqui. Eu acho que nem ele entendeu direito o que ele fez. Tudo bem, burlou, não, mas não tá, mesmo. Tá fácil. Só tá mal. Mas eu gostei da sua brisa dos sinais. Agora entendi o que entendeu? Tem a ver com a mímica também. É tudo meio interligado, tá ligado? Ah, eu sou visual pra caralho, velho. Eu deixo as corzinhas do projeto bonitinho. Para, velho, para. Você foi escroto você falar pra mim. Eu deixo bonitinho as cores do projeto. Não, é porque eu sou daltônico, eu não vou entender. Pra ele tá tudo verde. Foi escroto. Ai, caralho, cadê o canal da bateria? Ai. É, mas eu dar uns stem coloridinho pra ele. Falar assim, ô Bernax, mano, o baixo tá vermelho. É, mas eu nunca coloro. É, eu vou pela ordem de relevância no mercado mesmo, com relação a... Não é o meu gosto, é o que os números mostram, o que a... O que eu vejo também. Kush em quinto, Pedrinho em... Não, Kush em quinto, Vitor em quarto, o Pedrinho em terceiro, Lucas em segundo e o Alok em primeiro. É isso, sim. Numerologicamente falando... Accurate. Ou seja, o Alok, ele é um dos melhores até no... Pro eu gosto dos do cara, se o cara é racional igual eu. Não tem conversa mole. É virginiano, é né, cabelo? Fala aí. É isso aí, não tem conversa, é papo e já era. Forget. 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 É isso. Boa. Teu cabelo. Fala a verdade, mano. Esse pack, velho. O Pedrinho, o Kush e o Alok, eles estão falando assim, ó. Vocês viram o que, que o Vintage fez? Tipo assim, ó. Caralho, esse, Low, cara, tá esse cara tá caguetando eu mesmo. E o Low tá tipo assim, ó. Tá caralho, mano, o cara tá caguetando o Vintage, tá ligado? Esses fãs parece... Tá ligado? Tá os três olhando pra nossa cara e falando tá assim, falando... ó. Esse cara ramelou. Caralho, o Ilusionais tá caguetando nós, mano. É, mano. Eu, o Peter Low tá falando, mentira, cara, que ele caguetou. Na moral, essa foto aqui é de 2000. Nós conhecendo o Low, dá pra imaginar certinho o Low falando assim. Caralho, tá caguetando o cara mesmo. Tá novinho, velho, não é possível. Mano, vocês já viram o Zeca Pagodinho quando era jovem? Quem? O Zeca Pagodinho quando era jovem? Não, eu só consigo imaginar. Ele é igualzinho o Kush, mano. É mesmo? Você pegar uma foto do Zeca Pagodinho, vou pegar aqui pra você ver. Porra, Zeca então Pagodinho, a gente sabe jovem. Como é que vai ficar o Kush? Vai virar o Zeca Pagodinho, mano. Porra, é... cerveja, oclinhos... Então o Kush é o Zeca Pagodinho? Da música eletrônica. Sabe aquelas mano, no universo que, tipo, paralelo. No tempo, assim, ó, que é tipo, sim. O Enzo Ferrari é o Mesut Ozil. Sim, muito louco, Kush, é muito bravo. É tipo isso, mano. Mano, o Zeca Kush, Pagodinho é o Kush, mano. Caralho, o Kush... É o Zeca Pagodinho de um bagulho paralelo, assim. É, mano. Pode crer. Era o mais novo, o Zeca Pagodinho? Zeca Pagodinho mais novo é igualzinho o Kush, mano. Cadê? Tô pegando a foto aqui pra vocês verem, mano. Meu 4G só que tá meio embaçado. Depois você passa mas aí pra... Pior que lembra um pouco, deixa mesmo. Eu ver, deixa eu ver. Mostra pra câmera. É um Kush. Pera aí. Tá meio estragado esse Kush aí, né? Pra central, mostra pra central. Não, acho que mostrar daí não adianta. Ah, é que ele deu zoom no, na mini foto. Oh, vamos aproveitar e puxar já quem é o artista? E aí não, vamos pra não, pergunta? Não, é só a pergunta. É, não é? Caiu, é. É, não caiu. Ah, então beleza. Como assim que vamos pras perguntas? É, faz aí o cabelo, aquela sua introdução. Momento? É, ele fica sempre ó, com essa cara envergonhada. Por que, que você cara, não cria uma vinheta tá sua bem, assim? Ele tem. Momento do cabelo. Mano, a gente tem isso assim, essa pira de fazer, mas ainda não... Momento do cabelo. Não, ele tem um... É um não, momento é melhor, momento. Mas é chama... com aquela voz. Não, que voz, pô. Faz mano, com a sua vocês voz. Estão fazendo mó terrorismo e aí é uma bosta. Pô, cria clima, velho. Problema. Faz aí, todo mundo então, gosta. Então, na próxima, quando você souber, você já tem que puxar do nada. Você não pode ficar deixando a gente falar antes. Você já puxa. Tá bom. Então vai. Então vai, a gente vai estar conversando, você quer puxar do nada? A gente não, finge. Não, eu vou falar agora. Então vai. Momento Maguila! Mano, estilo aqui do Murilo Couto. Mano. Dedo, olha o dedo do Brasil! Nada a ver mesmo. Eu vou explicar de uma maneira rápida. O Maguila, que foi um grande lutador, quando ele saía da luta, ele mandava um salve pra 500 pessoas e a entrevista dele durava muito tempo.
Então agora é tipo um momento salve pra galera do chat. Tá. Momento Maguila. Então a galera vai mandar salve, pô, vai responder. O cabelo é um cara inteligente. Ref, um cara hein, o cabelo. Você é ref. Já temos perguntas aqui. Boa. Soft Soares. Tá sempre aí. Tá sempre aí, mano. Mandar um salve pra ela. Obrigado, Soft uma pergunta pro Bernax. Que cor ele enxerga o azul? Azul. Quem que perguntou? A Soft Soares. Mas como é que a gente vai saber se você tá mentindo? Ah, velho, a gente já teve... O que que é o azul pra você? Mano, azul é... O azul é uma construção filosófica. Exato. Peraí, acho que tem uma... Seu azul pode não ser o meu azul. É, o camaleão mexe os olhos independentemente. Você consegue imaginar como é que é ver a realidade para o camaleão? Não. Certamente é não da mesma maneira que você enxerga a realidade. A sua versão de enxergar a realidade é mais real que a do camaleão? Não. É, a realidade existe independente da sua visão dela. O seu azul não é o mesmo azul do Bernax. Caraca. Nunca poderíamos dizer o contrário disso. Então, mano, ele respondeu por mim, velho. Tamo junto, obrigado, hein. Que resposta, velho. Cada shot, mano, é uma brisa a mais. Gostei, cê... mano. Gostei, mano, desse mano. Me incomoda que no computador do Bernax é tudo pequenininho, velho. Não dá pra ler as paradas. Dá zoom ali em cima. É porque ele é daltônico. Compra o computador, então, cabelo. Não, pode... Tá te aloprar. Não, mas pode aloprar. Os caras só fazem... Mano, eu tenho um amigo meu que é amigo há 15 anos, me zoou até hoje com isso. Nossa. O cara, quando às vezes quer chegar numa mina pra gerar assunto, ele me zoa pra mina pra gerar um assunto. Tá ligado? Nossa, ô, meu amigo é daltônico, dá um beijo aí. Tá ligado? Mas, ah, cara. Se der certo, valeu a pena. Se der errado, pô, mancada. E aí, cabeleira? Calma, Hairboy. É que, mano, tem muito salve. O... Vai mandando um salve, agora se quiser mandar salve pra... Bom, salve pra todo mundo, forget. Mano, o pai tá vendo, o Malik Mustache. O pai tá aí no chat, a gente mandou um salve pro meu pai. O Malik Mustache, a gente falou de vocês, ei, pai, hein, mano. É nóis, te amo. Malik Mustache, mano, salve. Ele falou, gostei dos bigodes, irmãos. Porra. Alegria. É nóis, salve. É nóis. Salve. Semana que vem vocês estão aí, hein, mano. Caio Sangioli. É esse cara aqui, ó. Ah. Não, aparece aqui, pô. Fala pra ele que ninguém escutou. Fala o microfone. Beijo. Ele falou o... Au! Eu tenho o bigode mais bonito desse podcast e não tenham dúvidas. Competição, mano, de bigode. Vai. Cabelo não tá muito preparado pra ficar lendo pergunta ainda. Não, porque... Não sabe, ele tá travando. Pergunta. Eu tô pegando, mano, de... Tá juntando consoante com vocal, tá ligado? Não. Teve um cara, o Lucas Pinheiro, ele falou, cabelo, queria fazer uma pergunta. Passa. A galera tá pedindo pra fazer pergunta. Tinha que ter um podcast. Esse Lucas Pinheiro não é namorado da Mari? Mano, não, tem uma brisa agora. Low content. Mano, parece uma conta de uma empresa, tá ligado? Malívio, o que você acha da Revolução Industrial? Porra, extremamente... importante pra cena como um todo. Pra cena. Acho que o tecno evoluiu muito com a Revolução Industrial. Até porque o tecno explorou exatamente os timbres da indústria. Tem até o tecno industrial. Entendeu? Né? Então acho que foi extremamente importante, ainda mais pra esse gênero aí e tal. Queria muito ter tocado na Revolução Industrial. Tem umas perguntas no cabelo, pelo Luiz de Madonna. Vai. Não, tem um salve. O Alan deu um salve aqui na gente. O salve, Alan. Salve, vai você mandando um salve. Vai você mandando um salve, a gente fala um salve. Vai. Quer que fale mais salve ou faço pergunta? Não, se pergunta. Tiver pergunta, dá pergunta, né? Mano, tem pergunta Vinícius Miguel. Qual a pira do 2035, Malívio? Foi o ano que eu nasci. Hã? Se você somar o primeiro número com o último subtraído do meio, você vai ver que significa nada. Mano, o cara tá xarope, velho. Oh, Santo Mel. Esse é o Santo Mel. Mano do céu, o que foi isso? Mas, uma curiosidade pra vocês. O Malívio, ele é a sátira da realidade, mano. Por isso que eu adoro ele. Já falaram pra vocês também que se você somar os... É o mês... Você fez esse... Esqueci. Ah, é. Porra, eu esqueci agora. O dia que você nasceu... Porra. Ah, eu não somar liguei. O dia que você nasceu com o mês que você nasceu com o ano... o resultado vai ser o melhor ano da sua vida. E esse é 2021 aí, pra você. O meu é 2021. TikTok falou. Obviamente. Não, mentira. Eu fiz um TikTok. Ah, você mas foi eu vi o algum... cara que fez o TikTok? Eu fui o chato. Ele é o cara do conhecimento de TikTok? Ele é. Não, ele é o cara do porque de fundo tava de minha música. Ah, entendi. Entendi. Aí é um pouco mais justo. Forget, né? Que é outras técnicas de marketing. Sabe, né? You know, bro. Última pergunta. Mais?
pro Malive. Pedro Lemos. Salve, Pedroca. Pedrão é ref. Pedro é ref. Qual o próximo lançamento? Porra, o próximo lançamento é agora, meia-noite. Esqueci até de postar. É com Visage. É no álbum dele. Inclusive, o álbum do Visage aí, quem tá vendo. Visage. Essa câmera aqui, Forget. Ah, estourou já. Visage é ref. Visage é ref, ref. É, álbum dele, Nocturnal, né? A última música que a gente fecha o álbum, a melhor música que você vai ouvir hoje. Então, ouve aí. Tá, e Forget, Explode. Boa. É isso. E depois tem meu EP na Elevation. Também na label do Pedrinho. Que tem aquela houseira sinistra. Houseira sinistra, timeless, né? É atemporal. Agora é minha pergunta. Sabe por que é minha pergunta? Eu tô aqui com essa câmera na cara, porque é como se eu fosse um internauta. Tô representando um internauta. Ah, nice. É um bagulho metalinguístico, tá ligado? A gente falou sobre isso ontem. E aí... E eu tenho que, mano, eu pergunto umas coisas de... Internauta. Que eu quero saber mesmo, tá ligado? Sim. Então, quero perguntar pra você, senhor Mochak. Qual é a sua próxima produção que vai estourar aí? Que vai estourar, eu não sei, né, velho? Não, eu tô... Tipo... Não, eu... Não, vamos pensar pra frente. Essa pergunta eu queria responder também. Um bagulho mó da hora, tá ligado? Dar uma bajulada. Lógico. Eu bato e, ó, pé, ele, mano. Tá sério nesse é porque tempo, ele confia. Ele confia em você. Ele bebe aguinha olhando pra você. Se eu boto fé de que vai dar um respaldo legal, talvez seja Morning Sex, o edit que eu fiz, mano, pro Ralph Castelli. Tonzeira foda. Nossa, absurda. Tem dado um respaldo legal. Ele curtiu bastante, vem me pedindo nas DMs. O Meca tá tocando ela, o Malivão tá tocando ela, o Rato tocou ela também esses dias. Eu acho que tá uma track bem maneira, velho. A galera tá gostando bastante. Mas tem outras que são bem mais legal que vai sair, mas eu acho que a galera não vai gostar tanto das que são mais legais. Eu gosto muito da Draw Me. Eu gosto da Draw Me. A Draw Me é maneira, velho. Com a Wina, com a gente, velho. Tipo, lá na BA. É mesmo? Ela na facu. Da hora, eu acho mó sonzeira essa música. Mano. Valeu, velho. Eu gosto muito desse EP, velho. Esse EP saiu na Elevation, não foi? E não sei se você já sacou, se você ouvia ele, tipo, na ordem certa, no Spotify ele foi ao contrário, foi errado. Foi tipo assim, as duas músicas do meio tá na ordem certa, mas as duas primeiras estão invertidas. Puta, no SoundCloud ele tá na ordem certa. A ordem certa é Tentacion, Drown Me, Bliss e Here. Aí se você ouvir ele, tipo, uma depois da outra na ordem certa, o final de uma é o começo da outra. É, acho muito aí, louco tipo, isso. Aí faz um mix contínuo, assim, tá ligado? Tem uma galera que gosta de fazer isso, aí, né? Eu acho muito legal também. É a minha pira máxima, muito assim, foda. De fazer álbum, essas coisas, é fazer isso aí. Também. Aí esse EP, ele é inteiro linear. É da hora. Foda. Muito foda. E aí, cabeleira? Fechou? Ah, fechou. Fechamos, então. Fechou, é isso. Então, muito obrigado, deixa rapaziada. Então, mano. Último boa. Dia, é verdade. Oh. Saúde, saúde. Valeu demais por vocês terem colado. Muito obrigado pelo convite aí, mano. Por terem topado. E é bizarro, né, mano? Como, tipo, a gente tá aqui sempre, né, todo episódio, mas... O convidado que meio que vai levando a conversa. Sim, conversa é muito diferente com as pessoas. E, mano, a gente trocou uma ideia muito foda, velho. Tipo, pra caralho mesmo. Mas da hora que vocês têm a iniciativa de fazer, ainda mais de todo, que eu sei que é foda fazer tudo isso aqui funcionar, vocês não arregarem, né? Tipo, não deixar de fazer. Sim. Pô, valeu, mano. Isso, valeu, faz mano. A cena funcionar, faz isso que... É isso, a gente tá aí pra ajudar todo mundo, se ajudar e, com certeza. Mano, e acredita sempre nesse bagulho de fazer, tipo... Pensando no, na parada por trás, acima de tudo, todo o bagulho, tá ligado? Tipo, que nem vocês falaram, mano, pô, tamo nessa parada, nessa ideia de trazer uma galera, tipo, de nichos diferentes pra trocar uma ideia, porque isso pode ser benéfico pra essas duas cenas diferentes e tal. Pode agregar pontos aqui, agregar pontos ali. Se vocês fizerem sempre nesse consciente de, tipo, fazer o bagulho porque vocês estão curtindo e pra gerar uns frutos legal, com certeza isso vai render mais resultado pra vocês do que vocês, tipo, mano, às vezes moldarem... Com base em algumas coisas que estão rolando, tipo, se vocês continuarem com o bagulho na alma trua, assim, velho, vai dar boa certeza, vai crescer. Pô, muito. Valeu, é isso, obrigado. Da hora. Valeu, mano. Que bom, valeu, que isso. Valeu, que isso. No máximo, não conheci os três, demais. Mano, queria fazer um pedido ao vivo pro Mali. Nice hair, mano. Nice hair, fala comigo. Mano, é o seguinte. Forget. Nós estamos nessa parada aí de agenda, meio complicada de colocar duas pessoas. Tentar, tipo, ver duas pessoas juntas, né? Uhum. É porque às vezes uma pode, outra não pode. E a gente já tem... Além disso, a gente já tem uma agenda fechada com uns produtores musicais. A maioria da eletrônica, a gente quer trazer
Outro de fora? De outro a gente quem? Quer trazer uns caras do rap, do trap. Vambora, aí. Vambora, vamos falar. Ajuda aí. Nós aí, com mano. Com certeza. E, mano, também, antes da gente terminar só, por exemplo, isso que você falou, eu nunca fui, eu pessoalmente nunca fui um cara de, tipo, pôr uma pessoa num pedestal, assim, e não é também colocando, não é rebaixando a pessoa, mas nunca fui de, tipo, caralho, tal, não. Isso é mas, ótimo, mano, velho. Por exemplo, você, os dois, na real, eu já conheço há um tempo, e, tipo, poder trocar ideia com vocês, foi e, mano, foda. Eu trato vocês como brother, a gente virou brother. Porra, eu respeito muito mais se você tratar assim como qualquer outra maneira. É, sem dúvida nenhuma. Tá ligado? Sem dúvida nenhuma. Eu acredito muito nisso. Me fica estranho trocar uma ideia com um cara que, tipo... Tá querendo babar um ovo. Ou que tá querendo babar um ovo. Se o cara me ver como mais ou como menos, eu vou achar esquisito dos dois jeitos, tá ligado? Se o cara chegar na de boa, assim, ó, pra trocar uma ideia, lembra. Isso é uma parada muito boa pra nós, mano. Pra nós, pessoalmente, pra quem assistir, enfim, que vai agregar muita coisa, mano. Então, valeu demais. Obrigadão. Alegria, rapaziada que ficou até o final, muito obrigado também, rapaziada que interagiu aí no chat. Muito obrigado a todo mundo que ainda tá ao vivo. Quem assistiu esse episódio depois, muito obrigado também. Não esquece de deixar o like, se inscrever no canal, é importante. Se inscreva no canal de cortes, acompanha geral aí. Quem você quiser acompanhar, vai estar aí na descrição pra você curtir o trampo dos caras, pra vocês descobrirem mais sobre os caras. E nos próximos lançamentos também, vocês vão estar por dentro de tudo que vai acontecer. E amanhã tamo ao vivo, hein, mano? De novo, mesmo horário, 9 horas. Amanhã tem mais. Quem que vem aqui amanhã, já pode dar spoiler? Ou... Pode, a gente postou a agenda. É a Carola. É a Lari Rai e a Carola, não sei se vocês conhecem. Conheço. São duas minas também que tô pro... E é da hora também, mano. Sim. Trazer a galera. A gente, semana passada, trouxe duas minas também, as minas do ETA. E é legal, mano. A gente viu, teve gente que mandou mensagem e tal, falando, pô, muito foda vocês também abrirem espaço pra mulher e tal. E pra nós dois, na real, tanto faz ser homem, mulher, o que seja, pra gente é muito. O importante é o papo, velho. Eu acredito muito que todo mundo sempre pode agregar, tá ligado? Uma conversa, independente do que ela faça e tal, sempre. Vai ter uma visão, uma parada. Mano, uma das conversas mais chave que eu tive na minha vida foi uma vez que eu tava, tipo, voltando de um... Tinha colado tomar uma perto do Mackenzie ali na... Na Borba. Não era na Borba, Maria era na Maria Antônia. Tinha colado lá pra tomar uma Bebi muito Little Hair. Não, Hair sabe Little que não. Hair foi foda. Little Hair ficou da hora. Little Hair cabelinho, esse cabelinho, salve é cabelinho. Demais, velho. Aí, mano, colei lá e na volta, tipo, era meio perto de onde eu morava na Santa Cecília essa época, no Campos Elíseos ali, mano, e daí dava pra descer a pé, às vezes eu descia a pé, tipo, pra ouvir um som no fone e descia a pé, loucão mesmo, bebaço, tá ligado? E daí, numa dessas voltas, assim, ó, mano, um cara pediu pra eu pagar um café pra ele numa padoca, assim, velho, eu falei, não, de boa, vamos lá, tal, não sei o quê, e daí comecei a trocar ideia com o cara era, tipo, advogado, mano, aí, tipo, a mina dele deu um golpe nele, vazou com os filhos dele... E daí ele perdeu o trampo dele, começou a morar na rua, mano. Puta história muito foda do cara, assim, ó, mano. Bizarro, velho. Aconteceu isso comigo. Troquei também, uma ideia muito monstra com o maluco, velho. Tipo, foi um dos papos mais da hora que eu tive na minha vida. É um cara, mano. É um cara que às vezes passa desapercebido, mano. Todo mundo tem uma ideia muito sinistra pra trocar. Qualquer pessoa, mano. Todo mundo tem um corre, né, mano? Um cara na rua pra vir aqui trocar ideia no podcast e falar, mano. Tem. De uma pá de coisa, o cara vai ter várias ideias pra trocar. Não, vocês vão perceber que, mano, foi mais de 3 horas de episódio. Vocês vão sair daqui, vocês vão provavelmente estar em casa. Eu passo e vou falar, caralho, mano, tem tanta história que eu nem... Sim, eu tinha, mano, uma parada que eu queria falar. Mano, isso sempre acontece, mano. Caralho. Fica, deixa aí pra vocês voltarem aqui logo menos. Voltar. É isso. Tamo junto. Parte 2 de aulas com os cria. É isso. É os guri. Falou, rapaziada. Muito obrigado, rapaziada. Valeu, produção. É nóis. Obrigado, Cardoso, Caião. Cabelo, Little Hair, alegria. Bebelo também, pô. Bebelo, muito obrigado. Cardozão Forget, estourado também. Fiquem com Deus, rapaziada. Fiquem com Deus, é nóis. Valeu. Falou.